Fala galera! Esse é o Chala Podcast aí, tranquilidade e beleza, irmão? Seguinte, mano. A resenha de hoje promete demais, cara. Já chega na live dando a voadora no peito do like, beleza? Quanto mais likes a gente tiver, para mais gente aparece a nossa resenha. Mandou o um comentário, você já sabe o esquema, né? Eu tento ler ao longo do, da resenha, mas é muito comentário. Então, assim, mandou o chat. eu leio aqui. A partir dos 10 reais, você manda uma pergunta pro nosso convidado de hoje, campeão carioca, o David Braz, tá aqui. Então é o seguinte: mandou o chat de 10 reais pra cima, eu mando a pergunta para ele. Abaixo de 10 reais, a gente manda um salve pra você, beleza? Manda o superchat agora. Agora, para você já perguntar primeiro aí o que você quer saber do nosso convidado, belezinha? Seguinte, ó, segue o Charla Podcast também lá nas redes sociais, irmão. Instagram, TikTok, Twitter, beleza? Arroba Charla Podcast no Insta, arroba Charla Podcast no TikTok, arroba Charla Podcast lá no Twitter, tá? Seguinte, eu sou o Bruno Cantarelli, pode me seguir também lá no Instagram, arroba Cantarelli Bruno. É nóis, tem lá no meu Instagram a narração do gol do título do Fusão aí, a narração do gol do Cano. Tamo junto, galera. Beto Júnior tá na área aí, Betão. Tranquilidade, irmão, beleza? Muito tranquilo. <laughs> Do Cantarelli, muito tranquilo mesmo. Que Charles é essa, Pô, oh, essa promete, hein? A gente aqui já fora do ar falando com o nosso David aqui, campeoníssimo, com medalha e tudo. É. Que beleza, hein? É. Que isso, hein? <laughs> Pô, e muita resenha, né, cara? Com certeza. Resenha! O cara já jogou em grande. vestiu grandes camisas, né? É. futebol brasileiro e agora vive um momento muito bacana quando a gente falava aqui fora do ar. É tudo combinou para vir aqui no Thiago na hora certa, Sim. né? Campeão, titular, voando. Então, você que tá acompanhando o Thiago aqui, ó, prepara porque essa resenha aqui promete, irmão. Antes de apresentar o David, já que nosso papo Sim. vai ser muito especial, tenho que anunciar nossas novas parcerias, mano. Boa, porque chegamos agora com o pé na porta, que cara. Isso, irmão. Primeiro Tamo junto com a NWB, mano, Pô. maior produtora de conteúdo de esporte da internet. Então tamo junto com a NWB. Um abraço para toda a galera da NWB. Vem muita coisa aí pela a frente. Confiança e maneiro irmão. demais isso aí. Um abraço para toda a galera lá desimpedidos, para todos aí. os canais aí da NWB, show de bola. E tem outra parada também, irmão. Com a NWB chega uma nova parceria também com a maior loja esportiva da, da América Latina, isso irmão. Isso aí. Tamo junto com a Centauro, que cara. Que é isso, irmão. Sensacional. Então, ó, é. É seguinte. Pode comprar já a sua camisa do Flusão. tem a lojinha Charla. Lojas Charla com mais de 300 peças, pô, por então você pode irmão, compra a sua chuteira, né, enfim, uniforme. Você, uniforme, pô, parada para treinar, você que vai pra Exatamente. academia e tal, vai Tênis. correr, irmão. Essa é a Centauro, né, cara? Cupom. E aí tem uma moral para quem assiste o Charla que é o seguinte, ó, cupom Charla10. Qualquer vai. produto que você adquirir na nossa lojinha você coloca lá o cupom Chala 10 na Centauro, que você ganha 10% de desconto. E... Em qualquer produto, por exemplo, camisa do Fusão, vai comprar na Centauro, pá, é isso aí. É, produtos vendidos e entregues pela Centauro. Colocou o cupom XALA 10, tem que ser vendidos e entregues pela Centauro, você ganha 10% de desconto. Qualquer produto na Centauro, irmão, compra o tênis. A chuteira, camisa do Flusão, camisa de qualquer time do Brasil lá. Exatamente. Tem Mais de 300 artigos lá na nossa lojinha, beleza? Tudo que você quiser e você ainda comprando os artigos na lojinha do Thiago, ajuda o canal também. É isso né? aí, Vai, irmão. Isso. Show de bola. Chega junto, hein? Tamo cara. junto com a NWB e com a Centauro a partir de hoje, beleza? Aqui com a gente pra resenha, dá um like na live, lembrando, like na live, se inscreva no canal, ative o sininho pra você receber as notificações, irmão. Foguete não tem ré, tá ligado, né? Mandou o superchat, eu paro tudo e leio, de 10 reais pra cima você manda a pergunta pro Xerifão. Irmão, zagueiro daqueles zagueiros que são craques, o cara que antevê a jogada... Cara que, pô, foi revelado no Palmeiras como uma grande promessa da zaga. Eu lembro muito bem quando sobe o David pro profissional do Palmeiras. E uma carreira extensa, né, cara? Respeito e carinho dos torcedores do Santos, torcedores do Grêmio, torcedores do Flamengo, campeão brasileiro. E agora, campeão carioca no fim de semana, pelo Fluminense. Sou fã do futebol desse cara e o que ele fez na final. Meu Não. parceiro. Botou aqui, ó. No bolso. Tem uma galera no bolso dele tem, aí. Tem, tem. Palmas pro Fera, David Bras com a gente aqui no Chava <laughs> Podcast. Tamo Oi. Hoje, antes do David falar, vamos, vamos especial hoje no início, vamos lá. 3, 2, 1! E aí, vira bagunça, meu bacana! Vira bagunça! David, uma honra pra gente pô, receber ligado. você aqui, por irmão. Pô, tamo junto. Vou eu cumprimentar aqui vocês. Boa! Obrigado tamo demais junto, aí por essa oportunidade. Um programa que eu já venho acompanhando aí há meses aí. Vários parceiros que eu tive oportunidade de jogar tiver aqui e contaram algumas histórias aí, que eu, algumas eu participei. <risos> <risos> Muita resenha. Muita né? resenha. É. E, pô, pra mim tá sendo uma honra estar participando aí desse programa. Parabéns aí por esse sucesso. Já quero já dar os parabéns pra vocês oh, por, essa por essa passagem, por todas as novidades que vocês de, contaram aí, Mano. que vocês oh, merecem. Inaugurando obrigado. hoje contigo aqui, oh, ó. Loja do Charla na aqui. Centauro. Cola lá. Link oh, na descrição aqui. Uma ótima informação pra mim, cara. É, pô, 10% de desconto, irmão. 10. Que fica até o final do ano aí, que tem o Natal, né, que eu chego pra dar os presentes pra família, pô. <laughs> que fica até lá no Natal, essa parceria aí. Pra é. poder já enche essa aqui, colinha lá, é. Maluco, Eu quero mandar. agradecer pelo presente que você deu pra gente. Aí, tá aí a hora tá de aí. você, ó. Aí, ó. Museu Thiago que... tá crescendo, hein? É, a camisa do David, a galera tá vendo ali na imagem, madura, show de bola. Assim, sim, Miguelzinho disse que vai vestir Bonita, né, aí, mano? aquele. É, Bonita pra é, caramba. É. É. E isso Graças aqui também Deus. é bonito, hein? Opa, olha é, lá. Aí. Graças a Deus aí. A medalha de campeão, Deixa ó. Estão é. tantos é. aqui. Graças a Deus aqui, campeão. Pô, muito feliz, muito feliz mesmo com esse momento, com essa camisa, rapaziada, porque. É, não é fácil né não é fácil né tem tudo é. um contexto assim para conquistar um título como esse num, é, tem quatro times grandes né que tem totais condições de, de conquistar a gente sabe que o nosso rival de ontem vem num momento muito muito forte nos últimos anos né uma grande equipe e, e bem entrosada, né e a gente ter superado aí conquistado esse título uma equipe nova os jogadores novos que chegaram então a gente está muito feliz por essa conquista e agora esse gosto aí é um gostinho de, de quero mais, né é. já sentimos um gostinho aí esse ano Agora ficou aquele gosto de queremos mais, né? Temos novos desafios aí na temporada, já na quarta-feira. Isso aí. Né? Comemoramos bastante, mas já na quarta-feira temos novos desafios. É, é, tem sorte. gente que agora tá falando assim, é, eu acho que essa vitória no Carioca... Eu quero saber de você, como é que tava o clima por conta da eliminação na Libertadores? É. Que peso tem esse título agora pro, pro Fluminense ter uma temporada positiva, né? Porque o ano não acaba em... É. Em março, abril, né, cara? Tá, Porque, tá começando, né? gente. Tá, tá começando, começando a temporada é. e, e que peso tem esse título para vocês assim seguirem? Cara, eu vou, eu vou, é impressionante, né? A gente fez o quê? 17 jogos, 18 jogos até agora? Sim. E já vivemos dois lados da moeda é. nesses 17 jogos. Né? Poucos jogos. No, e que foi o título, né? O gosto de, de ser campeão e de ser eliminado numa competição obcecada. Sim, Pelo clube, é. por nós jogadores. Eu tô louco pra conquistar esse título, que eu não tenho ainda na minha carreira. Que é a Libertadores. E da forma, é, que é a Libertadores. E é, da e forma, forma que né? foi que a gente foi eliminado. Sim. Eu falei aqui antes pra vocês aqui <laughs> que eu fiquei uma semana sem dormir, direito. Cara, o seu gol, né? Pô, eu fiquei maluco com aquela, com essa eliminação. Foi difícil pra caramba, né? Não quero tirar o mérito do Botafogo que fez uma grande semifinal contra a gente, né? Que é. venceu a gente na semifinal. Mas confesso que foi difícil para mim, assim, por mais hum. que não podia, né? A gente hum. tem que saber lidar com as derrotas também. Mas da forma que foi, o que eu passei dentro da partida, eu já tinha falado antes. Contra Olímpia, né? Contra o Olímpia, que eu passei naquela eliminação. Então, assim, é, dentro do contexto todo que aconteceu dentro da partida, como eu falei pra você, a gente não, fizera, não fizemos um bom jogo, É. mas também teve situações ali que também. É, é, nos prejudicou, né? Que foi o meu gol no início sim, da partida, que poderia mudar a história. E algumas coisas que eu vi que o árbitro tava, tava muito diferente. Uhum. É, fui até, eu contei isso, que tomei um chute dele na canela no favor. final da partida. Que doideira isso, é, né, fui, mano? Falei isso. Como é que isso aconteceu, assim? Foi no final do jogo, quando eu ia pros pênaltis, né? Ele conseguiu os 2x0 e ia pros pênaltis. Aí eu vi ele cumprimentando o um jogador do Olímpia, né? E todo sorridente. Normal, é acho. Não sei se o jogador tava animado, né? Conseguiu reverter uma vantagem que a gente tinha. E aí eu fui lá falar com ele falando sobre o erro dele. Sobre o erro dele, que eu fiquei desapontado com o erro dele. E fiz esse comentário. Ele não gostou e ele começou a falar um monte de palavrões pra cima de mim, né? É... No começo eu não tava entendendo que era em espanhol e tudo, mas depois eu consegui perceber que era um palavrão, e aí de repente ele foi, deu um bico na minha canela assim, o mesmo bico que o Everton Ribeiro deu no, no Fred ontem, Fred. Na minha pisola, <laughs> ele deu no, em mim assim e pisou no meu pé. Caraca. Eu só não fiz nada porque tinha as cobranças de pênalti. Hum. É porque é ação reação. Eu, Sim. eu É uma situação que eu tenho que melhorar bastante, né, quando, quando acontece alguma coisa assim, dentro de uma partida, já aconteceram em outras partidas, quando eu fui provocado e tal, eu, eu me posicionei, mas eu só não fiz alguma coisa porque tinha cobrança de pênalti e meus companheiros chegaram ali, estavam ali próximo Segura, calma, né? seguraram ali e eu não fiz nada. E aí fomos para cobrança de pênalti e felizmente não conseguimos é, classificar. Mas enfim, foi, um, foi uma semana assim, difícil para mim particularmente, para o clube também, para torcedor com certeza. Mas a gente tinha que se levantar, né? Sim. É porque tinha aquela parada de você de madrugada, eu fico pensando assim, eu acho muito Trocar ideia com vocês, assim, porque a gente começa a entrar no. pra gente de fora, né? É. é entender é. o que passa na, na cabeça de vocês, Exatamente. assim. Porque poderia ter sido o gol da classificação. Esse é, é o verdade, gol, né? não é por isso que você não dormiu, assim, é. né? Exatamente. Eu fico pensando... Eu fiquei pensando, né? É, que tudo poderia ser diferente, a gente poderia estar jogando essa quarta-feira um jogo da Libertadores, né? E por conta de um erro, né? E eu fiquei mais impressionado, gente, que. Não, não tem câmera de frente. Em todos os jogos, até o Campeonato Carioca, tem câmera para tudo que é lado. VAR, né? Hoje, já tô, só mostrava aquela de trás. 15 anos um, jogando. Hoje é câmera para tudo que é lado. Sim. Não dá para fazer é. nada que as câmeras pegam. É, a gente é, faz sim. dentro do campo. Logo aquela jogada só tem uma câmera de trás, cara. Trás. Que, não, que não mostra exatamente onde ela pegou. Ela pega totalmente no meu peito. Uhum. E tem gente que ainda falou, teve alguns. É, comentarista que ainda falou ó tem uma suspeita de, de pegou no braço ali, por isso que eu, que eu faço uma reação que parece no braço, mas não pega no claramente braço, não pega, mesmo muito por trás raro, dá pra né? ver, porque ela, é. ela tá assim ó, isso. É. Direção, então tá ela aqui. pega aqui e tal tudo, e, e, ele demor, e ele demorou pra apitar foi muito, foi muito estranho assim, sabe eu não quero dizer que teve alguma coisa... e outro absurdo é não ter VAR na Comebol, só nas oitavas é, na não teve o VAR, verdade é uma era confederação lá, milionária só botar o VAR nas oitavas é, principalmente, também, principalmente é. porque é um jogo que, que pô, assim, vale muito. Impacta pô. demais é. né, financeiramente pro clube Sim. e tal. Sim. Pô, tem que ter VAR, né? É. Eu te pago um é milhão e blau por passar e, de fase e não botar o VAR. é que na agora. primeira fase também não tem, né? Não, na fase é, duas só, duas só não nas tem, oitavas, né? a partir das então, oitavas. Então só nas oitavas. É, acho que uma competição como essa tem que ter o VAR e. Porque tá sujeito a erros. Sim, Se eu falo, tá, nós todos estamos sujeitos a erros. Eu sempre falo isso pros hábitos. Quando vocês me verem ali reclamando, eu tô ali procurando. É ser justo na situação uhum. e pros dois lados também. É. Porque tá sujeito a erros. E ali foi um erro. Porque eu sou cobrado quando eu erro. Sim. Sou muito cobrado. É. Então, por que eles não podem ser cobrados quando eles erram? Uhum. Então a gente é cobrado, e é, um, é uma profissão. E é. os brasileiros têm que pressão. tomar cuidado com essa parada, porque a é arbitragem sul-americana, né? A galera muito, que fala muito espanhol. é diferente, é, é muito diferente. Por incrível que, que pareça, porque é um brasileiro que comanda. Né? <laughs> a arbitragem da, da Comeboy é um brasileiro. É. Só que a gente não vê. Mas não nada é favorecendo. Família... Assim, de é. uma coisa sistemática. É. E ver muitos erros, né? que é. o Cantarelli falou da língua. Você vê os boleiros sempre falam esse negócio. Pô, o cara chega aqui... É, uma, é diferente o trato com o time que fala castelhano e com a gente. É diferente. Você vê é, ali é o riso, é resenha. Diferente. Então, assim... Isso Eu é, vi ali, é, então, é diferente. É diferente, sim. né? É. E Mas... além de vocês perderem a classificação, que dá aquele baque total, teve aquela chegada meio traumática, né? Pô, é. Felipe Melo cercado, o Abel... Porra, Sim, do tamanho né? que o Abel tem a idade que o cara tem, teve que ir ali pô, explicar o quê, né? Mas o cara foi lá e explicar e os caras Sim. totalmente assim, eu separo ele não é torcida. Que ele é uma outra parte que se aproveita desse momento para agredir, para fazer é, algazar, e ali é. foi algo muito pesado, né? Eu acho assim, que é. como é que foi aquilo lidar além de tudo a eliminação, é né? Tem que lidar com aquilo chegando no Rio. Não, muito difícil, é muito ruim, né? muito ruim passar por aquilo e e eu falei para vocês aqui que eu sou um cara que é, gosto muito do torcedor gosto do torcedor quando apoia uhum. o clube né e, e o torcedor do Fluminense antes de, de, da partida ela foi é, é, recepcionada gente Sim. na nossa viagem né ser, apoiando a ida. apoiar apoiando a nossa ida né e foi muito bonito aquilo eu fiquei bastante feliz nós ficamos bastante felizes e queríamos muito é, trazer essa classificação voltar a Libertadores e depois quando aconteceu aquilo ali a gente ficou bastante chateado é. já estava chateado com a eliminação enfim é uma coisa muito triste poderia ter acontecido coisas piores né e, mas graças a Deus ali eu quero dar os parabéns para a segurança do do Fluminense porque é, não tinha nenhum policial ali tinha é. alguns policiais da, desculpa tinha alguns policiais do aeroporto mas muito pouco é. E aí, quem tomou conta de tudo, né? Que controlou tudo, foi o segurança do, do uhum. Fluminense. Eu já agradeci eles pessoalmente, mas aproveitando aqui o programa. É. Agradeci. <laughs> Fala o nome da galera lá que você Carlos, é, Eu falo mais com o Carlos, é né? Esse, que eu tô sempre aí. em contato com ele. Até falei pra ele que. O no nome do Carlos aí é homenagem é, no nome geral. O do Carlos aí, é Que eu agradeci bastante, porque poderia ter acontecido coisas é. piores, é. né? Por com certeza. Com certeza. Né? Então, é. o, o presidente ainda foi agredido, mas tinha outros. Os jogadores ali, pais de família, que, que é muito triste a família ver o Sim, parente é. seu sendo agredido, mas é. graças a Deus não teve nada pior. É, Sobre mas isso, pior. É, eu queria falar dessa. Agora falando a parte boa, né? É, a recuperação do Abel, né, cara? Ontem a gente viu no segundo tempo, tem um lance eu acho emblemático: o Fluminense troca passes e bota o Flamengo na roda e aí quando acontece a eliminação é, o Abel já vem sofrendo com isso fez um bom trabalho internacional quase bateu o campeão brasileiro no Inter e ele volta para o Fluminense assim e começa a haver uma situação de que ah, não, o Abel tá ultrapassado, o Abel não serve mais caiu na Libertadores, pô, óbvio não sabe montar o time, retranqueiro, etc e você vê ontem o Fluminense jogando um futebol que não era de retranca um futebol agressivo, jogo um de troca de passos, queria que você falasse sobre o Abel, assim, nesse nesse período, assim Cara, o Gabriel rapaziada, ele já, a carreira dele já fala por si por si, por próprio, si, né? Né? Porque. é um do mundo, né? Cara, ele tem, um, tem uma história no futebol como jogador e agora como treinador. Então, assim, ele chegou com uma história, já contando a história que ele tem no clube. É, e eu já escutei muito pelos meus amigos que, tra que trabalharam com ele, que ele era uma pessoa fantástica de trabalho no dia a dia. E tem sido assim, cara. E, claro, existiu sim uma, uma dúvida por conta do novo sistema né, que ele hum. está implantando na equipe, que todo mundo está vendo, que a gente começa com três zagueiros, três zagueiros, às vezes com três zagueiros, às vezes ele coloca o Felipe Melo ali mas mais pra às vezes ele libera o, o, o Felipe por meio. Sim. Isso. E no começo a gente teve a dificuldade, até por conta do pouco tempo de trabalho que a gente teve. Uh -huh. A gente veio de férias e tivemos 12 dias para recuperar nossas férias voltar à parte física e também trabalhar esse esquema novo que o Fluminense já está um que, uns quatro anos voltou a atuar na linha de quatro yes. quatro no meio do campo e antes de todo campo. mundo com jogo decisivo já é de cara na Libertadores exatamente é. então assim foi uma mudança de esquema é, jogadores novos chegando uhum. e a gente tinha pouco tempo para trabalhar ele foi em alguns treinos que a gente teve mostrou e isso vai vai melhorando aos poucos jogando treinando uhum. E foi jogo a jogo. Acho que a gente foi melhorando jogo a jogo no Campeonato Carioca terminando por melhor defesa. Né? Sim. Então, assim, a gente foi mostrando aos poucos e, e ele como pessoa, como treinador, sabe muita coisa. É. Muita coisa. Isso tem que ser dito, né? Ele mostrou pra gente um trabalho que ele fez no Lugano, na Suíça. Ele mostrou um trabalho que ele fez lá. Ele é um time desconhecido lá. É. Até mesmo na, na, na Suíça, no lá, no, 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 não tem muitos títulos, né? É. E ele colocou esse time nas no, primeiros colocações da, da competição. Não lembro agora se foi terceiro uhum. ou quarto, depois de muito tempo. Então ele mostrou essa forma que essa equipe jogava e ele pediu pra gente acreditar nessa forma de que. Que ia dar certo. Que ia dar certo. Esses três zagueiros, tudo interessado. Esses três agueiro, com como, ele, como ele queria que ele jogasse, eu Sim. não vou dar todas as armas aqui. E tem adversário que vai acompanhando aí. <laughs> Mas, vai te cobrar uma porra, é, né? Ó, tá entregou, tá por lá. É, Mas isso eu vou contar: que ele mostrou o trabalho dele lá na Suíça. Eu achei muito interessante, eu gostei muito de ter visto, o que eu hum. aprendi bastante vendo esse, esse trabalho dele. Né? Isso, eu sou um cara que gosto muito de estatística, de números, de. Sim. De posicionamento, essas coisas, uhum. sou um cara que compartilho muito, converso muito sobre isso com uhum. os analistas de desempenho do clube, com os amigos que gostam que se interessam por isso. Enfim, e aí eu gostei muito de ter visto esse trabalho e estou acreditando muito nesse trabalho. Estou acreditando uhum. muito e, e abracei a ideia. É, Quando vocês tô... ouvem assim, que o Abel não sabe nada de futebol, como é que bate para você? A sabe que, que gosto de se discute, mano. Tem gente que não gosta de, de você. É. E tem muita gente que gosta de você, Sim, né? É. Entendeu? mas é, é assim. O Abel é querido por, por muita gente, mas tem gente que é o pé atrás dele. Então, eu também, pô. A gente contou aqui, né? Eu cheguei aí no, no Fluminense com desconfiança Sim. e, graças uhum. a Deus, aos poucos fui conquistando, né? É. Então, assim. Gosto de não se discute. Acho que ele com muita personalidade ele tem muita personalidade é. confia muito no, naquilo que ele conhece então eu não procuro nem dar bola para quem quando falo hum. sobre não só dele mas também de qualquer outro profissional que não tá, tá nem dentro do processo né exatamente tá fora, principalmente né? quem não tá dentro do processo é. É eu queria saber de você ainda no Abel como é que foi a atuação do Abel nessa virada chegou aqui chegou da eliminação as feridas né lógico aquela coisa tem uma semifinal pela frente, né? E você mesmo falou, você tava com a cabeça já meio. Você confessa que na semifinal, olha, tava, tava foda de segurar. Mas a atuação do Abel de segurar vocês e de conduzir o time pra essa virada, e aí, na final, sei o que foi. Então, eu lembro que depois da, da eliminação, assim, eu fui pro treino, assim, tava bem chateado e tudo. E o Fred, eu fui conversar com o Fred sobre toda a situação, assim, nós todos chateados. E o Fred falou uma coisa assim, irmão. Só vamos conseguir tirar isso entrando lá dentro do campo no treinamento. No treinamento ali, a gente vai já pô, fazer as coisas que a gente faz e procurar melhorar aquilo que a gente tem que melhorar. E vamos fazer isso como tipo pô, difícil, difícil. Como se tivesse acontecido nada. Uhum. Porque a gente ama o que a gente faz. Né? A gente tá fazendo uma coisa que a gente ama. Uhum. E quando não dá certo. A gente fica muito chateado, a única coisa que a gente tem que fazer é procurar melhorar aquilo lá. Que a gente que não deu certo. Uhum. Então, isso, quando ele falou isso pra mim, eu falei assim: é mesmo, é, mesmo, é a única forma. Pode vir em palavras. Eu, minha esposa falou comigo, nós oramos e tal, tudo, mas é difícil. Nós somos seres humanos, nós somos carinhos, nós somos, é. temos um sentimento e tudo. Foi difícil, assim, né? Então, assim. É, é, é. Então a gente tem que voltar a viver aquilo que a gente gosta de fazer e naturalmente ali nos treinamentos no dia a dia a gente foi fazendo as coisas e aí no jogo do Botafogo o Abel veio falar com a gente na preleção e falou falou assim ó é, foi difícil para mim esses dias mas o que vocês fizeram no treinamento aí se levantando faz, tentando melhorar fazendo as coisas para tentar melhorar ele fez um treinamento lá é, de posse de bola e a gente fez muito bem o trabalho assim é... Prestando bem atenção naquilo que ele estava pedindo, fazendo muito bem feito aquilo que ele estava pedindo. E aí ele foi e falou assim: pô, vocês me levantaram, porque vocês fizeram todo o trabalho que eu pedi, fizeram uhum. muito bem feito, com intensidade, com, com. Se dedicando se mesmo. Se dedicando pra dar a volta por cima, uhum. porque é só ali pra gente é. resolver. Isso. Não adianta vir aqui falar, não adianta a imprensa vir querer falar, pô, tem que melhorar, tem que melhorar, uhum. o torcedor ir bater na gente lá no aeroporto, que não, vou, não é assim que a gente vai melhorar, a gente vai melhorar, gente vai melhorar trabalhando. É. foi acima aí o Abel aí o Abel ele ia falar com a gente mas ele já viu que a nossa postura foi essa porque nós temos jogadores dentro do elenco experientes uhum. né e que conquistaram e uma das coisas que foi falado lá na, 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 na derrota por mais difícil que era difícil de falar ali né na derrota é difícil uhum. de falar não Sim, tem né? palavras não acha palavras se né? olham, né mas mas o Felipe Melo o William Bigode que foram campeões pelo Palmeiras, né da Libertadores, bicampeão Isso. da Libertadores, um título que a gente queria, eles foram falar assim, que é, para conquistar o que eles já conquistaram, eles perderam muito. Uhum. E foi assim na minha vida também. Uhum. Eu também tenho muitas perdas de, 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 de campeonato, enfim. Então, para eu ter conquistado o que eu conquistei, para eu ter conquistado esse título ontem, eu já tinha perdido um. Um carioca pro Botafogo quando eu atuava no, no Flamengo uhum. em 2010. Uhum. O cavalo uhum. do Lula veio. Uhum. Então hoje eu tô conquistando com o Fluminense. Uhum. Então, assim, eu já perdi muito pra, pra também conquistar muito. Uhum. Então é a vida, é a vida. Isso então, aí. assim, o que a gente tinha que fazer? Se levantar pra tentar conquistar o que vem pela frente. Conquistamos o carioca e agora a gente tem mais oportunidade pra conquistar outros títulos, entendeu? É, bem... Então foi falado isso aí no, no, logo depois. E aí o Abel foi e falou isso na preleição quando o Botafogo, no primeiro jogo. Uhum. E falou assim: ó, vocês são demais, tô junto com vocês e, e vamos pra frente, porque o nosso projeto não era só Libertadores. Nosso projeto é, é todas na competições. Né? A gente vai entrar na, na final, o que, que você acha que o Flu vai brigar esse ano, assim? Pra ser campeão de, de algum título Os oh, é... importantes, assim, é isso? O Fluminense, o Fluminense foi muito feliz nas contratações, tá? Muito feliz mesmo. É sempre bom contar com jogadores que foram recentemente campeões é, uhum. de competições é, grandes, né? Vamos falando aí do Felipe Melo e o William e o Natan também. Uhum. Natan. Por mais é. que ele não tá tendo é uma sequência, jogador, é. mas é um jogador é. experiente ali, que tem passagem na Europa é, e está nos ajudando. Muito, né? sim Ele tá sendo profissional pra caramba, tá trabalhando, se dedicando e tá esperando a oportunidade para dar sequência. Pô, legal é. falar isso também. Muito, é. muito. Muita gente tá achando que. Tá ali, não, tá ali trabalhando. Hoje eu tava vendo o treino dele hoje lá, depois de tantas comemorações, ele tava lá dando gás. É mesmo, é? Muito, muito, tem é. muita qualidade. É e, bom jogador. E a, e, a gente, e a gente torce pra que dê certo, porque é um cara é. muito gente boa, tranquilo, e ajudou muito ali de fora pra, passando. Algum... Eu lembro muito bem, na hora que a gente fez o gol lá, ele me passou uma informação muito interessante assim, do jogo, assim. Eu fui lá comemorar com o banco, assim, e ele passou uma informação pra esse povo. Se bacana, liga aí. O é. cara tá sem sequência e tá ali ajudando, então. Já não é, muito, é difícil, tá? É aham, difícil. Aham. São poucos, assim. São poucos. O cara pode desistir, né? É, Pô, o cara fica ali, só olhando é. então, e tal. Não, ele não. Pode falar qualquer coisa, mas disso, o profissionalismo dele não, não, não fala, não. Então, assim... Então, a Abel tá conseguindo conduzir muito bem tudo isso e... E, graças a Deus, tá... É. Trouxe, conseguimos essa conquista. Vamos, vamos entrar na final? E a pra gente entrar na final, eu acho que é uma das grandes qualidades do Abel vou falar uma parada que foi pra mim, eu não sei se tu concorda irmão, que o Ganso jogou ontem pra mim, eu acho que foi a melhor partida dele 10, 11 anos, assim negócio, cara, é inacreditável assim, o que ele jogou, é. tô certo ou tô errado assim o nível de atuação você jogou com ele no Santos lá atrás pra mim, voltou a ser aquele, aquele cara, impressionante cara é que, sim, a gente acaba reparando mais por pela grandeza da partida, né? Por ser uma final, né? Pela rivalidade que tem o Fla-Flu. Então, a gente tá dando um destaque. Mas eu, na minha opinião, é, respeito a, sua, a opinião uhum, de todos, uhum. o Ganso é um jogador diferenciado, que muitos jogadores não, não têm a mesma qualidade, a visão que ele tem dentro da partida. É. Pode até ser um, um jogo ou outro que ele vai estar tá apagado, é, aí eu não vejo assim culpa dele. Muitas das vezes o adversário marcou muito bem, ou a equipe não tá muito bem. Uhum. Hoje eu vejo assim que o Ganso, para ele fazer essa partida que ele fez ontem, é, tem que ter também os jogadores ao lado que possa dar tais condições para ele pra dar galera, tranquilidade pra correr pra ele. mais mais para pra para para o o ganso pouco metros né? exatamente exatamente é aquela coisa, eu fui campeão com o Flamengo, é, com o Petkovic é. e Adriano, que eles não, não, não eram de marcação, é. E a gente enquadrava, o, a nossa equipe se encaixava para que eles decidissem lá, lá na frente. É, e foi hum. o que aconteceu. O William, o Ayrton. É, né? é, isso aí. E é. os caras decidiam lá na frente, Sim. os caras tinham perna para decidir lá na frente. É uhum. Sei que o tempo hoje mudou, né? a, a forma de jogo mudou, muita intensidade, Sim. todo mundo tá falando de intensidade, uhum. que ataca e, e defende o mesmo Loco, tempo, gente. as linhas têm que estar tá próximo e tal, tudo. Mas eu ainda acredito muito nesse futebol que, de, de encaixe da equipe, de deixar um jogador pra, pra desequilibrar na frente. Eu acredito sim, muito. Sim. É, é. Eu vejo o Atlético fazendo isso com o Hulk. Uhum. Eu vejo o Palmeiras fazendo isso com o Dudu e com o Rony. Cria uhum. então, assim, um ambiente pro cara decidir, é. né? É. Então, assim, é, o Ganso fez isso em outros jogos, mas pro... Ontem, por ser uma, uma final e contra o Flamengo, acho que teve mais pô, destaque. É. Entendeu? Eu tô no bolso jogo. É, aí, aí eu, eu pergunto para vocês, para vocês lá, assim, se, pô, vocês treinam todo dia com cara e tal. E o ganso, pra muitos lá no início, né? Pô, esse vai ser o cara. Neymar não, ele vai ser o cara que vai, enfim, levar o Brasil é. a, a um, Pô, se tivesse um câmera igual que tem no, no jogo, nos treinos. Vocês iam ver um monte de show que ele dá lá no treino. Lá. É gênio, né? Eu não vou de primeira, nunca. Nunca vou de primeira nele. É, isso é. Poxa, eu penso Mas fica tá falando cinco sozinho, né? Eu de, é. de primeira nele, senão eu vou, eu vou tomar um drible, vou é. tomar uma caneta, é. vou tomar um chapéu, alguma coisa. Aí é, vocês é se olham assim, porra, esse cara é. Eu, eu brinco com todos os treinadores que. Bom, que quando eu ser treinador, o Ganso vai ser titular. É. Mas isso é. é 50 anos. É. Porque eu gosto do, do futebol do Ganso e. Eu suspeito, é né? um amigo, é um cara que eu conheci lá há 10 anos atrás é. e vi ele brilhar no Santos e agora tô tendo a oportunidade de jogar com ele. O, o, até em cima, continuando até um pouco o Ganso e no Abel, né? Porque é, o, o Ganso está um tempinho no flu. E os outros treinadores, a gente pode falar porque a gente acompanhou o trabalho. É, não tinha o mesmo carinho, o mesmo olhar que o Abel teve nesse, né? nesse período agora com o Ganso. Tanto no esquema tático, da formação que o time. Quando escalava o ganso, escalava o ganso numa função tradicional ali, às vezes, até de segundo homem. O Roger tentou botar o, o ganso, e a gente sabe. É, se você for pegar lá atrás. O Bausa, do São Paulo, quando conseguiu que o Ganso fizesse um dec decidisse, o São Paulo foi até a semifinal, o Ganso é. jogava quase de atacante, é. para poder decidir. E o Abel chegou no início, vocês receberam o Natan, faltava um armador no Fluminense, tanto que o Natan chegou. E aos poucos ele foi colocando o Ganso nos jogos aqui do Estadual, né? Que ele fazia um time alternativo, e um time de toque de bola, e o Ganso aparecendo, ganhando confiança, até ser titular absoluto. É, chegou titular nas duas finais. E, e como é que foi? Você pescou? Tinha alguma coisa especial do Abel com o ganso? Conversas? Vem cá, explicando alguma coisa. Tinha esses você momentos no um treino? Você falando isso, eu lembrei agora que no ano passado o ganso ia ter, ia ter uma retomada com o Roger Machado. Ele chegou a voltar a ser titular com o Roger, é. Roger Machado foi no jogo do Barcelona, o segundo uhum, jogo, ele sim. iniciou o jogo de titular. É que ele ele quase acabou, faz o gol de bicicleta, e acaba se machucando, machucando né? Aquilo ali meio que travou a sequência do, do, do Ganso. Do, é verdade. O Ganso novamente. Eu, uhum. acredito, eu acredito muito, se ele não tivesse machucado, eu acho que ele ia voltar já a ter tá a sequência dele já no ano passado com o Roger Machado. Sim. Que o Roger viu nos treinamentos que o que o Ganso poderia ter essa oportunidade, uhum. ter uma sequência e a gente já tava começando a se encaixar no num esquema interessante e o Ganso estava fazendo uma boa partida naquele jogo. Tava fazendo é. uma grande partida naquele jogo. E, enfim, acabou acontecendo de ele machucar o braço e é. ficar fora do resto da do temporada. Resto, né? Quando é. ele recuperou, já tava já no final. Então, aí, acabou não, não dando certo. E aí, esse ano, o Abel é, viu nos treinamentos... Que ele estava se dedicando. Uhum. É, claro que procurou dar é, oportunidade para o Natan que vinha chegando, pros outros jogadores, que, enfim. E aos poucos o Ganso foi mostrando no, no dia a dia, no treinamento, uhum. né? E nas oportunidades que teve na Taça Guanabara, que tinha totais condições de, de atuar. E para é. quem gosta de futebol, que, meu, é. siga jogando é. foi um assim presente. porque então, Ontem foi um espetáculo, viu, Cara? Um deles. Eu gosto muito é. de futebol e, e se puder. Ele... mais respeitando, claro, é. a decisão do, do professor Abel, né? É. Ele que decide, e como eu falo, cada um tem sua cabeça e a Pode. gente tem que respeitar. É. Eu, eu, e... eu, eu, ah, não, só rapidinho, eu lembrei muito do. O Abel fez isso com o Felipe, cara, né? Sim. Felipe já veterano, um grande momento. É Felipe. o Felipe maestra, né? Pô, ele é. botou o Felipe numa zona onde o um Felipe Flamengo, é, é lá na frente. Deus. Onde ele não Parece tivesse que voltar e fazer nada, e o Felipe, pô. Gastava a bola. Pô, é, bem lembrado, Carioca de 2004. Mano. Exatamente. É que legal. E ele, é. pô, o Felipe acabou com é. É. E aí, e o. Eu tô Armando Nogueira. E o, e o Abel coluna. não sabe nada. É. É. Eu, né, não, é, não dá é, pra não é. subestimar a é, experiência. Não dá, não dá, né? dá né? É. entendeu? Então. É, já fez e Eu sou dois crítico e eu já fui crítico é. do Abel, pra falar Agora, aqui. Eu não É hipócrita, né? Quero falar do jogo de ontem. E aí, porra, uma das marcas da conquista do Fluminense é o seu carrinho, né? Cara... E a gente gosta de entrar em. Campo, mano. Eu gosto de visualizar o que aconteceu, irmão. Queria que você falasse para mim o que passou na sua cabeça quando você. A bola chega no arrascaeta, assim. Cara, eu percebi, eu percebi que ele deu uma dominada e acabou esticando, né? No primeiro momento, eu procurei dividir para ele não dar esse passe de primeira pro Gabriel. E aí, quando eu percebi que ele dominou para ele mesmo, ele acabou dando um toque a mais. E aí eu usei todas as forças que eu tinha ali, mano. Porque eu tava longe, cara. Eu tava mais próximo do Gabriel do que dele. E... E, claro, se, procurando ser caut, é, cauteloso para não cometer um pênalti ali. Sim. Eu era o último homem, já tava dentro da área. Mas eu vi que ele tava um pouco longe e acreditei bastante em colocar a perna. Ele até conseguiu finalizar, né? que é, Ele Chegou. chuta e bate no meu, na minha perna e, e vai pra lateral. Então, assim, ali eu comemorei de uma forma como se fosse um gol, porque... Foi um gol, Foi uma, uma decisão, porque é uma... É, um, é pouco tempo de decisão ali de dar o carrinho. É, normalmente, muitas das vezes, a gente, quando vai na área assim com o atacante, a gente deixa de evita de dar o carrinho para Porque é perigoso, tá dentro da área. Se assim, um jogador como ele, que tem muita qualidade, pode acabar dando um, é. uma finta ali. Então, mas ali, quando você, quando eu tomei a decisão e acertei, cara, eu, é como se fosse um gol, ainda é. mais na situação do jogo ali, que a gente sabe que. É, poderia ter uma reação ali de, depois pra fazer mais um. Então, ali foi um momento assim que. Até falei, é nosso. É. Ali eu fiquei é do assim, jogo ali. É. Sabe? Você se sente assim, nossa, é, tá dando certo, é. as coisas estão é. dando certo também. Eu consegui chegar nessa bola, eu usei todas as minhas forças e deu um gás a mais pra, uhum. pra continuar defendendo bem ali junto com os meus companheiros pra conseguir o seu. É impressionante, então, galera, que. Pô, pega o vídeo aí, mano. O David do pique, vi... cara, corre demais, irmão. É, eu tava longe. E cara. faz a leitura perfeita. Você faz como se fosse. Você corre, como se fosse num arco, né? Isso, Isso. É. perfeito. É, Já vai é, rastando ali. É. Né? É. Tive... Nem, nem tanto, porque eu tinha que também tirar o passe do Gabigol. É, você vai correndo num primeiro tirar, um ano é, na diagonal. Né? Eu fiquei é, dois uhum. pra um, ficamos num dois para um ali. Então eu tenho que tirar o ângulo dele de achar o. o Gabriel, né? E... São dois momentos, né? No então, primeiro você é... trava o passe, nos... Isso. E aí é. depois, quando eu percebo que a bola tá um pouco afastada dele, eu tomo uma decisão. Ah, vou, vou nele mesmo e. E graças a Deus ali. E quando... e aí, o eu é assim, ó. o Braz. Braz. Chegou rastão, né? Quando vocês. Gol do Braz. Gol do Braz, é. É. Zagueiro quando tira esse tipo de lance. É gol, pô. É gol. É. Quando. Vem a jogada, a jogadinha maravilhosa do gol de empate, né? E aí o Ganso dá aquela pifada e faz a jogada, gol do Cano. Você sentiu aí, com passar, sair a bola, os caras sentiram? Você sentiu o time do Flamengo, sentiu parar de se falar? Porque rolou um barata-voa no time, assim, o time fica se vocês analisarem bem, a gente iniciou o jogo muito bem. Sim. É, Surpreendeu até no, no primeiro, primeiro, primeiro lance um do jogo. É. Chute do cano no, de, de é. fora da área. Eu tive uma bike de fora da área, de, dentro da área. Foi. Do bate rebate. É. O Cristiano chutou, bateu, não ajeitou para mim. Eu dei de bicicleta. Eu chutei uma, fora, uma, uma de fora da área que não sei como que aquela bola não entrou, cara. É. Eu Não sei como que aquela bola faltou é. um pouquinho. Ela baixar um pouquinho mais para pra dentro. Foi o rapaziada lá que secou meu gol. Certeza, rapaziada, meu <laughs> gol tipo lá. Rapaziada lá. O cara não pode cantar gol antes do, do, da batida, não, mano. Antes da bola entrar, não. Mano. Já fica a bola tá indo pro gol e fala: gol! Aí ela é. sai. É. Ela sai, não pode, não, pô. Deixa ela, pô. É. Deixa, deixa ela ir pro gol, depois você grita gol, pô. Eu é. fico meia dúzia, pô, gritando hum. lá. Eu, gol! Aí saiu pra fora, bateu na placa lá. Não, mas. Enfim, a gente entrou muito bem na partida, então aquilo. Esse nosso início de jogo Já... trouxe confiança pra gente. Sim. É. Pô, nós estamos na partida. Aí teve uma, um momento lá que a gente fica com a bola um bom tempão. Isso aí. Que eu não vi. Eu não lembro um time ter feito com o Flamengo isso é daí. Verdade, também é muito não. Em muito tempo. Eu não é. lembro. Isso o, aí. O, o Atlético Mineiro, naquela Supercopa, que foi um jogão, aquela Supercopa lá entre o Atlético Mineiro é. e o Flamengo. Mas não fez. Não. Não chegou a fazer isso. Não, não, não. não. De bola. Foi aquela coisa de posse é. de bola, de. Da defesa ali. Sem tal. geleza, A gente não, aí, a gente pá, fez uma é. troca de passe ali. É, com marcação. Pô, marcação, e... vira, pegando, virada tal, <laughs> tó, e tal, próximo, né? É. Em, em poucos espaços assim. Então aquilo ali me deixou bastante confiante, que eu vi que o pessoal, que o é nosso time tava com confiança, que tava é. querendo jogar. E mesmo tomando gol, eu falei assim, pô, é só a gente manter o que a gente vai ver fazendo. E é. aí no gol nosso, a gente manteve e foi. É, a gente conseguiu fazer as mesmas coisa que vinha fazendo antes de, de tomar o gol uhum. e fizemos o gol é. então fomos pro vestiário falando vamos fazer o que a gente está fazendo uhum. é, a gente tem até uma, uma frase que a gente fala lá no vestiário uma hora é o André que fala outra hora é o Ganso outra hora é o Fred outra hora é o... coloca o braço é, coloca a, a bola debaixo do braço e joga né? Claro que não vai pegar a bola né? é, os entendedores é, aí, é. tá? Tomar conta do jogo, né? Tomar conta do jogo. Pega a bola, coloca de braço no braço e vai jogar. Né? E, então, teve essa frase aí no, no, no vestiário e é isso. A gente foi jogar de igual para igual, claro que respeitando o adversário que tem muita qualidade, a gente uhum. sabe muito bem que tem que marcar forte, porque se der um mole, é um time bastante, de bastante qualidade. É verdade. E ainda falando sobre o jogo, né, cara, queremos saber, óbvio, do. Da polêmica, da parada da confusão lá, da expulsão <laughs> do Fred. Como é que é a resenha com é o tática. Já é tática. É, eu, eu vi o vídeo já. Sim. Uh -huh. Porque ali na hora do momento, assim, a gente vai tentando um apatar e tal tudo e vai. Procurando. É, tu chegou não deixa disso ali. É, cheguei no, é. no deixa disso ali. Eu vi é. três jogadores do Flamengo ali, só com o Fred ali, era o Arão, era o Matheus, o Bruno. O Everton Ribeiro. O Bruno Henrique chega a segurar na, na viola do Fred, né? O Fred o faz Gomes a falta. É. O Fred faz a falta. Acho que a maioria já viu esse vídeo. O Fred Sim. faz a falta. E aí a bola é parada assim. O Fred chuta a bola pra fazer uma cera. Uhum. Chuta a bola. E aí pra fazer cera, pra perder mais tempo, né? De, de ajeitar a bola no local da falta. Ali o juiz poderia dar o um amarelo pro Fred, por ele ter feito isso. O juiz não fez. O Everton Ribeiro foi lá e deu o bico na canela do, do Fred. Na passada, ele passa aqui, né? Ação e é. reação. O Fred começa a ir pra cima do Everton Ribeiro. E, só que o Fred não agride, ele começa a empurrar com hum. o próprio peito. Fica falando <laughs> assim: com, com, Que isso? O que você tá me chutando? Por que tá me chutando? Tá me chutando? Uhum. E o Everton finge que não acontece nada. Até fiquei impressionado, porque o Everton é o cara mais gente boa que eu conheço aí. É, é um ele o cara parece, mais gente mano. boa. Eu fiquei surpreso né? até com, a, com, com o que eu vi no vídeo. Uhum. Então, assim. Aí ele começaram a se desentender e os outros foram lá e eu também, né? O Mateuzinho, o João Gomes, aí o Arão também chegou ali. E depois veio o Bruno, achando que o Fred só queria arrumar confusão. Aí o Bruno já veio empurrando, já veio empurrando, ele falando, falando bola. e tal. Aí o juiz tomou a decisão de expulsar os dois. Sim. O Fred não queria aquilo, ficou irritado, porque segunda vez que ele tá sendo expulso, sentido. <laughs> então ele, ele, tá ele mandou aquela risadinha é. de novo saindo. Que fez uma carinha assim. Pior que não, não é risada, velho. Não, velho, não é não, não, não. ele tem a cara do Coringa mesmo, velho. Pode olhar, bem ele tem a cara do Coringa mesmo. Mandou, mano. Não. não era uma provocação. Não, é, não mano, ele tem. Ah. Eu vi isso daí do Botafogo, eu vi, um, vi umas fotos lá dele. Ele, ele tem uma cara do, do Coringa mesmo. Se você olhar, bem, se é a o cara, Joker a cara do a Fusão, velho. Quando ele, tá, quando ele tá cansado, ele faz assim. <laughs> quando ele tá pô, correndo, ele tá assim. É. Pode olhar várias imagens dele. Mas tem isso, pior pô, que é. tem. Pô, é. ele é. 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 é assim mesmo, ele é. É, Não é aquela ele... estratégia, final é. de jogo entra o Fredão pra vacalhar o e, jogo. E, e Se você vê aquela, naquele momento que ele dá um sorriso ali do, do Botafogo ali, sim. foi quando ele percebe que o juiz já termina o jogo. Sim, sim. Foi. verdade, verdade. Foi quando termina que o ele jogo Ele tá no campo então ainda... Ele tá feliz porque é. conseguiu uma classificação Mas pra figurou. final. É. Não foi uma situação, ah, eu consegui segurar o. Não, é. ele tá feliz pela classificação pra final. Sim, então, assim. Sim as pessoas querem entender da forma que ela é a galera fala cara eu discordo a galera fala entende ah, não entende da forma que ela quer entendeu é, se você pegar Fred está acabando a carreira de uma forma ruim pelo contrário para torcida do Fluminense eu acho meu irmão O cara entrou no final ali dos jogos e deu um gás e vestiu a camisa e foi pra depois cima. eu vi num vídeo lá também é, que o que o Fred foi lá e falou alguma coisa pro Bruno o Bruno foi e ficou cabeça com cabeça assim, né? Ah, depois aqui, o negócio assim. estendeu ele pro Túlio, né? Anderson Silva e... <laughs> e. Coisa, né? Aí eu vi os Anderson dois. Lá, e aí eu vi que o Bruno tacou um copo, né? Tava com foi. um copo, tacou um copo. E aí. Aí o Fred Velocão não. Eu acho que Emoção em ação, né? Ele é, foi pra é. cima. E eu, graças. A... Vou falar pro Bruno, viu? Ainda bem que os caras seguraram ele. Que viu? gesto? Pô. O Fredão é. Dá um calor ali no Brunel. Sei lá, pô. Sei lá, do jeito que fica, o sangue sobe, é. é. Pô, e aí ele, ele tava sozinho, só tava com o treinador ali, o, o Paulo, né? O Paulo Souza, tava com ele ali. O dito que tava capaz dos caras juntaram o Paulo Souza, é. pô. Parece e que o negócio foi, tá quente lá. Foi não, não, não. Foi o Paulo, não. <laughs> e aí o. Aí o pessoal segurou. Mas assim, é, eu tava lá dentro do campo, eu não Sim. quis me envolver pra continuar dentro de campo, assim, né? Pra não ser prejudicado. Mas foi o que eu vi pelo, pelos vídeos, entendeu? Nem, uhum. nem rolou ainda a resenha lá no treinamento hoje à tarde, <laughs> nem rolou ainda. A gente vai <laughs> então começar não, essa resenha. Não é estratégia, é. Né? Pior que não, não cara. Não tem estratégia. A, a única Fredão estratégia entra que eu lá, percebi dele. Azul, dele a é. única estratégia que eu percebi dele que, ele tu, que não foi combinado. O Fred. Foi do Fred, foi a falta dele. Chutar, a segurar bola pra ali. segurar ali, Sim. que acontece todo mundo na é, nossa, nossa, quantas vezes eu fui buscar a bola que o cara chutou a bola lá no lateral. O lance mais surpreendente na hora da confusão é o Felipe Melo apareceu ali, tranquilão. <laughs> pô, deixa disso, a, a não arregalou um né? nem nada. O Fred, o Fred mesmo falou assim, irmão, eu tô preocupado. Mandou um áudio no grupo nosso. Falou é assim, mesmo. pô, rapaziada, eu tô preocupado. Eu acho que eu vou deixar vocês escutarem esse áudio. Boa, pô, por pô, favor! Rapaziada, eu tô preocupado. Eu tô preocupado. Aí todo mundo. O que foi? O que foi? nós tomamos um susto, É, por fora, da final, final <laughs> pô. Nós tomamos um susto, eu falei assim, foi logo depois <laughs> da final. Ah, é, o que aconteceu, eu, pô, né? Pô, mano, eu tô brigando, quem tá separando é o Felipe Melo, cara. <laughs> Acho que ele fala isso, velho. Vamos ver se ainda tem sinal O que aconteceu? O <laughs> que, que, tá acontecendo? que aconteceu, acontecendo? O que aconteceu, velho? chega? Roupa, roupa pra dentro do calção fardadinho. isso aí. O pitbull tranquilão. Segura aí. Alguma coisa não, tá errada. Alguma lá lá. coisa tá é. errada. Ele fala assim, mano, eu tô preocupado, alguma coisa tá errada. Ó. Eu tô brigando e o Felipe não é que tá separando. Vai bater na fronta. É, assim é... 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 tá o Felipe. Calma, é... cara. Não, é... não, é. Que aconteceu? Tranquilão, fez... gol. Sembrante, sereno. Muitos é... áudios. Enquanto isso, ele chega assim, ele fala, meu irmão, calma aí. Tranquilo, Felipezinho. Não arregalou o olho nem nada. Ficou assim, ó, vem yoga de tarde <laughs> Não, acho, que era, acho que era medo. Medo do, de uma simples ou cirurgia no menisco virar algo maior, né? É, não, Vai que dá uma eu... cutucada no joelho dele ali? Por eu... que você tá tão nervoso? Ele não cara. precisa disso, pra que isso? Como <laughs> que é E os caras ali babando. É. Né? Cara, isso foi, né? O multiverso, irmão. A parada virou, irmão. Sabe o que é? O Felipe ah. Melo é muito competitivo. via assim. Sim. O lance de ser campeão, né? Tava ali nas portas de levantar mais uma taça. É. Ele tava já imaginando, Vou passar na frente da galera ali, só fazendo assim, ó. Vice mais uma vez. Ele gosta, Ele, é, tá, ele, ele gosta. Ele tá, isso tranquiliza o homem. Fica, Pô. Cara, esse áudio do Dom Fredon aqui <laughs> vai ser espetáculo. Eu tô até aqui. O bra... Obviamente, né? Pô, se eu pegar um grupo meu aqui e botar áudio no ar, irmão. Ué. Porra, tá é, ruim, é da hein? Merda. <laughs> da merda. É melhor não, hein, Tem que dar uma cozinha. filtrada, né, é. guerreiro? Imagina a boleirada ali. Tem que é, segurar. É. Mas... Ah, Grupo tá, do tá clusão Isso aqui tá difícil porque tem muita... Que a resenha da... é grande, né? É, é, é. muita resenha, é. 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 mano. É. Pô, pô, isso ainda vou final, né, mano? Pô. Imagina, mano. Caraca. Pô, imagina cara. falando assim: pô, campeão, é. só. <laughs> Tenta achar aí. Enquanto isso, ó, eu vou falar, porque chegou a pizza. Pô, tô sentindo um aroma. Eu também tô sentindo, irmão. Vai achando aí, David. Seguinte, ó. Forneria Original, a melhor pizza que você pode pedir, meu parceiro. Ó, não é a nossa patrocinadora, é a nossa parceira, é né, exatamente. cara? Franquias em vários lugares do Brasil, a, em breve, agora em Orlando, na Flórida. Sim. Show de bola. Nova franquia aí da forneiria original. Pô, chegou aqui pra gente, né, Bretão? Pega aí, irmão. Calma Show de bola. Mas QR já... Code na tela. Mandou o celular no QR Code. Você já cai no delivery da Forneira Original. Peça sua pizza com o cupom, ah. qual o cupom? Charla10, meu parceiro, né? Pediu o cupom Charla10. Você colocou lá, ganha 10% de desconto em qualquer pizza que você pedir. Meus sabores de hoje aqui, meu parceiro. Ó, show de bola. Ó, oh, frango. Pra não um catupirir. David, já além de comer aqui hoje, a gente vai mandar uma pra tua casa também, guerreiro. Sensacional. <laughs> aí, amor, já tá chegando aí, ó. Isso aí, ó. Calabresa. Fica tranquilo, não come mais aqui? nada, não. Calabresa pimentou. bom, hein? Pô, lembrei... Nossa, vocês falando de pizza aqui, lembrei Escuta, do, do Everton Silva, mano. O lateral que jogou comigo lá no Flamengo, mano. É, eu lembro dele. Lembra? De é. eu... sangue, é. sangue bom. Sangue bom, sangue bom. Aí, Everton, vou contar a sua história eu, eu... aqui pros caras aqui, mano. <laughs> vou botar isso aí. Ah. Um dia ele catou e... E falou pra mulher dele. Ó, seguinte. Escolhe a sua melhor roupa. Sua melhor roupa, tá? Ela, amor, por quê? Escolhe a sua melhor roupa. Tô indo aí. Aí ela, tá bom, tá bom. Vem com Deus, tá. Aí ele foi, chegou lá na casa dela. Daí ela pô, com a melhor roupa que ela tava, mano. E ele, ele também na beca chegou lá na casa dela, pá. Nossa, tá demais tal, tudo. Bora, vamos jantar, vou te levar pro jantar no melhor lugar do... do Rio. Aí ela, ai amor, acabei de comer uma pizza inteira, amor. Fome. Imagina, cara, o cara se arrumou tudo, cara. Porra. Fez um o fraco. O né? melhor perfume que tinha. Mas, amor, acabei de pedir uma pizza com, comi tudo tô, tô, tô sem fome, imagina. Porra. Porra. Quebrou, é do cara. Velho. Ele contando pra <laughs> gente é o melhor, <laughs> velho. Aí, eu tô, porra, essa foi a melhor, mano. Sensacional. A forneria original a melhor pizza que você pode pedir. QR Code na tela e também link na descrição. Cai no delivery da forneria, coloca aí o cupom Charla 10. Você ganha 10% de desconto. Assiste a gente em vários lugares do Brasil, porra. cara, também abre a sua franquia, forneria original, né? Exato. Show de bola. Não tem na sua cidade. Abre aí a franquia. Show de bola. Tem várias cidades espalhadas pelo Brasil. É nóis. Um abraço pro Doutor Forneria e pra Dona Forneria. Galera nóis. de São dar... Paulo tem ligado direto aí pra do... é... Dona Forneria e Doutor isso Forneria. Isso aí. Pô, a cadê? Vamos abrir aqui porque o pessoal só fica falando. Pô, só ficou vendo lá a charla falando da pizza e não tem aqui em São Paulo. Pô, então é. querendo abrir. Então olha aí. É. Abre a sua franquia que é resultado é certo. É isso Melhor aí. Do que investir na bolsa. Isso aí, cara. <laughs> Achou o áudio não? Irmão, não é áudio, é. É texto, cara. É texto. Ah, é texto, cara. Aí ele faz assim, ó. Ele fala assim, amiguinhos. Ele chama a gente, assim, amiguinhos. Cara, meu dom é o melhor. Aí ele faz assim: peço desculpa. Peço desculpa. não fazer agora. Não, aí é, é o outro. Ele, acho que eu passei dos limites. Mas eu fiquei preocupado com uma coisa. Eu tô brigando e o Felipe Melo tá separando. <laughs> Pô, me pediu desculpa, passou dos limites, ele achou que passou dos limites e uhum. tal tudo. Ele pede desculpa aqui, ó. Cara, que olhar, ele Ele pede desculpa Fala. pra nós, assim, oh. porque ele é. não queria ser expulso e tal tudo. Caraca, o WhatsApp do é. Fred, mano. É, olha. O WhatsApp do Fred, tá aí, tá aí, pro... aí, Dom, os caras já têm seu número já. Fiquei preocupado, ó. É, ó. Felipe Melo separando a treta. Gente. Algo errado. É um texto, Algo errado não está certo. Algo errado não está certo. Algo errado não está certo. Parabéns, ó. Que... Palmas para Felipe Melo. <coughs> <coughs> uh, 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 uh. <coughs> <coughs> a calma, né? Pô, é um monge tricoloso, hein? Ó. Carecão, aquela barbicha, né? É só... Então agora, ele lançou a boina, né? Boina. Não, é estiloso. estiloso. Agora, parabéns, Felipe. O mensageiro da paz. <laughs> Vamos ver o despegado brasileiro aí. Só aquela giletada na linha de fundo ali. <laughs> eu vou falar muito sobre a carreira do David aqui, cara. Deixa eu ler alguns superchats que a galera mandou. Tá mandou uma... um superchat de 10 reais pra, pra cima. A gente lê a sua mensagem aqui, manda a sua pergunta pro David, faz sua observação aí. Beleza? Pra baixo de 10 reais a gente manda um salve. Combinado? É nóis. Mandando aqui, ó, o Ruagner Nascimento, é isso? Ruagne. Monstro, melhor contratação da última temporada. Mandou aqui o superchat, cara. Obrigado. Show de bola. O Matheus Martins mandou, ó. Quer chamar pra guerra? Chama os guerreiros. Uh -huh. Como é que é Zé Vaqueiro, vulgonino? <laughs> <jogando risos> <cilomando risos> na <risos> zaga. Manda <salve. risos> Rapaz, ó, vou te dizer uma parada um no jogo de ontem. O Zé Vaqueiro, cara. irmão, ele correu atrás do Bruno Henrique e ganhou ah, a corrida, hein, irmão? É vai, várias é, vezes. O pique, vezes. que isso? Não, é, o Nino, se falou. preparou, se preparou. Zagueiro se preparou, de ouro, ficou né? Ficou um irmão? tempo aí sem jogar, né? Tava é. com problema, ah, se cara. preparou. E <laughs> foi bem, foi muito bem. É, Zé Vaqueiro. <laughs> manda um abraço também aqui, ó. A Maíra, ó, essa mensagem acho que é importante. Maíra Mai mandou. Eu Maia. e Pérola aqui. Maia. Maíra. Maia. É Maia Mai, é isso? Não, é isso? Maíra Maia. Maíra Maia. Mas é Maíra Braz. Assim. De... Maíra Maia. Vamos ver. Eu e Pérola aqui assistindo o papai com muito orgulho. Tchau, oh, tchau. <laughs> minha filha. Minha filha que nasceu no dia do meu aniversário, né? É. A Presente, né? Presentão, meu. presentão. Oh, que maneiro, que maneiro. Legal. O... Mas Ih, tem cara. mais dois, tem mais dois. Os outros dois já devem estar dormindo. Então manda uma alô aí pra pra vocês. Boa noite já pra, pros outros dois que já devem estar dormindo. Já <laughs> é. com vocês aí. É. Papai é fera, galera. Show de bola. Parabéns pelo papai aí. Obrigado. Rica no Brasil mandou superchat em dólares, cara. Que isso? Show hein? de bola, hein? Sou ah. da Flu Boston e viajamos quatro horas pra Nova York pra assistir o jogo com nossos irmãos da New York Flu. Que isso, David, hein? você é oda. Mandou aqui, ó. Foda. É foda, pô. <laughs> Parece que, que está no Flu há anos. Gratidão, chama os guerreiros, mandou Legal. aqui. Muita gente mandou superchat, cara. O João também mandou superchat aqui. Um salve pra ele, em euros. Boa, João, aquele abraço. <laughs> Caramba, é, eu não vi irmão. a pergunta dele, não, mano. Dólares, euros... Daqui a pouco eu, daqui a pouco eu pego a pergunta do João aqui, mano. Tô aqui no grupo. Manda aí. Aí, Boa de Abner manhã. também mandou lá. É, em dólares também. Fala, Xerife. Parabéns e muito obrigado pelo título. Quero saber qual a expectativa para o resto da temporada. Acha que dá ainda pra buscar essa sula que a torcida tanto quer? Abraço e tamo junto. Flu! Mandou aqui. Opa, fu. <laughs> aí já virou bagunça. Como falou assim pra você... Vou emendar aqui na, no superchat dele. É... Sul-Americano é obrigação. Como é que isso com você? Torcedor, né? É. É, loucura, mas agora né, a cobrança é essa. É, é a competição Acho que a gente que tá. mostrou a nossa capacidade contra um grande é, time que é o Flamengo, é, mostrou a nossa capacidade conquistando em cima do Flamengo, né? Jogando é. bem os dois jogos. Agora a cobrança é que a gente mostre esse futebol sempre mas a gente tem que entender que nem sempre <laughs> acontece, né? A é um gente caminho tenta. longo aí, né? E meu irmão, a temporada é muito, muito, muito pesado. difícil, muito pesada. Né? A é. gente tem quarta e já tem no sábado contra o Santos brasileirão, que é outro objetivo do grupo. Então assim é muito pesado, é difícil ficar prometendo aqui, ó, vamos conquistar a sul-americana. O que vocês podem esperar é que a gente vai se dedicar ao máximo, uhum. né? Dentro de uma estratégia, de um planejamento que o clube tem. Né? O clube montou um elenco forte para isso. Né? Então a gente vai ter que ter uma estratégia ali pra superar essas dificuldades, que é muitos jogos um em cima do outro pra gente conquistar os objetivos que tem pela frente. O que, é que, que, que vocês é. acharam do grupo? Do grupo da Sul-Americana, um grupo. grupo? Difícil, é? difícil, cara. Difícil. O Júnior Barranquilla, no, vocês a gente conhecem, enfrentou. Já. Enfrentou é. no, na Libertadores no ano passado. Sim, perdeu uma quinta. Então o casa. que é <laughs> <laughs> então, que é, não tá mais? Não não, não né? não tá, não. E lá é, é tá muito tá quente, meu irmão. é. muito quente, irmão. Terra da É, Terra da É isso aí. Lá é né? muito lá é quente e. É é assim, apesar que a gente está acostumado também, aqui no Rio de Janeiro também é quente. Sim. Mas, enfim, é, acho que o Júlio Barranquilla é um time muito, muito forte. Uhum. Esse já de quarta-feira vai ser difícil. A gente sabe quando esse time vem para cá, sabe jogar, vem decisivamente, vem só no nosso erro. Então a gente tem que estar tá muito, muito uhum. bem preparado. Ainda a gente não viu ainda eles jogarem, porque eles já estão um tempo sem jogar. Uhum. sem jogar uma partida, então vai estar tá passando isso daí amanhã no treinamento. É. Vamos se preparar bastante para conseguir esse objetivo, começar é, bem. Com certeza. E sobre isso, assim, é pra torcida tem essa parada da obrigação e tal, mas é. a gente vê como é importante, né, o Fluminense ganhar uma competição internacional. Pô, Lógico. faz falta é, na história do Flu. É, pra vocês hoje tá essa obsessão assim pela Sul-Americana. Com certeza. Assim? Com certeza. Tá. Título tá. internacional. É. Isso né? internacional. Mas também queremos muito o Brasileiro e a Copa do Brasil. Não dá, né? Grande título, premiação. Sim. Premiação muito boa pro clube, que passa por uma reconstrução financeira. Reconstrução financeira. Exatamente. Então, assim, a gente sabe da importância dessas conquistas e entrar na história do clube. Entrar na história do clube. Esse é o meu desejo. Eu tô aqui, tenho mais um ano de contrato. Então, enquanto eu estiver vestindo essa camisa, eu quero entrar. Vários quadros lá na Laranjeiras, <laughs> lá com, com uma foto minha, lá conquistando o título. É porque, do mesmo, da mesma forma que vocês ganharam o estadual depois de 10 anos, né faz 10 anos do último brasileiro também, Exatamente. né? Foi 2012, né? Exatamente. Então, assim, é, era com o Abelão. É, tipo, todo o trabalho, é o Abel ali de frente, um time de defesa forte, um tipo, com o Fred. Então, não sei se o Fred é. vai, vai até o final da temporada, parece é. que não, né, David? Não sei, tem ele falou que tem mais né? alguns dias, alguns é. dias pode ser até o final do ano também. É, <laughs> alguns dias. É, é, alguns dias faltam alguns dias. É. Assim. É. Mas, assim, é, é algo que dentro de vocês ali tá firme o projeto, assim, de é, então. não abrir mão de nada, né? E ir é pra exato. cima de tudo, né? É. Exato, jogo a jogo, né? Sim. humildade e respeitando o, o momento de cada um né e eu tenho certeza que a gente é, que a comissão técnica vai procurar ser é, justo né com todo com todos né até mesmo para quem vai ter uma sequência até quem vai precisar ter uma oportunidade Sim. entendeu então assim já já fez isso no início do ano a Taça é. Guanabara quem participou a maioria das vezes foi o Lucas Claro eu quase não joguei com a Taça Guanabara é. Tinha o time da pré-libertadores. Né? Da pré-libertadores. Então, pré então, assim, eu já vi fazendo isso na, no início. Acredito que nessa, nessa, sequ, nessa sequência da temporada eu, a comissão deve fazer. Mas se não fizer, quem entrar em campo vai procurar se dedicar ao máximo aí. Com precisamos, precisamos. É. O João que mandou super superchat, eu perdi a pergunta dele aqui, mas não é... Braz, é normal ou não é? Abraço da Flu Lisboa. Mandou... É. O João. É. é a Fla-Flu, é. né? O Fla-Flu, cara, é... a gente sabe da importância, irmão. Sabe da importância e a gente... É... Não só o Fla-Flu, mas o Vasco contra o Botafogo, a gente sabe da importância é. de ser clássico. Então a gente tá muito feliz de estar tá tendo uma sequência boa aí contra Exatamente. o Flamengo, tá? porque não é fácil e difícil e, e a gente sabe como o torcedor fica quando a gente vence uhum. um, um clássico, então isso aí a gente deixa por brincadeira pro torcedor <laughs> Mas nos últimos jogos a gente tem dado é. certo sim é. contra o Flamengo E o que é, que é jogar um Fla-Flu, mano? Assim? Pô, mano, vou te falar, muito Fera, né? diferenciado jogo de jogo de lado, eu mesmo. joguei nos dois lados graças a Deus, assim eu, eu me sinto muito abençoado por Deus sabe, Bruno Pedrão, é, Betão é, eu me sinto muito abençoado, porque é um clássico assim, gigantesco do futebol brasileiro. E, pô, tive a oportunidade de jogar Palmeiras e Corinthians, Simper. Santos e Palmeiras, <laughs> Grenal, Grenal, pô, Grenal, sensacional. É, então, assim, são um clássicos que marcam e eu tô muito feliz de ter conquistado assim, um título, assim, um Fla-Flo, assim, é. Agora, perguntando ainda sobre o jogo de ontem, porque, porra, tu, o título também tem um outro nome que se chama Germán Cano, né, mano? É. Caramba. Faz o L, é. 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 Imediatamente faço o L. É, é. é. Imediatamente. Que é uma homenagem dele. Preço, filho, né? É. é. Lorenzo. Lorenzo é. Figuraça. Que, que é um cara, é, assim, para mim, mesmo no Vasco, na Série B. Falaram, meu irmão, o Cano tá no top 5 centroavante do Brasil, é eu não tenho dúvida. especialista mesmo. Top, top 3, pra mim, centroavante no Brasil. Pra, mim, pra vocês, assim, o cara é muito embaçado, né, mano? É, irmão, é. Embaçado. Eu vi ele quando ele chegou no Vasco. Eu lembro que o primeiro jogo que eu vi dele no Vasco foi um jogo no Maracanã, pela Copa do Brasil. Eu Tô tentando lembrar se foi o Botafogo de, da Paraíba ou foi o ABC. Foi no Maracanã. e Foi 1x0 pro Vasco e gol dele. E nesse jogo eu vi que ele fez 14 finalizações. Nossa. Só ele. Pô, tem jogo que um time faz isso. É. Um time faz isso, 14 finalizações. Nesse jogo ele fez 14 finalizações. Caraca. Mano. Então assim, eu falei: caraca, o cara chuta. Mano. O cara acredita muito. E é exatamente isso. Ele acredita em todas as jogadas. Pô, aquele chute meu lá, ele tava lá no rebote. <laughs> Pô, a, bola, a bola bateu na placa e ele tava lá no rebote. Tava é. lá, é. Você ele, ele já, tava assim, despe... é. Ele já tava acreditando, assim, é. de, sabe? Ele é um cara que acredita muito. Então, assim, a gente tem que aproveitar muito esse momento dele. Ele treina é. muito de finalização, treina, assim? Treina, treina muito. E de baixo de uma dor. Ele vem treinando de baixo de uma dor, que eu não vou falar aqui. Ah, é? é cara. isso é maneiro. Meu, se dedica muito, trata e vai, treina, finaliza e no jogo tá dando conta do recado. Caraca, então o cara. Porque ela... todo, todo jogador é, né? tem dor. Isso. Né? A gente tá Mas sabendo se... isso cada vez mais. É, é, a fica discutindo um departamento todos, médico mano. aí tem é, nada. O devo tá com um cheio de edema aqui depois desse jogo aí. É. Pô, tá louco. Só que é, tem a, a gente... dor que te limita e a Exato, dor que você suporta. Suporta, né? exatamente. É. É. Então, todos nós jogadores. A gente fala, se o jogador que não sente dor é. não é jogador. Exato. Né? Então, assim. E a gente tem um trabalho de muito bom lá no, no Fluminense. Regenerativo. É, regenerativo. A fisioterapia lá é muito boa. O Filé ainda tá lá? lá é tá lá. Pô, é. baita é. profissional. Não. é referência, né? bom pra Não. caramba. Trabalhei com ele no, no Palmeiras. Também. Também é monstro, o é. é. Enfim, baita profissional. Tem uns outros meninos lá. A preparação física. Pô, hum. tô muito, muito contente assim com o é. trabalho que o Fluminense tem. A estrutura que o Fluminense tem, É Bacana. É muito bacana mesmo. Então, assim, a gente tá tá aproveitando o máximo que o estudo que o Fluminense tá nos dando pra a gente poder dar sequência e tem que aproveitar. Loja. E a gente precisa muito a temporada que a gente tem, Sim, é. Copa do e, Mundo, e... experimentando tudo, né? Entendeu? É, e tu concorda comigo essa parada do Cano tá entre os melhores centroavantes atividade no Brasil assim? Sim, cara. Sim, concordo. Porque assim, centroavante, igual ele tem uma que Acho que o Pedro no Flamengo. Pedro no Flamengo, mas é mais mas fixo. Não tem uma sequência de jogos. Não é. tem sequência. Entendeu? Eu tô falando que, tem, que joga centroavante, que é centroavante nove e que tem uma sequência. É, tem o Gabigol, aí. né? Galeri, São Paulo. É. Galeri. Palmeiras não tem. Palmeiras não Palmeiras tem centroavante. centroavante, é um campeonato um é novo. O mais próximo disso é o Hulk, né? É o Hulk. É, mas que também não é aquele. Não, não é, é, ele né? sai mais, muito mais da área. Nos times do Sul. É. Tem o Diego, Diego, Diego Souza no primeiro grêmio. Um, grêmio né? Diego né? Souza, que é um jogador. Pô, porque tem números bons aí é, no é, Grêmio, nos aí. últimos anos aí no é. Grêmio tem. O Santos é o garoto, o Leonardo, né? que é. o o Leonardo na um baita né? nome, um é. baita... Sessão Sub-20, Puxando no... pela memória aqui. Calheiro. O Botafogo Calheiro. agora tem o... O Nascimento, né? É mas um mas o, menino, o, mas o, o maduro, tá maduro tá correndo atrás de um, um cara mais o, tá o, jogando, jogando, Moraes, né? É, o né? O Corinthians é o Jô. É, e contrataram o Júnior Moraes, né? O ucraniano, né? Brasileiro. tá jogando o mais assim, nove, e o Roger Guedes que é mais de lado. Exato, é, exato. É, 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 então assim, o então, Cano, tá né, irmão? É, de especialista ali. o cara tem, né? Impressionante isso, cara. Então assim... E acho que o Cano encontrou no Fluminense. Sim, pô. Vem sendo o melhor, assim, no centroavante. Ele é. encontrou no Fluminense, porque não faz... sabe dos problemas, das limitações que o Vasco tem. Chegou o um momento ali que ele estava até pagando um preço por isso. Porque aí se a bola não, também não chega, se o time não acompanha... Também, coitado, o não vai ser super-herói. que ela vai vir aqui no meio-campo, buscar correr. O cara não tem fôlego para fazer o gol depois. Chegando no Fluminense, ele... Nesse movimento que o presidente, que o Mário tem, é, fez no início da temporada de, de reforçar, pensando na Libertadores, em ter um time mais com mais opções... O, o Abel conseguiu botar um time que produz muito Fluminense. É. Mesmo que em algum momento fique naquela situação de jogar por uma bola, que foi muito falado, você vê que o cano tem chance. É o jogo o Botafogo, tava algum problema, tava crítico ali, mas surgiram as chances. Pra... E aí ele foi lá e guardou. Se não tiver isso, para ele mata um pouco. É. Agora, se você criar, mesmo que é. não seja uma coisa constante, mas tem é. ali um diálogo aí o cucano ele vai deixar vai exato, ele vai ele deixar vai, o gol exato. porque a ele, ele é muito especialista ele, o fred é a mesma coisa é, o fred é a mesma coisa a gente poder povo dar essa dar essa fazer essa bola chegar e são jogadores que sabem muito bem fazer dentro da área exato. É. Então, são frios né é então assim são dois a gente tem dois centroavantes assim uhum. e que a gente confia muito esperamos que possa nos ajudar na sequência aí é, na conversa com o Fred, vocês têm falado pra ele, pô, fica até o final do ano aí, irmão. <laughs> o contrato dele vai até julho, se eu não me engano. Eu acho que né? até o meio do ano. É. Vocês é... falam isso pra ele assim, porra. Eu fica vi uma aí, entrevista cara. do Abel dizendo que tinha até falado o presidente pra estender, né? Sim. É. Mas aí tem que ver o que, que o Fred pensa. Acho que isso aí é decisão do Fred, né? Acho que ele tem um projeto dele, né? Tem uma carreira brilhante. Né, discutir e falar aqui. Uhum. Né, tem uma história linda no Fluminense. Uma dos maiores hilos da história do clube, né? Então, entendeu? Então, assim. Alguns não adianta a gente que querer. É, maior, né? Né? é verdade. Não é. adianta a gente ficar aqui e ficar querendo. Pensando, tá tudo, por ele, por né? ele, pensando por ele. Então, é uma decisão muito difícil de cada jogador. Né? Ele sabe o quanto que ele aguenta. Ele é muito feliz, ele é muito feliz, isso eu posso dizer, porque é o cara mais engraçado do elenco. <laughs> hoje mesmo a gente tava ali assistindo o treino, né? O, é. Os titulares hoje fizeram o regenerativo. E, cara, e ele ali treinando assim, mano. E tipo assim, o um tempo que tinha culto ali, pô, ele fazia umas brincadeiras ali, a gente tava risada <laughs> lá fora, cara. Com as brincadeiras que ele fazia com um ou outro, assim e tal, tudo. Então, assim, é um. Não cara... tem um exemplo para lá pra gente, não, dessa resenha. Quem, quem que o Fred zoa, assim? ele zoou o goleiro, pô, o quadro-goleiro Pedro. Ah, eles, é? eles têm uma disputa de pênalti no final. Ah, sempre. E aí, pô, é, é caro essa disputa viu? É, é, é caro. Eu, nossa, velho. Esse goleiro fica Cacique me chamando toda alto, hora, eu nem vou, que É caro essa conta aí. E aí, pô, aí ele fica provocando já o goleiro. Ó, oh, hoje esquece, hoje eu tô demais. Hoje eu tô malvado, esquece. Hoje o Fred vai te pegar, não sei o quê. E aí, e aí ele tava provocando esse goleiro hoje lá, o Pedro molecão, o, né? O, o, aí o é. Pedro, não, você vai ver tal tudo, e ele perdeu pro moleque hoje. Pro é, hoje ele perdeu. Ah. Hoje eu vi levou eu pro, pro, Levou preju. <laughs> preju e aí, e aí, nossa, mano, ele é muito engraçado, é, é um cara, né, o, é o líder da cobrança, mas também é um cara que é que deixa o ambiente muito bom assim, Pô, sabe? Muito Toda, fera. deve ser muito com o estilo de cada um. É. Não sei se vocês viram aí nas redes dele, ele fica brincando o, o, esses dias aí o Iago foi com uma roupa, apareceu uma janela de igreja, de igreja católica. <laughs> e aí... Pô, vitral, vou, assim, vitral, tá vitral, todo lá, colorido. Tá essa aí, A primeira coisa que eu vi, eu falei, pô, eu lembrei da igreja lá, mano. Depois eu falei ainda pra ele, falei assim, mano, tá aparecendo uma, uma janela da igreja lá, e publicou ainda. Mano. Eu falei, caramba, Fred, essa era só em nós, mano. Ele foi lá e postou no Instagram. Aí o Thiago nunca mais apareceu com essa camiseta. E aí, mas é isso, é. mano. Então, assim... <laughs> Essa decisão é para ele, o que eu posso dizer é que ele possa continuar no nosso ambiente, né, Pô. não sei, jogando, não jogando, mas é que é um cara não só dentro de campo, um líder fora é. também. Ele vai ver Dom Fredon. Dom Fredon. A... Fredão, queremos você aqui. Fred. Porra. Nossa. É. essa resenha tem história, aí, rapaziada. Você É, que? Vão... A é. Pô, é. Então, já encontrado assessoria aí, fredon aí a história é demais, Imagina tem aí uma a fila quilométrica demais. querendo ouvir o Fred, mas o Tiala Podcast <laughs> quer ouvir o Fred. <laughs> Porque, pô, é um personagem, né? Pô, imagina ele soltar solta isso que Pra quem que a torcida dele. Pra, pra quem que a família dele torce de verdade? Pro Cruzeiro ou pro Atlético Mineiro, quando vocês perguntarem? Ah, é, tem essa treta. Você é. é, é. tem que tentar descobrir qual que é a família dele Tossi, pro Cruzeiro <laughs> ou a do, do Atlético? A gente não sabe qual que é que a família dele Tosse. Né? A gente não sabe, porque a gente já deu duas entrevistas dizendo que a família dele Tosse pro Cruzeiro. A família toda é gala, a, é a, a família toda é cruzeiro. A família toda é cruzeiro, <laughs> <laughs> a família toda é saída <laughs> é, Essa, é, essa pro Galo aí, Essa é a primeira pergunta. Essa é a primeira pergunta pro Fred. E aí a família não sabe, bro. O que é a família do É a metade de Minas. Como pro Cruzeiro? <laughs> David também reserva. Mas assim, você citou o Fred em relação a acha que se ele continua se ele para. Até queria te perguntar aproveitando você aqui pra essa relação do jogador com a aposentadoria, com a hora de parar, né? No seu caso, você pensa nisso, se programa para isso e você pode falar também do que você já conviveu, o que, que a galera faz mais. Tem muito boleiro hoje em dia que já programa uma parada, até porque hoje vocês têm acesso a um, fazer um plano, a ter gente pra assessorar vocês para isso. E no seu caso, né? Você já pensa nisso? É uma coisa que você deixa rolar? Como é que o jogador lidar com isso? Que é como o Falcão falou, né? É. Morre duas vezes, né? Que é a vida que você tem aqui, mas chega com 38, que você tá novo. Eu tenho é. 39, começando a minha vida. <laughs> vocês estão parando, tendo que pensar é. o resto da vida: o que você vai fazer, né? Confesso pra vocês que eu penso sim, né? A gente tem que se planejar, né? Uhum. né? Principalmente agora. Eu tô com 34 anos, a gente sim. sabe que hoje estão surgindo os garotos e os clubes estão procurando aproveitar ao máximo é, a categoria de base, né? Os garotos. E, enfim, claro, contando com as experiências, assim como o Fluminense, Palmeiras tá fazendo isso. A maioria dos clubes estão fazendo isso. Que precisa. Não dá pra é. ter só um time de garoto e não dá pra ser só um time de, de cascudo. De, de uhum. cascudo então tem essa mescla e a gente está muito bem então assim é... eu confesso para vocês que eu penso sim, já converso com alguns ex-jogadores eu tenho muitos amigos uhum. isso até me, me quebra né que mostra o quanto que eu sou, <laughs> sou velho mas eu tive a oportunidade de jogar com grandes jogadores aí que fizeram história no nosso futebol né, contei algumas aqui pra vocês. É. Eu comecei é. no Palmeiras. O primeiro cara que eu concentrei foi o Edmundo. Pô, pô. já entra nessa aí, então. O animal, pô, o animal. Caraca, então, imagina assim, concentrar com Edmundo, o Edmundo, mano. Edmundo, cara. Nossa, vou te contar, viu? Mano? Mala? Meu irmão. <laughs> que, cara, aí, mano, foi uma experiência maravilhosa. Porque eu subi. <laughs> eu subi no Palmeiras. Molecão. Né, molecão, pô, promessa e tal. E aí, vai lá concentrar o primeiro jogo e tal, tudo. Quem vai ser no quarto? Eu olho na ficha lá, Edmundo. Falei, caraca, o ídolo, mano. Au, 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 Edmundo é animal, animal, mano. Falei, é. caraca, meu irmão. Logo o ídolo, mano. Falei, cara. Eu fiquei, né? Falei, cara, mas eu, eu tenho moral mesmo, né? Vamos me colocar logo com o ídolo, é. né? E tal. Daí eu fui, entrei no quarto. Mais perigo, já deviam estar. Botaram então, eu... <laughs> deles na rabuda. Pô, aí eu. Eu, eu, eu acho absoluto. grandão. Acho grandão. <laughs> eu falei, nossa, mano, tô com moral, vou concentrar logo o capitão, o ídolo do YouTube e tal. É. Aí eu cheguei lá e ele. E aí, e aí, mano? Eu falei, e aí, mano? E ele? Me deu moral. Aí eu falei, caraca, mano. Aí e tô... tal. E aí, meu parceiro, e tal. Tá... Senta aí, juvenil. Pode sentar aí, não sei o que, tal, tal. Falei, tá bom, tá bom. E aí, sentei lá, tal tudo. E aí, pô, como a gente tinha conversa no, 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 no treinamento dia a dia, eu sempre perguntando as coisas pra ele. Aí a gente assistia uns programas lá do Rodrigo Faro, da Citarelli, <laughs> do pô, beija programa sapo, que te vê, fez quer namorar comigo. Era um programa que a gente assistia, dava risada Sim. lá com esse programa, com os caras lá querendo fechar que as minas. É... A gente dava risada um com o outro, lá, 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 que você levantar, tá, mundo E assistia. Aí, no, no dia seguinte, no dia do jogo, isso no sábado, né? Aí, no, no domingo, no dia do jogo, eu acordava lá por umas 10 horas da manhã assim, aí… Acordava, ele olhava assim, a cama vazia dele, assim. Eu falei, quando eu fui ver, eu, o banheiro trancado. Aí eu falei, Ih. pô, tá lá, né? Pô, não vou atrapalhar a concentração do cara, né? O cara tá tomando banho, tá escovando dente, não vou atrapalhar. Ficava lá. Aí ele saía, aí eu, bom dia. Falava nada. Falava nada. Eu falei, cara, que cara bipolar maluco é esse, mano? <laughs> tava rindo comigo agora? agora cara. a pouco eu tava rindo. Outro dia tava rindo comigo, agora não tá falando comigo. Meu irmão, esquece ele no jogo. Irmão. É, né? O concentração toda. Já virava um animal. É, é mesmo, é. É. Aí, irmão, piada. Sábado pode contar com ele. Pra todas as resenhas que, que tinha. Big Brother tá louco. Era com ele, irmão. Na é. época. Nossa, é. eu lembro que uma vez... Irmão, aí passou, tipo, no Big Brother, passou uma resenha lá falando assim, é... Se você ganhasse um milhão de de reais, o que você faria? Aí, aí perguntou para as pessoas na rua, aí as pessoas ah, eu comprei uma casa, eu comprei um carro, né, eu investi aqui e tal, tudo. Aí vocês aí de casa, que vocês tão, que estão assistindo? Se você ganhasse um milhão de, de reais, o que você faria com esse dinheiro? <laughs> é. Aí ele olhou assim, olhou para mim e falou assim, juntava com meus 35 e ficava com 36 milhões. <risos> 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 Peguei... Aí tu chovei e <laughs> olhou ele. <olhou, risos> Eu fiz o lençol e ó. Tô fudido Deus, aqui, amigo! que quieto, velho. Isso do 2007, com meu 35. irmão. 2007, mano. Pô, ele quebrou, Caraca, né, eu fiquei, meu amigo. Caralho, mano. Aí, figuraça, figuraça. Mas o povo me ajudou pra aí caramba. Dia seguinte, <laughs> bom dia. Bom dia. Não, e aí, chegava no vestiário no Parque Antártica lá. Daí, a gente se preparando e tal, eu ia lá fazer minha, minha proteção no, no tornozelo tudo, aí ele. Aí eu fui querer chegar, foi o garotão brincava muito naquele ambiente lá e. E aí, rapaziada, tava tudo no. é numa sala lá do, do massagista, na hora de fazer massagem, né? Uhum, aquecimento e tal. E aí, rapaziada, vamos com tudo e tal, tal. Deu olho, mano. Ele tava cochilando lá no cantinho, eu não sabia, mano. Puta, acordou ontem. É, caramba, mulher, acordou. ele acordou. eu fez assim, ó, pra mim assim, ó. Eu falei, caraca, meu irmão! Caraca! Tá arrependido que você falou aí pra... só no olhar, mano. Arrependido que você falou só no olhar. Eu já logo olhei assim, saí quietinho dançando. Aí é... os caras que falam assim, rapaz, você irmão, atrapalhou tá... o cochilo do homem, cara, você é maluco. Eu não podia atrapalhar o cochilo dele antes da partida, antes do aquecimento. Caraca. Ele fazia o quê? Ele, ele cochilava mais uns 20, 20 minutinhos, ele só precisava hum. de 20 minutinhos, aquecia a perna. Né? Com o no, no massagista e depois ia pro crescimento e ia pro jogo. Au au, o Edmundo é animal, né? <laughs> Não né, no, no cantar. Assim, né, é, é, aí, tive mas... ele, nesse elenco tinha o Max o goleiro. Puta, pô. vai mais resenha, né? Então, assim, a gente vai conversando, assim, é. com eles agora que pararam de jogar, é. né? Tive tipo, o Juan agora, tive com o Juan que jogou comigo no Flamengo, assim. Ah. Pô, outro meu irmão que ganhou do futebol, futebol, Léo Moura. É. Leandro Buchecha que esteve aqui com Tem vocês aí, esse, né? Esse, esse é, é resenha, Direto, Então, assim... <laughs> Converso é. bastante com, ele, com eles e pra pegar a experiência, como é que foi isso daí. O Pedrinho, eu tive conversando com o Pedrinho hoje, Pedrinho, comentarista. É. Sim. Então, assim, a gente procura, né, qual o caminho e tal. Porque a gente é. vive isso daqui. Irmão, né, a gente. Desde criança, eu tô desde os é. sete anos que eu gosto de futebol, que quis ser jogador de futebol, que eu corri atrás de ser jogador é. de futebol. Então, é minha vida toda. Então, quando a gente parar, a gente tem que estar tá se preparando, assim, a gente sempre conversa é. com esses tem jogadores. Duas mil pessoas simultâneas aqui na live, Opa, cara, voadora no do, é do like. Vamos, vamos, Quanto vamos, mais vai. like a gente tiver, pra mais a gente aparece. Tá maneira demais a audiência. Que resenha, irmão. Vamos <laughs> gente concentrar com o animal. Acho que eu não ia dormir, não, irmão. cara <laughs> me caraca, esse cara é meio maluco. Pô, mano. animal, é. queremos você aqui. Pô, Edmundo é um monstro, né, é, mano? Dos maiores demais, jogadores demais, que eu vi demais, jogar. Edmundo jogar demais. Foda demais. demais. Jogar, é, dá o um like na live. Quanto mais like a gente tiver, pra mais gente aparece. E você, mano, chegou aqui desavisado. aí, cara, que. Quem que são esses caras falando que de que aí? É? Se inscreve no canal aí, irmão. Aqui é só resenha top, porra. Vai se buscando inscreve. aí no vai canal. Vai vendo o feed aí que só tem papo pica, É, irmão. Exatamente. Então se inscreva no canal ative o sininho pra receber as notificações. Vamos entrar no Palmeiras, vamos passar pelo Flamengo também. Mas antes, só perguntando o cara que eu não perguntei, né? Quem? Felipe Melo, mano. Nossa. O que que A gente é assim, falou dele na paz? Sim. Como é que é o Felipe Mas ele <laughs> do veneno, <laughs> ele do veneno. Como, é, Como é, que é, é que é o pitbull? Ontem a galera tava, tava zoando assim: pô, o Felipe não vai jogar? Passou a coleira pro Braz, já que falou ah, <laughs> não, não, alguém isso meu, aí, né? Isso é o um detalhe. Depois, é. lá no vestiário, vazou lá o vídeo. É. Ele meteu um pitbull manco, meio, Vol... meio música da Anitta. A misturou as coisas ali na comemoração lá. A galera ficou louca no tá vestiário. Mas né? ele é assim eu o tempo inteiro mesmo, mano? Dá a, a, então, a impressão é que cara. eu tenho é que ele amedronta os outros times. Sim. Quando ele vai jogar com ele, a galera meio que... Caraca, Põe Pô, cara. ele arregala o zoião lá. Então, é. eu joguei muito tempo contra ele né tava uhum. no Santos e ele no Palmeiras a gente brigou muitas vezes contra <laughs> nossa briguei muito com ele e aí eu tava louco para conhecer que esse cara mesmo se ele é isso mesmo que esse cara que sempre tá brigando sempre é. tá se posicionando eu acho assim às vezes vocês veem a gente ele lá, lá, lá tá. não é é uma é uma, é um, é uma forma de, de se posicionar uma armadura né entendeu De se posicionar naquilo que e, e defender o clube que ele defende. Sim. Em defesa do clube que ele defende. Né? É, se a gente pegar os, os anos dos anos, a gente vê vários jogadores que eram assim. O Edmundo era um, um é. cara assim, o Romário já foi algumas vezes assim, entendeu? Tivemos muitos jogadores assim nos anos, nos anos atrás. Então, assim. E o Felipe Melo era assim. Aí. E eu, eu sempre entendia isso, que ele tava defendendo o Palmeiras e eu defendia o Santos. Uhum. Quando a gente discutia, brigava. foram jogar junto, teve essa resenha pô, quando no primeiro dia que eu encontrei ele lá no CT, aí eu falei assim, pô, até que enfim, agora a gente não vai parar de discutir, né? Agora. Vamos parar de discutir então, do um mesmo com o outro. Né? Pô, a gente discutia muito. Muito, você não tem noção. <laughs> um, ele, ele era o capitão seu, do, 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 do Palmeiras, eu era o capitão do Santos. Então a gente discutia muito. Eu, ele achava que era falta, eu achava que não. E eu achava que quem decidia era o hábito. Sim. Mas a gente ia lá e falava assim, Aham. não, mas foi falta. Não, não foi falta. Então, então é aquela coisa, de jogo Aham. mesmo. De jogo, de jogo, é. de jogo. É, é. Isso acontece pô, em qualquer é. lugar. Mas deixa que <risos> futebol, <risos> futebol. Que é futebol. Existe futebol. Então, assim, ele é assim... É, tem gente que não gosta dele porque acha que ele quer mandar na partida. Falam isso, né? Que ele quer mandar na partida, mas não. É, é em defender o clube que ele veste, é assim. Eu sou assim também. E todos os clubes têm o seu. Mas é um cara sensacional, cara. Sensacional também. Pô, tem um coração enorme. Né, o, outros amigos já tinham me passado isso, né? Eu sempre perguntava sobre ele. E mais um cara multicampeão, né? Onde passou, conquistou. É, estive lá na Turquia, né? Antes de vir pro Grêmio, eu passei lá na Turquia. Fiquei impressionado que. O moral ele que ele tem, né? Tem muita moral lá no Galatasaray. Galata né? Um dos hum. maiores clubes da TT. É. General. General, um é. pitbull lá também, pitbull é pitbull também lá. É. É. O e tem, tem um des... anelzinho do pitbull agora, já viu? Tem. Tem, Não, né? não. não, não, não viu vi isso, não? Não vi, na não. na foto lá no restaurante vocês foram, né? uh -huh. na barra. Vou lá no Dom Hélio, né? Valeu, eu vou dar um pra galera do Dom Hélio. Dom Elio, é. É local. Tem local do Dom Hélio. Né? É. Não vi, cara. É. Não, reparei, não reparei isso aí, Aí, pô, pegaram o anelzinho dele, é um pitbullzinho assim, de prata. Cara do pitbull cara figura. Que é, até isso, mano. Mas, Mas é, é um cara muito posição, de grupo, né? Muito de grupo. É. Muito. Uma Repém. experiência é, sensacional. Sabe lidar com, com todo mundo. Fala com os garotos, fala com a gente, conversa com todo mundo lá. Um cara de, que tem um respeito muito grande por todos, assim. Sabe? E no treino, alivia ou não? Porra, uma pegada do caramba, pô. A mesma pegada, <laughs> mano. Vai. Se, se for dividir com ele, vai forte. Treinar, é. jogar de é, guerra. É, vai forte. Vai forte, vai ter que ir forte na. É. Ele não pede, não pede é, viagem, não. Não é. pede viagem, não. E quando vem aqueles moleques dribladorzinhos assim pra cima. Passa que... mal. Passa mal. <laughs> Passa mal, irmão. Uma hora o outro moleque é vão conseguir sair, mas ele já não perdoa, não. Eu, eu, eu vou te falar, Luizinho, Moleque nem tentam mais. Nem tenta, né? Nem não, os moleques prefere continuar jogando futebol. <laughs> e assim, tudo ah, tu ah, sente pô, que. Pô, é, quem falou isso aqui, cara, do, do que Felipe? É? Que ele. Não sei se os caras têm medo dele e tal. Eu perguntei essa parada. Eu não, não. Aí, tem um corte nosso, cara. Acho que foi o Vitor Simões, mano. Ele é maluco, jogou mesmo. o Felipe na base do Flamengo. Flamengo e tal. Essa época era pior ainda, velho, é, né? né? O Felipe <laughs> era pior ainda. Agora ele tá mais, mais experiente, Tranquilo. assim, ele sabe. Mas, mas tu vê que ter os moleques de outro time ainda. assim que os caras têm medo dele mesmo? Cara. Você prefere assim, não cair tem pro um O respeito, dele? né, cara? É, tipo, é ó, eu vou dizer, é um respeito, né? É. Medo é uma palavra muito forte. Mas acho que é um respeito, assim, e sabendo que é um jogador de muita qualidade e chega forte, não pede é. viagem. É, futebol é jogo de imposição, de Imposição, né? é. então o cara tem força, aguenta, é. pô, o você Sim. sabe onde você vai você pode ir Sim Você sabe que você não vai De cabeça nessa parede é. você, você sabe que Você perdeu Acho que essa é. aqui não não não, é tá assim, não, não, não Não, não, claro, vai não, nossa, é, não, é, Essa aqui não Essa é. assim, Os, os moleques é. Pô, hoje em dia Os moleques têm que saber isso Já é. vou falar pra alguns Vê aonde você consegue ir Não vai de qualquer um não, pô Tem que é. saber, pô Até no Brave Não dá pra entrar não, Então tem que saber ah, Se vier se escando é. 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 Procura baixado o é, amostra, é, Tá eu louco, pra quem saber, é. pô. Tem é. cara que não dá pra ir, não, pô. <laughs> agora não vai... o Agora, vamos falar da sua época no Palmeiras também, mano. Daqui a pouco a gente é, troca mais resenha do Flu, que a galera vai mandar superchat aqui. Esse time do Palmeiras, da galera que teve aqui que jogou nesse time, irmão, é um time que só tinha, assim, vamos falar, tinha maluco da bola, né? 2007, Malarcos. 2008. É, né? é. 2008. Pô, e ainda tinha confiança. 2008, 2008, 2008, 2008, né? 2008, vou te falar, se é maluco. Aquele paulistão Alô, lá que Aquele foi... paulistão que a gente ganhou lá, meu. Um baita treinador, o Vanderlei Xamburgo, que conduziu muito bem esse grupo de maluco. Muito bem mesmo. Marcos Goleiro. Vamos lá, Helder Granja, Sonso, né? Parece que é time, mas é Sonso. -si. Sonso. Aí o Henrique zagueiro, que tá hoje no Curitiba, baita é. zagueiro, foi pro Barcelona depois. Quatro meses, jogou só quatro meses e foi pro Barcelona. É, baita zagueiro. É. Aí, Leandro Buchecha. Pô, lenta, vem lenta, uma figura é. ali. Ele, ele, eu vou te falar, ele contou pouco ainda, mano. Vou é, pouco, né? Cara, cara. Pra vocês, eu assim, Não, ó, vai ter a parte 2. <laughs> tem que, então, que fazer a parte 2 <laughs> com ele, porque ali tem muita história, mano. Pô. É. E aí, é, Pierre, o baita... Pô, Pierre. Baita... Boita Rezenha também, é. É, Martinez, Léo Lima, Uu, Diego Leo Lima Souza, é louco, Diego. Valdívia, <laughs> Kleber Gladiador e Alex Mineiro. Puta! Lene, Lele, Lene. Lene. nossa, ele tinha um grupo maravilhoso. O Diego Cavalieri, é, que é outro que é. todo mundo vê ele jogando assim, serão e tá tal, tudo, mas cara, vida louca. Vida é, louca. É. Vida louca. Racionais, o né? um cara que tinha um, um rap do. Meteu um no mano grau, grau né? Meteu uns dreadzão aí, o É, Zauzal, é, Zauzal, zau, zau. eu chamo ele de Zauzal. Ele zau. não zau. fala. E aí, beleza? Ele fala, e aí, Zalzal? <laughs> Zalzal, um abraço pra ele, mano. Campeão aí, com o Fluminense também. É, sim. Pra começar Pô, a pensei, dessa galera aí, desse, desse time do Palmeiras, é, o Leandro pediu pra tu contar uma aqui. Nossa. Né, é, é, é Qual Nossa. é mesmo? É o um hotel em Recife. Hotel? É. Resenha Nossa. do hotel. Em Recife. Recife é o lugar preferido desse grupo aí do, do, do Palmeiras. Né? Palmeiras é. Não, eu esqueci de um aqui que tem a ver nessa história de Recife. Denilson uh -huh. Show. Puta, Esse cara era é a resenha. <laughs> esse cara era a lenda. Esse é, era o nosso. É, né? A gente se divertia muito. Bom, foi o seguinte, lá em Recife, uh -huh. mas a gente ia jogar contra o esporte. e véspera do jogo. Meu irmão, o Denis show era muito chato, mano. Ele provocava todo mundo, botava apelido, enchia o saco de todo mundo. É. Nossa, até hoje ele fica me chamando aí do apelido zoado aí. <risos> <risos> e aí. Daí jogava aí o Maurício, é, Maurício. Maurício Ramos. Maurício Ramos, zagueiro. é. E aí o Maurício Ramos. É... Desculpa, Maurício Santos. o Maurício, com... ah, Maurício Não, Santos. Hã? É o amigo do Obina? É isso, o é, um é amigo sou do, do, do parceirão do Obina. Do Obina. É, ele mesmo. É. Trocaram ao vivo na televisão. Ele mesmo. E pior que são muitos amigos mesmo. É, os cara cara louco, né, aqui, é. Aí o, o Maurício e o Maurício, a gente pô, provocava muito ele também, né? Uh -huh. E ele provocava a gente. Aí a gente tava muito bolado com ele e assim, irmão, vamos fazer o seguinte, mano. Ele e o, o, e o Leandro. Com o Denício e com o Leandro. Sim. Aí eu combinei com ele no quarto e concentrava eu o Maurício e falei assim: bom, vamos, vamos lá. Vamos dar um jeito nesses dois, mano? Vamos dar uma porrada nesses dois, mano. Vamos, vamos. Os dois dava pra ir. Ah. O Denis foi magrinho, né? É. Do cochecha o fininho pequeno. <laughs> Vamos descer a porrada nele, mano. Vamos lá no quarto dele, vamos descer vamos a porrada nele. Vamos moer os dois. Vamos moer ele na porrada, porque eles estão muito folgados, estão zoando a gente no treinamento todo dia, não sei o quê, mano. Vamos pegar hoje. Eu falei, vamos, vamos, mano. Vamos. Saímos do quarto, mano. Fomos lá no quarto do Denilson. Fomos no quarto do Denilson. Aí era ele. Não lembro quem era ele na concentração. O Leandro era com, com o Pierre. E aí fomos no quarto do Denilson. O Denilson estava sozinho. A gente olhou assim, trancamos a porta, se uma a porrada nele, mano. <laughs> mas batemos muito no banheiro batemos muito no quarto. Calma, Porra. papai, calma, <laughs> papai! Ô, oh, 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 pai, pegamos o braço dele aqui, batemos, demos, demos um tapa na cara dele, <laughs> nem aí, irmão, nem aí. Né? É, tal, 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 tal. E aí trancamos ele, trancamos ele no, no banheiro, trancamos ele no banheiro. E saímos correndo pro nosso quarto, <laughs> rindo pra caramba, mó feliz assim, mano. Pá, aí rindo, Porra, que de esconder, né? na <laughs> chute, tal, tal. Uhum. Zoamos muito, ficamos rindo pra caramba no quarto. Aí uhum. tomamos lá, sossegado, já tinha feito todas as, o, todos os horários que tinha na concentração, né? Não tinha mais uhum. nada e a gente tava sossegado. Isso, 10 horas da noite. Aí, 11 horas da noite, 11 e meia, um silêncio essa assim, concentração. Aí do nada a gente, deitado, conversando assim, aí do nada. A gente trocou a porta, aí do nada a gente escuta um barulho. Aí eu olhei pra ele assim, no, eu tava nessa cama aí, assim, olhei pra ele assim, aí quando eu olhei, no, entra no corredor Marcos Goleiro, Dinil Zagueiro, Leandro, Denilson, Valdívia, Kleber Gladiador. Uh! Léo Lima, Caraca, Martinez, tem mais, Pierre, o De Granja, o elenco todo entrou no quarto, entrou no quarto para bater em nós, mano. Car... <laughs> não foi nada. Que história é essa de pegar o Denilson ali no solzinho ali, não sei o quê. Uh -huh. Aí nós. <laughs> Não, não, foi uma brincadeira entre nós aqui uhum. que o Rodenilson fala para os caras aí. Pode ir lá para parede lá. E os caras pegaram a gente, mandou a gente ir para a parede, mandou pegar o lençol, cada um com o lençol, eu e o Diego Maurício e começou a descer a porrada na gente, é. a gente com lençol aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho pra ficar mais. A gente o lençol aqui, ó. Não e sabia qual que vinha. Tome no estômago. Os caras deu uma surra em nós, cara. Caraca, o time inteiro, velho. Tem pra cima da gente assim, a gente, a, gente, a gente não conseguia sair, não conseguia, sair, o time inteiro, trocação. E aí, meu irmão, teve uma cena assim que eu falei ah. assim: Maurício, vamos reagir, mano. Tá louco? Já, já tem um. Tá pesado, hein? Papa, vamos reagir, vamos reagir irmão, teve uma hora que eu catei assim, fui reagir o Maurício. Mano. Do nada, eu fui para cima assim o gladiador catou, deu um empurrão na gente, o Maurício. <laughs> o Maurício foi parar no vidro. No vidro. Da... Aí o quando eu percebi assim, é um janelão direto assim, e já era, já era lá embaixo. Puta, o hotel, já era. Não tinha uhum. sacada. Não tinha sacada. Era só um vidro assim. Cara... O Maurício bateu e central. Assim, Quebrou, só rachou o vidro assim, ó. Cara, só rachou. Se vaza ele lá em Se vaza ele ia lá embaixo. Um abraço. Eu falei, meu irmão, aí parou a brincadeira aí. <risos> <risos> a brincadeira. Vai morrer vai... gente aqui, Vai morrer gente mor... aqui. A brincadeira não, porque é. o negócio ficou sério. É sério, é. Era um, pô, era um. Como é que fala? É... o oh, Daniel Sonchon aí, ó. Pô, não, como é que fala, é... É. Como é que chama, botaram o ordem na né, gente. Sim, sim. Tem um pouco um, tem uma palavra que eu, que eu sempre uso, assim, que eu, uh -huh. quando eu conto essa história. Mas, meu irmão, foi. A. Para a brincadeira? Mostrar, polô, brincadeira e virou. Só acabou quando viu o vidro raro que quase a gente saiu para fora do, do hotel. <laughs> e o professor, professor nada. Louco, mano. Hã? O professor não apareceu, não? Que isso, um barulho. E eu, pá, socorro e tal, <laughs> tal, tal, tal. Todo mundo, meu irmão, só o é. brabo, só o brabo, estava no, no elenco. Ô, mas <laughs> dele, o Denilson <seu> Show só <laughs> chega Denilson... de bonde, que mano. aí é, que... <laughs> é, mano. Ele só quer. a tirou onda demais. Não, mas... a, nossa, a nossa outra vingança nessa história aí. Foi um dia quando a gente voltou de uma viagem de um jogo, ganhamos e tal. Descemos no, no aeroporto de Congonhas. Essa foi a melhor <laughs> mano. Aí. Aí a gente foi pro ônibus do clube. <laughs> e aí ele foi pro banheiro do. Foi usar o banheiro do, do ônibus. Aí. Eu e o Maurício foi lá e trancou o banheiro. O Denilson? De, o Denilson lá dentro, sozinho no banheiro. Uhum. Ele saiu de Congonhas até o CT da Barra Funda do Palmeiras no ônibus, <laughs> no banheiro. <todo> <laughs> saiu lá assim, ó, Sonso, mano. Porque lá balança Eu pra ca... é. Saiu lá assim, ó, Zonzo uhum. xingando pra caramba a gente. Essa foi a nossa vingança, mano. mano esse, esse grupo aí era demais, velho. Eu... Esse grupo <laughs> aí era. demais. Eu achei assim... foda o detalhe. Assim, não, aí a gente tentou sair, aí o gladiador pegou e arremessou. O um maluco na gente, o gladiador Cara, embaçado, né? irmão? sim. O gladiador, gladiador na tá louco que fosse. É aquele... Nossa, velho. Que... Ele contou uma história que ele bateu no capitão lá da Ucrânia. Da Ucrânia? É, ele contou, ele contou. Aqui. Tá louco, cara. Foi Vitor Simões. Foi o Vitor Simões. É. Contou é, essa né? história? Contou. Meu irmão, ele contou essa história aí. Não, e o pessoal, eu tenho um amigo, eu joguei com um ucraniano. Não, foi contou... o Júlio César. Júlio César. Júlio César Lateral. Júlio César lateral. É, então, contou. É, então. ele é. ficou esperando. Eu joguei esperando, com ucraniano um né? lá, lá na Turquia, lá, e ele confirmou essa história. Eu jogava com ele lá. Aham. E ele confirmou essa história. Falou que o Fred esperou ele de manhã. o é. Gladiador esperou o capitão de manhã. É. Aí o capitão era um dos primeiros a chegar no clube. Ele foi foi o primeiro a chegar no clube, ele tava bolado com o capitão, aí pegou o capitão, deixou o capitão na, na, no, no chão, chão e foi embora pra casa. Nem treinou, que sabia que ia dar merda, que os caras iam suspender ele, é. deu um soco nos caras e foi pra casa. Cara, cara, o, o, o empresário resolveu o resto. Isso é uma Porque uma não falava ucraniano, um um não falava russo. Um... Um... Falava russo, né? Qual que que, aquele pirógrafo que... que... do UFC, ucraniano? Não, tinha o <laughs> Fedor milionário, etc. Outro cara, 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 cara que vocês têm aí pra contar a história. Ébia, né? Pô, tá morando na tá gringa, né? É, é, tá, tá, tá. tá. Cita, é. Pô, que é, sensacional. Que que sensacional. Que isso, sensacional. Não, esse Marcão. É é ele, Quero mano. uma resenha do Marcão. Pô, não tem mano. como. Isso aí, cara. Foi eu... pedir pro Dida, filho da puta. Essa <laughs> é a <só> última. É <laughs> <E> ele contou. Essa <laughs> é a última. O Marcão, pra mim, cara, é o ídolo, assim, absurdo, assim. Não tive essa oportunidade, esse sonho de jogar ao lado dele. Porque, assim, eu cheguei no Palmeiras com 14 anos, né? Minha base foi no Palmeiras. Cheguei com 14 anos. E o primeiro atleta que eu vi foi o Marcos, foi o Marcos goleiro. goleiro. Isso foi em 2002. Sim. Ele tinha acabado Porra. de ter sido <laughs> o pentacampeão mundial. E foi muito louco isso daí. Eu cheguei assim no CT da Barra Funda e ele... Eu fiquei parado assim, fiquei assustado assim. Falei, calma, é ele mesmo, tal. E aí eu tava entrando na diretoria pra fazer o meu cadastro, pra fazer... para dar continuidade na, na minha avaliação lá, que eu tava ainda em avaliação, né? Sim. E aí eu... E entrar na diretoria, ele falou assim, ó, você vai entrar aqui? Cuidado com essa diretoria aí, hein. <laughs> <laughs> aí ele falou isso aí, eu falei, caramba, que bacana, já nem me conhecia, já brincou comigo, então. E aí depois é, tive a oportunidade de fazer a categoria de base lá no Palmeiras, depois é. jogar com ele, ter sido campeão com ele, assim. Foi, pra mim foi é, uma história que, assim, que eu carrego pra mim pra, é, pra sempre, sabe, é. uma história que marcou pra mim muito. Porque, né, tem uma história linda no Palmeiras, mas oh. também na seleção brasileira. É. Então, ele é rico. querido por todos. Tudo, né? toda é, exatamente. É, é. é exatamente isso. O corintiano gosta dele, cara. Sim. Pô, é bizarro pra ter isso, ideia, né? Pra você é. tem ideia. O cara é muito querido mesmo. Ele é isso mesmo que ele, é. que ele. que ele mostra aí no dia a dia nas redes sociais aí. É. A gente vê as brincadeiras dele aí com o Palmeiras agora. É. É, tá todo felizão aí que o Palmeiras vem ganhando é. os títulos, então. Mas ele é isso aí, Teve um muito maneiro, Nesse título de 2008 aí, né? Pô, o Marcão, ele emocionou todo mundo, né, cara? Se não me lembra, foi dele. o último dele, né? Né? Foi, foi, foi demais. Ele teve uma lesão é. durante a competição. Foi muito triste, assim. Ou ele tava voltando de uma lesão, alguma coisa assim. Ele voltou. E aí foi, foi engraçado que quando ele voltou, foi nossa pior derrota na competição. Uhum. Nós tomamos 3x0 do Guaratiruetá. Ele falou assim: na minha vez a gente toma goleada. <risos> <risos> e aí, pô, ele, ele era um cara sensacional, cara. É. Ele, ele pegava as coisas assim, como eu. Ah, eu tive essa derrota contra o Olímpia, né? Sim. Eu contei pra vocês aqui é. com uma tristeza do, do enorme. Ele conseguia algumas coisas, contar algumas derrotas deles com muita alegria. Ele conseguia reverter aquela situação que foi ah, muito triste, sim. contando com alegria, com uma, uma astral, né? Entendeu? É, dava... com, com astral Ele conseguia fazer isso daí, sabe? Uhum, uhum. É, eu ficava impressionado com ele, que tipo assim, ele assim, ele é, ele é a mesma pessoa na derrota e na vitória. E na vitória isso é muito difícil, o ser humano. Sim. Isso é. é muito difícil. Então é um cara que eu aprendi isso daí, e tenho muito que aprender com ele com isso daí que a gente tem que ser a mesma pessoa, tem que reagir. Sendo a mesma pessoa na, na vitória e na derrota. Uhum. Então ele era assim, ele conseguia, ele tomou. Se eu não me engano, seis ou sete do Vitória. É, foi, o seis, foi. O, é mulher, o sete. Mulher, Agora eu tô tentando lembrar. É. sete ou seis. É, é. Só sei que acho que foi sete, porque o. o... O Sérgio depois tomou seis. Aí ele falou assim: ah. caramba, por mais um você ia empatar comigo, Sérgio. Que um de É de um mais que acabou falando o no jogo. Ele contou é. isso por cima. 7 a 2 a é. né? 7x2, né? Então o é, Sérgio tomou 6 a 1 um, do é. Figueirense. É. Do Figueirense, aí o Sérgio chegou lá, todo chateado assim, e falou. Caramba, Fred, só faltava... Ô, Ô Sérgio. Sérgio, só faltava mais uma, pra você empatar comigo, pô. Tá torcendo pra você tomar esse gol. Cara, o cara acabou muito tomar. assim. O cara tá todo... Bom. Ele conseguia fazer a situação, mano. Gente... Virar, né? Virar e, tipo, usar isso pra Sim. dar o um up no cara. Eu falei é, assim, é, mano, é a vida. É. Ele... É derrota e vitória. vitória. vitória é multicampeão. <laughs> Sérgio e ele é multicampeão. Ele sempre é, foi foda. o dono do vestiário. Sempre, sempre. É, Enquanto sempre. você teve no grupo com ele, sempre era ele tomar é sido. É e e, e, e é. outro, outra parada muito interessante dele. Teve um dia que ele deu uma falha assim com um grupo, né? Numa entrevista, eu lembro muito bem. É, e pegou mal, assim. Pegou mal, aí a gente teve uma reunião. com O do Luxemburgo controlou isso daí, nessa reunião. Hum. E, e falou, frente ao grupo, assim: pô, Fred, oh, desculpa, Mar... Fred, pô. Oh, <laughs> Fred já tá falando de você, ídolo. o Fred já tá É tanto ídolo, é, é. é tanto ídolo. Pô, Marcos, você é, errou nisso e tudo, tudo. Aí ele catou pro professor: realmente eu errei, errei. Foi, foi, foi uma cena assim que marcou muito, assim. Acho que foi, foi a primeira cena que eu vi um cara da grandeza grande que tinha. Ser humilde e chegar é. e pedir desculpa. Porque se ele quisesse… Sem nenhum… Tem gente que é assim, é. que tem moral é. e fala assim… Ele não. Com a grandeza que ele tinha, a moral que ele tinha, que eu peço desculpa aqui, é, não, não não era aquilo que eu queria fazer e tal, tudo. Enfim, ali eu aprendi muito, velho, Muito. E é, é dessa forma que a gente tem que ser. A gente tem que ser humilde na hora que a gente erra. Eu já errei muitas vezes e eu procuro é, assumir esse meu erro. Sim. Entendeu? Então, assim, eu, eu fui muito privilegiado ter jogado com esses caras aí, porque eu aprendi muita coisa com esses caras. Com certeza, cara. É, falando, eu já vou emendar aqui no, é, depois a gente falar do Flamengo, né, do título de 2009 Sim. e tal, Adriano, etc. E 2011. E 2011, é verdade, é. Também. verdade. é isso aí. Verdade. Agora, falando sobre é, atualidade, assim, eu sempre gosto de, de perguntar isso pros caras pra, pra ter ideia do que os caras jogam, né. Você tem vários zagueiros bons, mas eu vou tirar a galera do Fluminense da jogada, senão não vale. Um zagueiro hoje no Brasil, que você, porra, paga a pau, assim, esse cara, esse cara joga pra caralho, assim. Cara, são vários, velho. É. São vários. É. São vários que eu. Não, a gente pro assim. às vezes te agrada mais, assim. Brasileiro, né? É que joga brasileiro no Brasil, é. Tá atuando no Brasil, né? Eu gostei muito do Alonso, do Atlético Mineiro. Pois. Do futebol brasileiro aí. No último brasileirão, ele foi muito. Um jogador técnico, né? Paraguai, e ele, seleção do Paraguai. Entendeu? Né? Então, assim, ele fez um baita brasileiro, acompanhei. É... E eu gosto. Pô, você falou pra tirar do, do Fluminense, eu gosto muito do Nino, cara. Ele eu é gosto fico, muito do não. futebol do, do Nino. Pô, uhum. uma técnica, um jogador alto, técnico, é... bom no jogo aéreo, assim. É, vai ter seus erros, não estou lembrando aqui, vai ter os seus erros, como qualquer zagueiro. Não tem, não tem zagueiro que não vai errar. É, é. Tá muito... Pô, na Seleção Brasileira, né? é. dois baita zagueirão aí, o Thiago Silva e o Marquinhos, que já erraram ao longo da, da sua caminhada aí, até dentro da Seleção. Então, assim... Então, eu gosto muito do ah, Nino. Maneiro falar do Nino. Eu é, gosto, cara. Gosto perguntar para você véio. assim, o Nino, ele é campeão olímpico, né? É. O, quando lá o Larro Fluminense fala zagueiro de ouro, é, o é o exato, Nino, né? exato. Agora, é um cara que vai ter, na sua opinião assim, o nível dele é para ser zagueiro da seleção também? Tá Sim, o, o Nino, é. é. Sim. acho que ele até merecia uma oportunidade também, né? também A na seleção que ainda eu acho que tá procurando esse quarto zagueiro aí que pretende levar. É. Quarto zagueiro, tá. Eu vejo aí já o Thiago Silva, o Marquinhos e o Militão mais é. facilidade dentro da seleção. Aí eu também gosto do Felipe, Gabriel Magalhães, hum. é, Nino, enfim. Assim, acho que eu, tinha um Lucas Veríssimo que eu tive a é, oportunidade de jogar no Santos. Também. Baita zagueiro. Também, né? É, outro zagueiro, assim, que, pô, baita zagueiro, que teve uma infelicidade aí numa é, lesão no Ele joelho. chegou bem no Benfica, Cara, mas aí se machucou sim, é né? que, é. Impressionante a evolução desse garoto, mano. É. Eu vi ele na categoria de base do Santos, rapaziada. Meu irmão, meu, eu, assim, ele é, foi uma grata surpresa pra muita gente lá. Entendeu? Sim. Ele era reserva numa base do Santos. Na é. base do Santos ele era reserva. E aí, numa oportunidade que teve em um treinar no profissional lá, ele foi muito bem, uhum. e muita humildade. Pô, o cara queria aprender, uhum. escutava todo mundo e foi ganhando o espaço dele, cara. Uhum. Aí foi, foi, tal, tal, tudo. O Pauli deu e, oportunidade? Aí né? no São e foi é. o auge dele. É. que... Ele já tinha ido muito bem com os outros treinadores, né? O Jair, o Levi, que trabalhou com a gente, o Dorival, mas o São foi quando ele é. arrebentou mesmo. É o é outro zagueiro que eu gosto muito, tô torcendo muito para que ele volte, porque é outro zagueiro que. Embaçado. Vai, vai. É, pode entrar na história do futebol brasileiro, sim. Pô, maneiraço. E perguntando agora, o cara que, para você hoje no futebol brasileiro, é mais embaçado de marcar, assim. Gabriel. Gabriel. Gabigol. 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 ele tem uns números incríveis, né? É. De, de gols, né? Ele se movimenta, é um jogador que sai muito bem da área, um jogador que se posiciona muito bem dentro da área. Sim. É, eu vejo muita gente criticando que ele perde muitas oportunidades. Muito gol, é, perde muito gol. Pô, se eu tenho um atacante que, que perde oportunidade, é porque ele tá criando. É. Você Hoje, falou o Toloto Cano, por exemplo. Eu, né? eu, é. Cara, jogador, o atacante que, pô, é, que tá se sempre criando, já é um, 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 um atacante. É lógico. Que dá muito uhum. trabalho, cara. Uhum. Tá dá mostrando muito serviço, trabalho. né? Mostrando serviço. Vai errar. É como eu falei aqui, todos nós estamos sujeitos a errar, cara. Uhum. Então eu vejo, eu vejo assim, acompanho, eu sou um cara que acompanha bastante assim, as informações e tudo. E, é, e analiso bastante os, os times, os jogadores que eu uhum. enfrento. E eu acho que é um jogador assim que. Que é, dá muito trabalho, sim. É, qual é a maior característica dele, assim, que te incomoda pra marcar? Assim? Bom posicionamento dele, cara. É. Você acha que ele não, não, é, não tá na jogada, ele tá muito bem na jogada, ele acredita no, no rebote. É, teve um lance na, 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 na primeira fase aí do Carioca, na Taça hum. Guanabara, que até o max Felipe salvou a gente no último número Vocês lembram pô, dessa pô, jogada um gol do max Felipe, <laughs> é, um um defesado. <laughs> né? Entendeu? No finalzinho. É. Você vê onde ele tava? É. é um bom posicionamento, cara. Uma bola que foi na primeira trave, passou por, Sobra to, por um monte carinho. de jogadores. Tinha uns, ali tinha um, acho que uns 15 jogadores ali. Uhum. Passou por uns 15 jogadores, um monte de jogadores, e ele tava bem posicionado pra finalizar. Se não é. fosse o nosso goleiro ali pra salvar. Então, assim, ele tem muita facilidade. E eu peguei ele lá no, no Santos, é. É. eu vi o crescimento dele, e desde os treinamentos, assim, desde o começo dele, ele foi assim: oportunista. Trabalhou muito a finalização, era um cara que se dedicava desde garoto já, 16 é, né? anos. Eu vi ele lá com é. 16 anos no profissional. Você vê a mudança é. do corpo do Gabriel, eu, né? Entendeu? Você pega, eu vi, vi sim, vi o crescimento dele assim. É um cara que trabalhava bastante. Muita gente acha que é, não se importa com isso, não. O um cara vai idoso ou assim, para pra caramba de fazer números muito Os números é. dele é impressionante. Sim, sim. no Copa do Brasil, brasileiro, é. Libertadores. Porque perde Tom. gols, mas quando o cara perde muitos gols é. e não figura na artilharia, você vai, porra, irmão. Mas ele perde gols, mas tá sempre é. ali. A do Brasil. A da Libertadores, foi a é. do Carioca. No Santos ele vem pro Flamengo com é a do Brasil. O que o David abordou, que é interessante é a questão de ele é, finalizar muito. Finalizar muito. é né? um o que o cano faz, né? Finalizar. Muitas oportunidades. Muito arremate, né? É, exatamente. De o cara que então, assim. E ele no campo, porque o Gabriel tem uma imagem. Isso. Às vezes, aproveitando vocês aqui, né, que estão dentro do campo, se isso é de fato, ele é assim. Porque é a imagem do Gabriel é de um cara debochado. Marrento, Marrento, vai, é um tirar hora, Mas ele né? é daquele atacante que fica ali na área provocando, falando, ó, oh, vou meter no minha Ele é ou é uma aluna dele? Ah, cara, eu vou te falar. Eu tive do lado dele, agora eu tô contra. Sim. É, quando tá a favor, ele conseguia... É só um... só um pouquinho mais. No... Né? Opa, isso. Isso. vamos lá. Aham. É, ele. Ele, ele tem o ah, um estilo dele. Hum. E. Então, assim, eu posso falar muito bem. Ele sabe muito bem provocar o um adversário. Aham. É. Eu, eu posso falar muito bem. Ele me provocou nesse, nessa final aí. É, né? É. A gente somos, como a gente tem uma amizade então, já de, Ele me provocou. Ele e... fala o quê? Hã? Fala o quê? Não, ele, ele, fi, ele ficou me provocando por causa que eu tava vibrando a cada momento que a gente tirava uma bola e outra. Sim. E ele uhum. ficou ele ficou me provocando, dizendo que, pô, que não precisava fazer aquilo. É. Pô, tá, e, comemorando né, né, tá, design, tá comemorando o design, pô. o design e tal tudo, e tal tudo. Eu falei, meu irmão, fica quieto. Fica quieto. Fiquei falando pra ele, fica quieto, fica uhum. na sua e deixa eu fazer o meu trabalho. Uhum. Porque quando você faz suas graças, você também faz você faz suas comemorações é. e, enfim Deixa só um provoca é, é, provoca e, uh -huh. provoca enfim entendeu <laughs> aí ele aí a gente teve aquela discussão ali no, no primeiro é. jogo foi só no primeiro jogo nesse jogo nesse jogo aí nem eu não falei com é. ele só depois só no início mesmo da partida a gente se cumprimentou né uh -huh. enfim cada um focou no, no, na partida mas no primeiro jogo a gente teve uma discussão ali dentro da área ali é. É, foi até que, foi aquele momento do Felipe Melo tirou a bola Uhum. Foi naquela hora ali. Chega né? forte, eu fui né? lá, eu falei com o Felipe Melo que ele foi bem na jogada, que ele tirou uma boa, bola, Felipe, boa. Caralho, é, embora, E aí, quando eu virei ele assim, ele tava é falando, pô, é. pra que isso e tal, tudo? Começou uhum. a falar algumas coisas assim, eu falei, ó, oh, fica quieto, fica quieto, não tô fazendo com você, cala a boca, cala a boca. Assim impôs, né? Entendeu, uhum. pô? E assim. É, ele entrar na cabeça dos caras. Exato. Né? Essa parada é, é, muito situação frio, né? é situação de jogo, é situação de jogo. Eu entendo muito bem, ele esteve do meu lado, ele fazia muito bem isso. Então, a gente tem que saber lidar. Tem que é, saber hum. lidar. Mas é um cara que, que a gente tem que tomar cuidado quando, hum. quando enfrenta, assim, porque é um jogador que, que cria oportunidade. Oi. Como muitos outros, é. outros atacantes. Hulk, é. Roger Guedes tá num bom momento um no Corinthians. É. Né, Renato Augusto, pô… É. Pra mim, é um dos, craque, melhores, né? um dos melhores jogadores do é, é. futebol brasileiro. Sim. É. Essas resenhas de campo eu, eu gosto muito de saber. É, né? mas, é. Mas, é. Porra, Por isso, legal, eu queria saber. É legal, como que a, a gente falou, a gente tava saindo é. do, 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 da final, mas só rapidamente que, citando essa parte do Gabriel, o que, que foi aquele seu movimento de firmar a bandeira do Fluminense e falar que e, ó, isso, Maracanã Nosso, tem aquela coisa do Maracanã é, né? dividido, é, né? é, é, pelos dois, né? É. Mas. O, o movimento seu ali, com a torcida, ele pegou a bandeira... Até brinquei que eu não cheguei aqui. É. é a bandeira que tu filmou lá. <laughs> lá, lá, lá. Chegou lá é prometeu a bandeira. É, foi né? a mesma bandeira, ele trouxe pra cá e tá aqui. É, tá aqui. <laughs> é, que é isso, hein? Cara, eu não vou... Eu não vou ficar em cima do muro da, da história, porque, assim, a, o que eu quis dizer ali foi por conta da comemoração nossa de ter sido campeão. É. Né? Ali o momento era nosso. E toda Sim. vez que alguém é campeão ali do Maracanã, todo mundo fala: Ah, uhu, o Maraca ah, é nosso. É nosso. É. Então, assim, ah, uhu, foi mais é. nesse sentido. E ali, agora o momento é nosso. Ano passado foi o momento do Flamengo. Sim. Ano, foi, ano passado é eles foram campeão carioca e era o momento do Flamengo, o Maraca era deles de comemorar ali e tal, tudo. Eles comemoraram. Então, eu peguei aquele momento ali, peguei a bandeira, é. aproveitei que tava com a bandeira. <laughs> E aí, no momento Conquistou eu pensei. Entendeu? Então, ontem, no sábado, o maraca era nosso, e aí cravei ali a bandeira ali, Boa, vi o o torcedor, velho. gostou pra caramba, ah. né? E, pô, eu, é, foi um momento assim que eu vou, vou guardar por muito tempo. Na minha memória. É uma é. foto bonitona desse momento É, né? É. Pô, legal, é. muito bacana. Eu vou um colocar no, é, né? é. no meu museu também. Vou colocar no meu museu também. É o conquistador, assim o cara chegar. O primeiro cara chegar, né? É, é o louco. Everest o cara vai pá. <laughs> na lua, né? Na lua, o cara Um pá. pequeno passo para o homem. Passo gigante para a humanidade. Não, festa linda, assim É uma fincada bacana, que aquela lá de trás que o Wallace, lembra? Tentou fazer. O americano, O Flamengo e Baixo. Ele fez antes do jogo. É. E aí motivou o Vasco. É. É. E perdeu. E perdeu. É. E o Vasco usou isso. jogadores O Júlio Santos é. aqui. Pô, Ele falou perdeu. que, pô, os caras ficaram é. aqui, os caras Assim, vou respeitar, é uma pessoa que eu gosto muito, é tal tudo, é. mas é. Tem um momento, né? É, é. tem um momento é, não, pra fazer alguma certo. situação. Acho é. que a gente tem que entender isso, tem que ter esse entendimento, o um momento que a gente pode fazer uma situação. Não foi nenhuma provocação pro Flamengo, nenhum momento foi isso. Ah, não é. Foi hum. ali o um momento com, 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 com o torcedor do Fluminense, uhum. onde eu tô defendendo, onde eu tô muito feliz hoje, uhum. entendeu? Não foi nenhum. Nem lembrei do Flamengo, nem lembrei dessa história de divisão do Maraca. Uhum. Eu só lembrei daquele momento que eu queria dizer falar, o Maraca é nosso. Sim, sim. Que todo. Ah. Até mesmo o Santo André já fez isso, <risos> <risos> O Santo André já fez isso, o Maraca é, é nosso. Então, é verdade. Assim, foi me lembrando desse, dessa situação aí. Uhum. E aí, já que eu tava com a bandeira, só fiquei a, a bandeira ali, no, na parte ali onde fica mais o torcedor do Fluminense, uhum. né? Sim. Se fosse uma provocação, eu colocaria lá no meio do campo. É. Aí é. eu tava filmando uma situação. É. Que, que eu, as pessoas tão falando: que negócio é esse? O maraca é do, do Fluminense é. só? É. Não. Aí, mas não, eu só fui foi ali fera, onde tá o torcedor na frente ali, já que eu tava com a bandeira ali, porra, <laughs> não, Acho maneiro a bandeira, do caralho, é. Aqui no Rio eu acho maneiro. Lá em São Paulo parou, né? É, é, é pode, pode gente, pode, né? pode, é. De, é. bandeira. Aqui eu tava com saudade maneira, de fecha. ver o estádio assim com o bandeirão então é, a maneira. que tal. É bonito demais, entraram Isso, né? E entraram nas bandeiras fluminenses. No final do jogo, a galera, Isso, né? É, a gente... Pegou várias bandeiras e Isso, tal, a galera entrou. É muito fera. Vamos falar da sua passagem. Você jogou com caras, meu irmão? Você falou aí desse time do Palmeiras. Você jogou com caras extra-série, né? Muito Por exemplo, no início do, do, é, da carreira do Neymar também, você jogou com ele no Santos. Né? E aí, Nossa, mano? Véio. Tá louco, velho. Eu tenho várias fotos aqui, eu correndo errado atrás dele, cara, nos treinos. Eu nem posso direito porque eu tô sempre correndo <laughs> atrás dele assim, no treinamento, pô. Era, Era sensacional. Era impossível, impossível marcar, cara. Ele tava, tava muito, muito, muito muito acima pro futebol brasileiro, já. É, é... Tem um gol dele que eu tava lá, cara... Outro Atlético Mineiro, mano. Aquele. Eu vi o, o pessoal falando aquele gol contra o Flamengo. Do Angelin, né? Do, em cima do Angelinho. Eu tava nesse jogo. Nossa, deixa eu contar essa história desse jogo, cara. Pô, Ai, esse jogo esse tem jogo grande aí. história, já. É. Meu irmão, mas esse jogo, pra mim, cara, meu Deus do céu, foi um alívio absurdo. Eu vou contar como. o porquê Pô, aqui já teve, ó, quem. David, Felipe, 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 goleiro, Felipe. David. Nossa, conta, eu, eu vi, eu vi eles contando. É, um você tava tá jogando pelo Flamengo, Aí agora né? eu vou contar a minha história. Eles contaram a dele quando o David fez o gol, ele fez o gol, Felipe é. pegou o pênalti, é. matou no peito, Isso. tal, Baixadinha. tudo. Agora eu vou contar <laughs> a mim. Minha... <laughs> agora eu vou contar o meu desespero nesse jogo, cara. Meu irmão, cada um teve sua história. Sim. Se, se Deus quiser, vocês vão ter a oportunidade de receber o R10, que foi oh, o cara da partida. O bruxo aí! Porque cada um tem sua história nessa é, partida, é, é. mano. É porque a história é um jogo que. Jogo histórico, fi, né? Histórico é, mesmo. Histórico. Não só pra quem é amante do futebol, mas pra nós que vivemos aquilo ali, mano. É. Então foi o seguinte: eu tava no banco de reserva, nesse jogo não iniciei a partida. E aí. Show do, do, dos, dos meninos da vila. Sim. Né? 3x0 ali já 25 minutos de jogo. <laughs> gol busca e tudo. Aí quando fez o 3x0, o 3 olhei pro banco de reserva, tava eu, Jean e o Paulo Vitor. Paulo Vitor tava aqui, assim, ó. O Paulo Vitor goleiro. Sim. Sim. Aí eu olhei pra ele e falei assim: meu irmão, nós vamos tomar uns oito aqui <laughs> e não vamos descer no Rio de Janeiro, meu irmão. <laughs> Tá louco, e assim, velho, desesperado, velho. 3x0 e o time do Santos dando uma aula. Voando, pá, pá, voando. Tudo dando certo. E aí a gente não conseguia sair do meio de campo assim, direito, mano. E aí eu, desesperado, assim no banco, o Vanderlei desesperado, tentando e tal, tudo. Aí de repente o nosso que time humor, começa a gostar é. do jogo. Pá, pá, e 3x1. 3x2, 3x3. Aí falei, pô. Oh! Vamos, vamos, vamos pro vestiário, papai, todo mundo já animado. Falou, caramba, mano. o Felipe pegou o pênalti é, tudo, é. né? 3 a 3 a gente foi pro vestiário animado. Só que, meu, eram os meninos da vida, que tava ganhando de 10, de 9, é. campeão é. da Libertadores. Eles já tinham ganhado a Libertadores? É, sei, tinha. se, já já tinham né? tinha né? ganhado a Libertadores, exatamente. É. Então, assim, os moleques estavam demais. Então, tava confiante, mas com aquele. com respeito, né? Pelo momento que eles estavam vivendo. E aí. Do, do nada eu tô ali falando pro rapaz: É isso aí, rapaziada. Só vejo o grito: David! Eu olhei, bandeira de Luxemburgo. Vai entrar no jogo. <laughs> aí parou tudo, <laughs> pô, meu irmão. <laughs> Porra, Deus Deus, eu isso? Eu, eu não tava <laughs> preparado. Eu tava. Meu irmão, eu tava tão assim, pô. Meu irmão, de sério, esse jogo era um jogo que eu não tava preparado. Nunca errou na hora, você. <laughs> eu não. Porra, porra, tipo assim, meu irmão. Pra quê, mano? Que, meu, meu? O Angelina tão bem. Esse jogo foi um jogo. Que, eu, eu vou te falar, esse jogo foi um jogo que me ensinou. Se um dia eu estiver no banco, eu tenho que estar preparado pra tudo. Sempre. Uhum. Sempre. Esse jogo. Claro que outros, uhum. eu tô lembrando porque é uma história que aconteceu comigo. Uhum. Porque eu não esperava jogar. Né? Porque é raro o treinador fazer uma mudança de zagueiro. É raro. Yeah. É muito diferente. É. Eu montou aqui, você vai entrar no jogo. É Era eu... Angelin, quem é a dupla daquele jogo? O Wellington. Ah, o o Elton e o é Angelin. É. E aí eu olhei assim falei assim: o Hélio tá com o amarelo e o Neymar tá demais, mano. Se eu deixar o Wellington em campo, o Wellington vai tomar o um amarelo e ele vai ser expulso, ele não pode perder jogador. Então você vai lá e tal, tudo. Marco Neymar. Marco Neymar. Só isso. eu falei: tá bom, pessoal. <laughs> vamos lá, vamos lá, vamos lá. Caralho, que merda, hein? Que rabia, enraquecimento, <laughs> tal, tudo. Meu irmão. Aí chegou lá, e ele... aí fomos pro jogo. Ah, vila lotada, que Aquela vila é o seguinte, é, meu irmão. Né? 20 mil é a mesma coisa 40 mil no Maracanã. Todo mundo é fala Isso É né? surreal. Surreal, mano. Aí vai, vai pra cima dele, Santoso, Itaú, e tal, e. Aí começa a jogada, já mano a mano com o Neymar. Primeira jogada e já fiquei mano a mano, né, Neymar? Ah, tu a... deu tapa, eu mano. E eu, eu puxei ele. <laughs> Juiz, toma amarelo. <laughs> Caramba, não era pra tomar. Não adiantou nada, cara. Não adiantou nada. te colocar no primeiro lance, você falou. Caraca, meu irmão. Já tomei o amarelo. Um minuto de jogo, <laughs> um minuto no campo, mano. Eu falei, caramba, e agora? Agora eu não posso falar nada. Né? E eu tô toda hora mano a mano com o Neymar. Pô, imagina, mano. Bola pro moleque. Quer ver o moleque assim? Ó, como é que você ele falou? Parecia uma folha. É. Né? <laughs> Flutuando. Não né? achava, mano. Aí, logo em seguida, velho. O Ganso foi dar o passe pra ele, a bola tava na minha direção. Eu já ia tirar. A William dá um toque na bola, desvia e vem pra cá, me mata. Aí o Neymar vem por aqui, assim, ó, de moto, de, de 1.100, 500. <laughs> um aqui um... por aqui, meu irmão. Já Quando eu pensei, que aquela bola e tum, deu tapa, eu. Tentei, tentei, tentei derrubar ele aqui, eu pô, caí, ele cavou, cavou no Felipe. Eu falei, meu amigo, velho. Tá dando nada certo, velho. Até Desparo. agora não tá dando nada certo, velho. Toda proposta do, do Bandeirinha não tá paralho, dando nada certo, velho. E o O paralho. Velho, presta atenção, meu filho. Aí eu falei, caraca, meu irmão, não tá dando nada certo. Aí sai a bola pra gente, assim, tocaram pra mim, mano. Aí... Neymar, Ganso, Borges, Elano, vieram me impressionar. Meu irmão, virei a bola assim, olhei pro Felipe Paredão e fui, toquei pra ele. Meu irmão, tava tá, tão nervoso que a bola foi devagarzinho assim pro Felipe, quase o Neymar chegou no lance do Caraca. Felipe. Falei: meu irmão, não tá dando nada certo, cara. Fudeu! Calma aí, eu tenho que acordar. Tem que entrar no jogo. Tem que entrar no jogo. Porque, meu irmão, não tava. É aquela né? coisa, Isso não tá rola, preparado. É, tem. Não, é de você entrar frio no frio, jogo meu que meu tá memória. Foi no maior jogo, jogo dos últimos anos, assim. O maior jogo é. dos últimos anos. Tá falando da cada um teve su... Aí o que eu tô falando, cada um teve sua história. O gente falou pra vocês aqui. Fiscou naquele jogo. É, é. O. O Filipe contava do. do... O professor contou tempo falando. Da embaixada. segura né, motivo? Eles contaram. A... Agora eu tô contando a minha. <laughs> meu irmão. Aí chegou o homem. Ainda e bem gente. que do meu lado Porra. tinha. <laughs> o homem. E ele, assim, gelado, não, né? Ele, ainda tá... Bem que ele tava, não tá, meu, tá nem pô, aí, né? Do meu lado <laughs> tinha ele, pô. Do lado dos caras tinha o Neymar e eu tinha o, pô o R10. Tá <laughs> louco, velho. <véio. risos> é. Aí o gênio tava lá, meu irmão. Porra, resolveu pô. pra gente, mano. Já a falta tinha aquele, aquele tic-tac tom... que faltaram ele. A falta, velho. Aí eu tô lá na barreira, ele pediu pra eu ficar na barreira. Sim. Meu irmão, pode olhar pode olhar o que que eu faço na barreira. Eu tô vendo que ele tá olhando pro goleiro demais, assim, mano. Focado no goleiro, mano. Eu tava aqui na barreira com um… Com... Tinha mais alguém comigo, o David tava no outro… É, tava com o David! É verdade. É. É. Porque Quase a bola bate tenho... nele. Não... <laughs> Juro, pra... olha o que que eu faço na barreira. É. Eu tô aqui do lado do David, o David corre pra lá e eu corro pra cá, sabe como? Agachado. Imagina eu atrapalhar a falta do homem, cara. <laughs> Tava dando tudo errado pra é, mim. É. Eu logo pensei, eu vou atrapalhar a, barre... a vai falta bater do homem, cara. Vai bater em mim, vai pra lá pra escanteio. Prim... O ele falou assim: Ô, Braz, vem cá. Eu virei Braz por causa do Davis, né? É, é. Ô, Braz, vem cá. O. Fica na barreira. Aí eu falei assim... Rapaz, mano... Eu vou atrapalhar a sua, a sua falta, cara. você tá uhum. me colocar aqui. tá dando nada certo. Eu fiquei pensando só comigo. Não falei pro cara, né? Sim. É. Pensei comigo. Aí eu falei... Po, pode até tu... Meu irmão, tá tudo dando errado. Até agora eu não aceitei nada. Até agora... <laughs> que o Neymar tomou em amarelo. E quase deu uma recuada. Pô... Aí... Ele me pediu pra ficar na barreira. Aí ele catou... Eu fiquei aqui, pode olhar eu na falta. Eu faço assim, eu não vejo a bola e eu, quando eu olho, a bola tá dentro do gol, assim, a bola Ele passa assim do meu cara. lado, assim, vai pro é. gol. <laughs> Com medo de atrapalhar a falta, porque uh -huh. tava dando tudo errado pra mim, eu falei uh -huh. assim, não. Só faltava essa, atrapalhar a falta do homem. Mas, Quando ele deu, faz homem, esse gol. Enganou todo mundo. Se assim, é. vocês olham do campo, rola um espanto de vocês assim, caralho! Ah, com certeza, esse, mano. Maluco, cara, com certeza, esse... mano. Caramba. Cara. Apesar de ele ter, de já ter Sim. feito aquilo ali, a gente não esperava. É, ele que... falou que ele treinou pro jogo, Exatamente. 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 perguntando, né? bola. Até então que ele foi comemorar até com o Paulo Vitor, com Isso. o Bandeiro, porque ele já tinha assim, meio que falando, ó, oh, lembra de altura é. que eu treinei? Então, assim, ele já tinha treinado, assim, mano, foi uma o alegria Pampers enorme. O tá jogando com um maluco que é assim, Não, fora da casa, exatamente. né? Exatamente. É... Ele tinha feito uma outra vez, assim, um, contra o Inter também, um gol, assim, por fora da barreira. Uhum. Até ele até pede pro William fazer um. Parado na esquina. Isso, ah, ele até ah, fez um parado ah, na esquina. Ah, esse gol mesmo, um parado ah, na esquina. Ah, e aí ele fez um por fora da barreira, assim, também, assim. Um gênio, cara. Gênio. O cara é um é. gênio, mano. Primeiro treino dele no, no Flamengo, contar essa história. Boa, boa, boa. boa. <laughs> Imagina, 11 anos na Europa. É. A gente tava numa pré-temporada lá em Londrina. Aí. Agora eu sou Mengão! Ele anunciou, né? Agora Gaga eu sou atado, Mengão. É. Aí eu falei, caraca, mas mentira, eu meu irmão. O cara veio pro Flamengo mesmo. Aí tal tudo, eu falei, pô, ele não vai mesmo, ele não sabe quem eu sou. Começando agora, eu tô começando agora, tinha uns 22 anos no Flamengo ali. Eu falei, ele não sabe quem eu sou, tal tudo? Meu irmão. Ele cumprimentou todo mundo por um nome, é. Negeba que tava começando, ele começou, ele falou: e aí, Negeba, beleza? E aí, Diego Maurício, beleza? Droguebinha. Ele vem aqui com ele também, Drogue Binha. É. falou, e ele, beleza? Cumprimentou um por um, cara, por nome. O cara fez ah. a carreira lá fora. Não. O nome que é, Porra, um duas luxo. vezes o melhor do mundo e então, tal, é. tudo. Se, se preocupou em saber nome de um por um do elenco. Uhum. Entendeu? Aí foi lá pra Londrina, lá treinou e brincou e já começou a mostrar suas so, so graças. Chamava a gente por dois toques. Eu falei assim: eu não vou estragar seu dois toques aí. <laughs> dois. toques dois, dois, é, dois sem coxa e tal, tudo. Não vou estragar isso, um freestyle aí. Enfim, aí teve um. Tre... Ele e o Thiago Neves, chegaram, os dois, né? Uhum. dois Aí o primeiro treino, eu tava no time. É... Eles foram treinar. No... Olha o que o Vanderlei me faz, velho. Colocaram. Como eles estavam comece... é... voltando. E é, chegando, botaram eles. Ele não podiam jogar naquela partida, botaram eles pra treinar no time reserva, cara. Aí, cara. Olha a besteira que ele me faz, velho. <laughs> Tive que marcar o homem no treinamento, cara. Caraca, no primeiro. Aí, no primeiro treino, assim, dele, assim. Aí ele vai, meu irmão. Ele e o Thiago Neves, pô, nunca jogaram junto no primeiro lance. Os caras são tão inteligentes, mano. Papá! Pô, o Thiago Neves fez uma, uma movimentação assim. E aí ele tava de frente, assim, pro Léo Moura e eu tava na, no, na sobra, né? Léo Moura aqui de frente para ele. Meu irmão, só ele. Eu acho que eu não, eu não consigo. Eu, eu já tentei e não consegui. Ele conseguiu dar de bico e sem olhar, ele deu de bico na bola, sem olhar, virou a cara, virou a cara que a bola conseguiu fazer, assim, um efeito que o Thiago Neto estava lá no outro lado, de bico. Porque, normalmente, se eu der um bico, a bola vai reto. Normalmente, a maioria do o de, de um atleta vai dar vai o, o bico, um dar o bico ela ela vai, ele reta. conseguiu fazer com esse bico fizesse efeito na bola e chegasse no Thiago Neves. Caralho. Aí todo mundo, todo mundo ficou impressionado, aí todo mundo fingiu que não, não aconteceu nada, tipo assim, um olhando para cara. Valeu, valeu. Cara, cara embaçado, <laughs> Caraca, né? meu mano, no primeiro treino assim você já via a diferença e e, e ajudou muito a gente a conquistar o é. título carioca invicto, né? É. Muita gente não fala, fala que ele não fez um grande trabalho no Flamengo, mas ele Outro. tem um título no, no Flamengo é. e no momento que o Flamengo não é o que é hoje. É, é isso aí. Nem perto, Outra né? coisa, sem o Maracanã. É. Imagina ele chegando Engenharia, agora. Assim. Ele é. A gente jogava no Geão. É é. imagina. A gente é. sabe. Agora tem uns episódios aqui. Já era evangélico? É, Essa <laughs> época, não. E os do estava solteiro? Meu <laughs> irmão, vou te falar, velho. É como eu falei, graças a, graças a Deus eu encontrei Jesus, senão eu não estaria aqui com vocês. Caraca. Senão eu não estaria aqui dando entrevista pra vocês, não estaria jogando no <laughs> Fluminense. Cara, é cara. mesmo, mano. Ah, cara, é novo. Novo. Sim. Jogando, ele Evidente, solteiro. 22 a gente... anos, pô. Hã? 20, 22. 22 anos. 20, 22 anos. Então, assim, ah, vamos ali em casa lá, vai ter um social lá. Social, é, tá bom. Seca Pagodinho, Sandros Pilares, é, Tiaguinho. É, Naldo na época. Naldo, bombando, bombando né? Não parava, né? Mesmo. Então, assim. Ui, era assim. Esse era o social. Social. <laughs> ah, esse era o Fundo socialzinho, de de leve ah, ali, Era esse ritmo, então assim. E tem essa parada do. Eu sempre pergunto isso: dos dias, vai passando assim. Vai, dorme, volta. Então, cara, ele dormia, <laughs> mano. Ele não, não, não é possível que ele conseguia fazer aquilo, ele treinava bem, cara, era um cara que treinava bem ele chegou bem, treinando e tal tudo, e... mas todo dia tinha um evento na casa todo dele. Todo dia? Quase todo dia <laughs> da... Todo dia, tinha, todo um dia. tinha um evento? Todo dia tinha um evento Todo dia tinha um evento o social. O social, o social tinha. Quando era o de verdade, aí. Putz, meu irmão. Sempre muito florido, né? É. Bicho. Era muito. muito é, o Felipe contou uma parada lá no Sul. É, já participou lá no Sul? É o QG não, né, não, não, lá, não. Não, nesse negócio não conheci. Lá. Não, conheci, não, lá. Não, conheci é. não conheci, gente. Não conheci. Só participei desse de negócio no, é um... no Rio de Janeiro aí. É. Inclusive eu sou o vizinho dele. É, eu sou é, vizinho, é, eu é, sou vizinho dele, pô. Sou vizinho é meu hoje. hoje? É, hoje eu sou vizinho dele. Ele não tá. Não é, para aí no mais. Lá, agora é. tá cheio de eventos, né? Tal, tudo. E na época e ele deve é que sair do condomínio e foi pro outro condomínio. Eles... Só pra fazer festa. Sério? É. o <laughs> esse, do, esse... do, é pra... do David, já. Esse... E aí não, até eu... os síndicos se conversavam assim: o que você fez aí pra ele sair daí e vir fazer festa aqui no meu condomínio? Não. Esse íntimo aí, ele, Adriano. Pô, pô é. fala do Adriano pô, também. Vamos falar, Adriano, é. Mano. Valdívia também. Também gosto. Pô, <laughs> os caras. Sabe comemorar uma, comemorar uma vitória. Pé acelerador. Os caras sabiam comemorar uma vitória, um gol que fazia é, Então, é, tal. É, que é. Que os caras sabiam comemorar. Caraca, que decurso, é meu né, irmão. Que decurso. Dinastasia, todo cara que vem aqui eu pergunto, O cara jogou com R10, é. com Impera, com Valdívia. É. Edmundo. Oh, Edmundo. Petkovic. É. Ó, ah, te falar. Denilson Show. Esses rebotes aí é só rebote valioso, é Hoje eu tô muito bem é casado. Muito bem casado e que ano eu não passado, troco por nada mais. Troco por nada. E, isso pô, é claro. se eu pudesse ter conhecido antes, era melhor, era melhor ainda. ainda. É. Era muito melhor. Não dia, tinha o tempo, twist. não, porque agora é. tô muito bem, muito bem servido, mano. Muito <laughs> bem servido. Exatamente. Até então, três filhos, meu irmão. É. Isso aí. É. Né? Tá é. Uma família maravilhosa, graças a Deus. <laughs> Resenha do, Eu quero saber é uma resenha do, do Impera, mano. Do Impera? tem vários, Em 2009, 2009, 2009 você faz um gol, oh. né? No, no jogo do. Sim, do Tito faz o primeiro gol faz e o Angelinho faz o segundo lá. A, a é zaga história. garantiu o hexa. É verdade. Foi louco, cara, foi mesmo. Foi um, um momento maravilhoso, assim, né? maravilhoso assim pra é mim. Pra você, lá, né? Afirmação da carreira, né? E exatamente. Eu tava no momento que, tipo, eu saí do Palmeiras e fui pra, pra Grécia, né? E cheguei, e cheguei lá na Grécia, eu não consegui ter uma sequência. Uhum. Né? Eu tava voltando de uma lesão que eu tive no Palmeiras no joelho. E aí eu fui pra Grécia com ainda precisando é, recuperar a parte física por conta dessa lesão. E aí não tive uma sequência na Grécia. Enfim, aí teve a crise na Grécia. Sim. Eu vim emprestado pro, pro, pro Flamengo. O uhum. Cuca me contratou. E pô, outra história engraçada, irmão. É que o Cuca Huck, <laughs> e o Kleber Leite me contrataram. Sim. Uhum. Certo? E aí vem pra cá tal tudo. Aí eu cheguei no Rio, aí anunciei pros amigos e tal tudo, aí os amigos que eu tinha no Rio de Janeiro e tal tudo, eu falei assim, caramba, você veio pro Rio e tal, cidade maravilhosa, sol e tudo, Flamengo, maior torcida, não sei o quê, você vai gostar muito. Ficou falando essas coisas pros amigos do Rio de Janeiro, né? Uhum. Eu falei, nossa, deve ser isso tudo, porque eu sou de São Paulo, é. então era a minha primeira oportunidade de jogar no Rio, então a gente tem pouco é. conhecimento até chegar aqui, sei. né? Por mais que é conhecido. É. Né? Então, assim, pô, será mesmo que é isso tudo? Pô? Cheguei no Rio de Janeiro, voltando da Grécia, chovendo. O cara falou que só tinha sol aqui no Rio de Janeiro. <laughs> Cheguei no Rio, só chovendo. Uhum. Ah, a torcida do Flamengo é, pô, é, pô apaixonante, não sei o que, que lá. Uhum. Tá. Cheguei na gávea, protesto da torcida lá. <laughs> Caraca, a torcida protestando lá, uhum. que o time tudo tava o no contrário. mau momento. Tava em 14 uhum. lugar é, do brasileiro. É, é. Aí o pô, ah, quem foi que te trouxe? Ah, o Cuca, o Kleber Leite e tal, tudo. Foram mandados embora. No mesmo dia, meu irmão, que eu cheguei na Gávea. Foram demitidos, pô. É, o Cuca o, saiu e eu entrei e foi entregando o, o cara. O porque o Cuca acabou Caraca, saindo. Caraca, mano. Aí eu falei, rapaz, e eu? Nessa história toda, é. o Rio tá chovendo, que falaram que só tinha sol. A gávea, a torcida, pô, apaixonante. Torcida é abraço do time, tá, tá tudo tá protestando. Tá tudo. É. E o, o treinador que me chamou, o diretor, que me contratou, foi mandando embora, e agora? É. Aí, Marcos Braz, uma pessoa que eu admiro bastante. Pô, maneiro tá falar. fazendo su sucesso aí é. nesses últimos anos, né? Fez sucesso aí nos últimos anos. Enfim. É, foi, conversou comigo, falou, entendeu toda a situação e falou que queria contar comigo, que me conhecia, uhum. que queria contar comigo, eu falei para ele que, que, é que ia dar o meu máximo, é. né, eu sei que não foi ele que me contratou, não Sim. foi o, o Andrade que me pediu, que Exato. assumiu, enfim… Mas eles foram lá e confiaram no, na minha pessoa. Ah, e é. aí, entrei no grupo, um grupo Chegando maravilhoso. O Álvaro, né? é. Chegou o Álvaro, o Maldonado, Maldonado. É. né? Tinha acabado de encerrar o Fábio Luciano, né? É. E aí, foi uma missão muito grande, porque era ídolo, capitão. É, capitão, exa então, exatamente, assim, você é, na foi uma, dele, é. uma responsabilidade é. muito grande. Enfim, aí um grupo maravilhoso. Juan, Léo Moura, Maldonado, Toró, cara, que... É, Entrar tá na Finlândia. É, é. Aí <laughs> tá. Ro... é. o Zé Roberto. Nossa, Zé Roberto, o Williams, o Everton, que hoje tá no Cuiabá, é, baita garoto é, é, também. É, é, é. É, nossa, nós tínhamos Bruno Mezenga, Gil. Lembra do Gil? Gil, Gil, Gil além é de Gil. Verdade, é. é o Gil. É. Não é. vale Gil. Mano, é. Só não vale isso é aí. É, é. Tava lá, mano. Vale tudo, né? Tinha é. também o Denis Marques. Denis, também. Marques, Denis Marques, mano, Marques, Também foi muito importante pra gente. É, é. Pet Bruno, goleiro. Foi muito Caraca, importante pra gente. Agarrava é, muito, Bruno. Muito, época, muito. muito é, é. Foi muito importante nessa. Mas profita. era um grupo que todo mundo fala que tinha uns rachas ali, né, irmão? Irmão, você acha que tinha. Não, nesse ano não, cara. Eu não vi. Não, a gente foi ter problema em 2010. É. Uhum. Com tudo que aconteceu, né? Sim. Com tudo que aconteceu. É. Sim, teve o fato do Bruno, teve a perda do, do campeonato carioca pro Botafogo, com aquela é. cavadinha do Louco Lou Abreu. Eliminação é. da Libertadores pro Corinthians. É. É. Exatamente. Não, passou não, do não, Corinthians. Eliminado pela Laú, Laú, Laú. Laú, Laú é Cavadinha Lúdia. Ganhou o jogo, mas rodou. Isso. E aí a gente depois perdeu o Adriano foi para Roma, né? Trouxe o Wagner Love, né? Teve é, o Império do Pedro amor Alô, ali no início do é. é e aí depois O Love fica e o Adriano vai embora. Isso. É. Então assim a gente acabou perdendo jogadores importantes. É... e aí a gente teve problema. Aí é. a gente teve alguns problemas. É, de Agora em 2009 não. Compete, não. A gente uniu de uma força. Teve um. Aí eu lembro de uma situação. A gente foi jogar contra o Santandré ou o Sport, que foi uma das primeiras sequências que a gente teve de vitória. Uhum. Foi uma sequência boa assim que a gente tinha. E aí, a gente conversou, teve, fez uma reunião. Olha, foi, foi a reunião. Eu lembro até hoje. O Bruno foi um dos caras que falou, falou isso e todo mundo abraçou a ideia. que ele falou assim: ó, rapaziada, a gente tá numa situação muito difícil, décimo quarto. Precisamos fazer 45 pontos. A ideia é fazer 45 pontos. Vamos pegar os jogos aqui. Ah, não cair. É. Vamos, vamos somar pontos. Era início do retorno, né? Início do retorno. É. Ó, três pontos aqui, aqui um. A gente fez umas contas. Sim. As contas o assim, grupo, gente. o grupo fez as ah, contas. Sem comissão técnica. Cara. Sem comissão técnica. Sem o Andrade. Sim. Sem o Andrade. Vamos fazer as contas aqui. Dá pra ganhar, dá pra empatar, dá pra não sei o quê. Vamos. Meu irmão, a gente foi lá, ganhou esses jogos em casa, que era Santo André. Que a gente uhum. tinha a obrigação, né, aquela coisa é. né, de desfazer. E foi sair um jogo apertado que o Zé Roberto foi, decidiu, né? Fez foi. dois gols. brasileiro é difícil, não tem mais é. jogo fácil. Já nessa é. época já era assim. Sim, é, já antigamente tinha... a gente podia falar assim, pô, o Flamengo e o. É, antigamente o tinha André... essa história. é, história. Não, tá é. tudo. É, time grande, você vê a Copa do Brasil esse ano aí como tá. É, é verdade. De... O jogo do não esporte é um nada. jogo que o Adriano. Tira do bolso, faz um golaço. O Curitiba, que o Curitiba é, golaço. Com, do com o Adriano faz o golaço. Curitiba é a bola do pé O Williams faz o golaço. Aí bola foi acumulando, da área. né, vitória? E fomos. Internacional 4x1. É. Meu irmão, aí a gente foi ganhando, fomos ganhando assim, um, uma confiança. E aí os confrontos direto. Foi chegando nos confrontos direto. Palmeiras, São Paulo e Galo. Atlético Mineiro. É. Aí a gente falou assim, ó, esse a gente contava com um empate. Porque era os times que. Tinha, que tava lá na só frente. Só o Paulo Rio, né? Palmeiras Isso, e Galo os, fora. fora. É. Então a gente tava, principalmente o de fora. A gente fala assim: ó, empate, a gente vai se uhum. escapar do, da zona. Quando a gente fez 45 pontos, a gente tava em sexto. Aí a gente olhou assim: opa, vamos sonhar pra, pra vaga da Libertadores. Uhum. Quando a gente foi ver, quando a gente tava na vaga da Libertadores, a gente tava um ponto do líder. <laughs> Caraca, foi surreal, aí, mano. Aí, e aí a gente foi jogar contra o Palmeiras, meio que desfalcado assim. O Pet acabou com o jogo. Aí o Pet vai em gol olímpico. O jogo do, do Atlético Mineiro é, foi o jogo mais surreal. Eu tive uma fratura no fla uma fratura na face. Eu tenho uma hum. cirurgia aqui na face. Caraca. Que eu dividi com o Alan, um hum. atacante. Sim. E aí, ganhamos de 2x0, dois gols do Imperador, que teve aquele, aquela cena do, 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 de do Digão. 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 Eles é. é. têm é o Imperador, que eu sou o Digão é, e tudo. É, é, Essa história Lembra? O Imperador passou o é. um carro, né? Pô, Eles têm o Imperador. Lembra dessa história? Eu, aqui digão, eu sou o aí, um aí, Digão. Ganhamos esse jogo. Não, dá, não dá. É. Aí ganhamos esse jogo, aí eu tive uma fratura e fiquei dois meses, quase dois meses, sem atuar. E aí fiquei de fora. Aí ah, eu lembro desse jogo do Atlético Mineiro, assim, lá no Mineirão, eu tava fora. Bolinho. Cinco minutos. O Atlético Mineiro teve uns oito escanteios, mano. O Atlético estava em cima também, estava ali brigando. Estava brigando, estava brigando. Aí eu falei, meu amigo, assim, de repente vocês ganham de 3x1 com o gol do olímpico do Pet. É. Gol do Maldonado. Maldonado. O é. Maldonado gingando. É pra acontecer. É, é pra acontecer. É. É pra acontecer. É. Gol do Maldonado é pra acontecer. Maldonado. Você sabe, é. né? Meu? Pô. Só, nem no, só no rachão que eu via você Sim, Maldonado no gol, jogando. Maldonado jogando fino da bola. É. Assim, jogando, é. Ele voltou muito, de contusão velho. assim. É, jogando. E o gol muito. olímpico do Pet é assim, é de Almanac. O Karine, é. o Carine, é, é. uruguai Correiro. ele se enrola na, na rede. Exatamente. Ele se todo. É. Isolado, todo pô, aquele golaço. Golaço, golaço. No um bem difícil que a gente tava tá na, na, na partida, assim, né? O, o time tava. Tá Vestiu Ricardinho, Corrêa. É, né? Não, é. Corrêa, Tadelli, Tadelli, voando. É, voando. É. Baita time. E aí fomos ganhando esses, esses confrontos diretos assim, aí a gente começou a acreditar. É. Aí quando a gente foi vendo a tabela, foi ajudando a tabela. É, né, de enfrentar times que estavam brigando, a gente pegou, aí foi minha volta, foi contra o Náutico. Uhum. E aí eu lembro que o André estava com receio de me colocar, porque achava que eu não ia querer cabecear a bola para cabecear por causa da cirurgia recente. Enfim, aí eu fui, consegui é, jogar aquele jogo, fiquei no banco contra o Corinthians. Aí aquele o, jogo, né? Yeah, aquele jogo que todo é, mundo acha que é, foi. Ele <laughs> falou aqui. <laughs> a gente acha o que. Ele pulou. O Felipe tava no Corinthians. Na verdade, o Corinthians. O, o Felipe só não pulou na bola, né? É. Daí, mas o, o Ronaldo saiu do jogo. É. Foi, foi. Né? É. Mas aí o Álvaro acabou tomando o amarelo. E aí eu fiquei Isso. sabendo que tinha uma vaga ali pra entrar no último jogo, né? Eu é. era, até então eu era reserva, né? Jogava Álvaro e Angelino. Angelinho. Sim, e aí eu vi aquela oportunidade de, de poder entrar na história jogando atuando última rodada de ser campeão fazendo o gol e aí de repente Deus me abençoou de fazer o gol é. ali agradeço do do Adriano pedir pênalti <laughs> e, e ela surtiu é, pra... assim, Você não o golaço no pé do pênalti era gol do Adriano. É. Era gol do Adriano. É, você não pede. É, é, é. Você não pede o pênalti, ele era gol do Adriano. É. Né? Ela ficou boa pra ele, mas aí eu aproveitei, nem liguei pro pênalti, já logo, <laughs> chutei logo, empatei, é. e aí depois o Angelim magro de aço, foi lá e fez é. um gol importante. É, pra é. gente, pra é. aquele grupo lá. E o Adriano, cara? É um... Como é que é o Adriano, assim, sem... Cara, pô, o Adriano, pô, um cara parceiro, todo mundo, todo mundo amava ele. E, e assim, gostava, né, mano? De, de curtir com os amigos né, Para da, dele, sua, é. da, da, da comunidade. É um cara que valoriza muito da onde ele saiu, é. porque as pessoas que tu ajudaram. Chegou ele cheguei lá na época. Cheguei, cheguei lá. É mesmo? Cheguei lá, pô, pessoal humilde querido, querida, assim, é. nossa, muita gente boa. E, Como assim, é que ia chegar com o Adriano assim na vida? Falou, tá tava em casa. É. Tava em casa, né? era mais um, era só mais um deles, assim. Caraca, o pessoal, que maneiro é, isso. Pô, né? Muito louco, muito louco, Um cara muito respeitado, assim. E difícil, né, mano? A gente sabe que é difícil. As pessoas continuar amando um cara que tá tendo sucesso. Porque a gente sabe que tem gente que fica com aquela, aquela Sobe sensação. Fica né? É, fica a subir. Não só ele, mas as pessoas que é da, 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 da comunidade falam assim, pô, ah, ele tá, tá. Só ele tá. Vencendo, e é, eu tô aqui, a inveja, tá o né? é, falando? Um pouco de inveja, pessoal, é. Um pouquinho de inveja, aquela coisa. Não, o pessoal abraçava ele, e ele tratava igual, e como ele, tratava a gente. E ele, o imperador, assim. O imperador, Era, era, cara, era um morador da Vila Cruzeiro. Exatamente. É Fazia questão, é questão, né? É fazer questão, é fazer assim. a questão. Não, ele teve um dia que ele pediu, por favor, pra gente assim, a gente tinha, um, a gente tinha sempre uma quinta-feira, um jantar é isso do que a gente elenco. da quinta-feira, isso é. era fato, né? É. Que Toda quinta-feira a gente tinha um jantar do grupo. Era uhum. só o grupo, só os jogadores, a gente tinha uma quinta-feira de jantar, só nós, nada, nada de festa, nada de bagunça, era só nós. Um jantar, uhum. fruto do mar, todo mundo gostava ali, um peixinho, uhum. um camarãozinho, Sim. tal, tudo, muita resenha. E aí ele um dia catou e falou assim: rapaziada, por favor, rapaziada. Vamos lá no, na, na minha comunidade lá. Eu sei que vocês têm medo, porque vocês acham que é perigoso, é isso, aquilo. Mas não, mano. Tem muita gente boa lá, não sei o que, isso que é lá. Vamos lá, por favor. A gente olhou assim e falou: caramba, mano. Vamos lá, mano. Vamos lá, rapaziada. Comboio na linha, na linha amarela pra chegar lá. Depois mano. do ah, restaurante. Depois né? do restaurante, mano. 11 horas da noite, todo mundo <laughs> foi lá, meu. Chegou lá muito bem recebido por todos, Cara, assim. Caraca, que maneiro, foi mano. Foi muito louco, mano. Foi um, dia, foi um dia, assim, proveitoso. Muitas risadas, assim. Uhum. E a gente viu quem era o Adriano de verdade, sabe? É, né? A gente conheceu o Adriano de verdade Tu acha que verdade ele ficou ali. feliz de vocês verem? Assim? Pra caraca, mano. Pra caraca. E pra gente saber que ele ficou feliz que a gente foi lá e tal tudo. Pô, eu ficaria também. Levar toda a minha rapaziada no meu time lá na minha comunidade. É, assim, eu sou de uma comunidade né? de Guarulhos também. também. Seria é. pra, incrível pra mim. Hoje a gente sabe que... É difícil uma situação dessa, é. né? Tu lembra a galera que foi, além de você? Pô, Bruno, Álvaro, Magna Love, eh, Rodrigo Alvim, tava já no grupo, uh -huh. uh, Paulo Vito, Marcelo Lomba, era o nosso grupo de 2009, galera, né? 30, tinha uma galera, Denis Marques, Foi geral, assim. Acho que o Love também tava, não sei, é As 2009. Se fosse 2009, 2009, o Love não tava Não, não tava, não, tava ainda, não. Cara, assim, o Flamengo é o inteiro, Moura. na Vila Cruzeiro, cara. É. Aqui, um você dia, falou muito disso, maneiro. né? Desse, desse dia que vocês foram. Na época, veio uma. Lembra disso? Teve aquela história que o Adriano tava com. Não sei se todo mundo do Flamengo, mas um grupo de jogadores do Flamengo. Não sei se foi nesse dia. Teve, é, foram lá pra, pra Cruzeiro, depois, na quinta-feira, que a Joana apareceu lá Ai, tocando o zaralho. <laughs> e aí o Adriano teve que ser. E lá. Ó, Cara... Segura de DJ, né, Que ela tá meio que descontrolada e tal. Eu digo, não, mano, a gente só tá com um amigo aqui, não tem nada de demais. Teve que controlar ela, queria quebrar retrovisor de carro, trocar o zaralho. A Imperatriz, tava assim, né? Mano. Tava assim, mas não tem nada dessa história, história que falaram. história que falaram, né? É a que Pô, amarrou um, a mulher é, eu, lá no poste. É, tem uma história que a gente amarrou ela. É, sim, sim. É, isso foi, é um absurdo. A gente ficou muito, muito. Muito chateado com essas histórias. Até hoje, até. A gente brinca assim, entre nós, assim, quando a gente comenta sobre isso. E ela já Pô, te é que... várias vezes que não foi amarrado. É, nada. nada, nada a ver. Não, acho que foi um problema do relacionamento deles, né? eu Acho que ele não tinha ido lá. Ele tinha voltado da, da seleção e ele não passou em casa. Acho que foi isso. Ele foi direto pro, pro nosso jantar. Sim. E aí, de lá, a gente foi pra lá. Foi isso aí mesmo. Aí, de lá, ele foi pra, a gente foi pra lá. E aí, chegamos lá... Era a inauguração de algum bar de um amigo dele. Ou, ou parente dele lá. Caraca. Sim. Era isso aí. Uhum. Foi uma inauguração. E eram um poucos jogadores. Então, isso daí já foi 2010. Por isso ah, que é. eu tô… É, eu, eu confundi que o Love tava. E aí, o Love tava nessa história. E aí, o que aconteceu? É, ela chegou lá e, enfim… teve uma briga com ele, um relacionamento entre, entre ele. Só que ela começou a chutar os carros da rapaziada, pô. Caraca. Ô meu irmão, aí eu. E pior, sabe o que pior, mano? Ninguém viu, só eu vi. <laughs> só eu tava lá vendo, ela chutando o carro do extremo, rapaziada. Tá eu aí, tava. Porra, uma aqui no carro. E eu tá, tava tranquilão, porque eu tava de carona com o Paulo Vitor. Então, ou seja, e meu carro não tava lá, Que né? <laughs> <laughs> Rapaziada, eu... Nossa, meu irmão. Ela pegava o carro do Álvaro, mano nossa, eu, desculpa aí, quando o Álvaro eu espalhar é essa história pra ele, ela vai ficar chateada que eu Alvaro tá nessa história. E o é tudo história. ligadão em carro, né? Gente? Não, ela pegou o, o retrovisor do, do, do Álvaro, botou no chão, pô. Ela era forte, né? Que ela é personal sim, trainer sim, tudo, sim. ela conseguiu Caramba, assim, de uma forma, uma facilidade, que nem dia. eu sei se eu tenho essa facilidade. <laughs> Mas assim, foi impressionante, assim. Aí de um ela por um, crava, carro assim carro. não sei o que tinha acontecido, aí eu chamava a rapaziada no rádio, Rapaziada, ô, oh, ô, oh. e, tá e, e não pegava lá, meu. E aí consegui falar com o Love. Ela falei, Love, chama aí o Adriano, porque a Imperatriz tá acabando com tudo aqui, pô. Aí, meu irmão, aí ele falou assim. Pelo amor de Deus, cara. Só pede pra ela não, não quebrar meu carro aí, que é da minha mulher. O carro é da minha mulher, não é o meu, não. Aí, então desce logo, pô. Pô, desce logo aí! Esse cara tava lá no alto, lá, mano. Aí eu falei, então desce logo aí, tá maluco, pô? Aí os caras foram. Aí, pô, a, a, a pior coisa aconteceu. O primeiro a descer foi o Adriano. Putz. Uhum. Aí começou a discussão deles, briga deles e tal, tudo. Aí aí deu aquele tumulto e tal, tudo. Aí tamo então, lá, meu irmão. <laughs> o bicho pegando e eu. Reclamando do Paulo Vitor, xingando o Paulo Vitor. Pô, Paulo Vitor, demorou pra caramba, tal, tá, não sei o que, a gente pra ia senção. embora, porque eu já tava esperando ele pra ele ir embora. Sim? Vamos um Paulo Vitor, não sei o quê, pô, pô, essa briga aí não era pra ter acontecido, não era pra eu estar tá aqui e tal, tudo. Amanhã vai sair na imprensa, pô, eu tava preocupado, merda. eu liguei pro, pro meu assessor que tá ali, ó, liguei pra ele. <laughs> falei, meu irmão, tu. É. O bicho vai pegar, a imprensa vai falar um monte de besteira aí, não sei o quê. Aí o. O. Quando eu olho pro lado é assim, ó. Do nada, o Bruno, cara. Em cima de um cavalo, mano. Que? Pra, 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 pra. Pra, pra. Cavalgando cavalo, para lá e pra cá, mano. Que isso, cara? No meio da comunidade, meio calma, mano. Cara. Eu falei assim, é, e gritando assim, é. Eu falei, que isso, cara? Onde você achou esse cavalo aqui, cara? Meu irmão, ele, ele, começou, ele não sabia o que estava acontecendo, ele chegou com um cavalo assim, ó. Que isso, pra ir pra cá, lá na comunidade, mano. Que tava não sabia? Chegou. Um monte de gente, ele com um cavalo assim, ó. Pra ir pra cá, assim. Ele, cara, ele do mato, que ele que gostava boa, pra caramba, cara. eu falei assim. Meu irmão, que esse cara tá fazendo Ai, um cavalo, mano. E onde ele achou esse cavalo bonito pra caramba aqui, mano? Ficou <laughs> um cruzeiro, forte bonitão bem tratado assim. Eu falei, caramba! Puta, cara, puta cara, cavalo, né? Falei, onde eu esse cara um bagalara, achou um cavalo é cruzeiro, aqui, aqui mano? Isso? Meu irmão, desacreditei, velho. A gente caramba. rindo pra caramba, todo, todo mundo rindo, sólita, assim. Aquilo ali meio que deixou o ambiente mais solto, assim. Como é que ele achou esse cavalo aí, mano? Até hoje eu não sei de onde que ele achou aquele cavalo, pô. Ele tem que vir aí contar pra vocês, alguma coisa, pô. Até hoje ninguém sabe onde ele deixou de cavalo, mano. Caralho. Foi a cena mais pior do que eu já vi naquele lugar, naquele dia ali. Mas o que aconteceu foi isso: foi uma briga entre eles, ela quebrando o carro da rapaziada. Foi nada disso aí que a gente pegou, ela amarrou. Ixi, uma história louca aí: que tinha mulheres, não tinha mulheres né? também. Foi outra mentira que contaram: tinha mulheres, não tinha nada. Era só nós mesmo que a gente foi inaugurar um, um, bar, um bar de um, de um, um amigo, amigo do... ou um parente dele, que no eu não dia lembro dia. agora. E um dia com dia, vai colar aqui. Pô, essa história, que todo isso, mundo cara. conhece, agora conhece com o Rick, esteve lá assim. Foi <laughs> o riqueza isso, de riqueza do, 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 do <laughs> Bruno. Se você baixar porra. essa, essa é. matéria, se assim, saiu tal, tudo, porque eu contei até essa história, sai o nome dos jogadores. Menos o meu. E eu que vi tudo. É. Eu vi tudo. Eu fui o único a ver tudo. Os caras estavam lá em cima e é. eu era o único que vi tudo e não saiu o meu nome. Ele não é visto, não é lembrado, mais. né, do senhor? É, eu falei, caramba, como é isso, cara? Era pra eu ver e, pô, tá aqui contando pra vocês a história aqui. Caraca, mano. Tá aí. Pique. Muito louco, mano. Testemunha ocular essa eu da história. <laughs> e essa agora é do, do Bruno Beto Carreiro, hein? Meu tá Deus, é <laughs> seguinte, vou ler uma batida de superchat Vai aqui lá, só pra é. registrar a galera que mandou superchat. reta final aqui da nossa Felipe Judice mandou aqui, cara. Braz, máximo respeito. Qual o nível de importância de caras? O tamanho do Abel e Fred para vocês no Flu? Ele já falou da importância uhum, do Abel, uhum. da importância do Fred. E Uri Fagner também mandou um superchat. Salve para você. Ícaro Brasil, Brunão, sua narração é braba. A emoção que transmite na hora do gol é indescritível. Obrigado, irmão. Aquele cano, cano, cano foi foda. Valeu, irmão. Grande abraço. Faz o L. Faz o L. Imediatamente. Imediatamente faço o L, guerreiro. Tem mais gente aqui, cara. Muito superchat. Mar Marcos Tadeu. É, Braz fala do episódio que você socorreu um torcedor Santista é. de um acidente na estrada. Ele me mandou Nossa, essa mensagem ele, ele tá aí, Depois velho. Depois de voltar ele... no jogo do, do Pacaembu pela Libertadores. A gente vai terminar com essa história, então, Isso, pode, é. Ser? É. É, pode ser? No final mesmo. É, que eu falei. É. Salve pro Marcelo Pessoa, salve pro João Reis, salve pro Leonardo Lourenço, o Vitor H. Calma aí, Vitor H mandou superchat. Quem é o jogador mais maluco das ideias no Flu? Fred Ruf ou algum outro. É, saudações tricolores. Ele já já falou aqui, daqui a pouco pode, pode responder essa aí também. Lucas Camilo, tive o prazer de atender o David no hotel que ele ficou quando foi contratado pelo Flu. Feliz em te ver em boa fase. A Sul-Americana é prioridade. Já disse aqui que é prioridade e tal. Boa Lucas Camilo, um abraço para você. Toda tudo. É, muito super toda, chat, toda, tudo. cara. Lucas Guerra mandou um abraço do seu amigo tenistas da tenista da Tech 7. Ah, Parabéns legal. pelo nosso título. Tá no tênis, Lucas cara, Guerra, é um grande amigo, ué. Levo minha filha lá pra... Bater uma bolinha? Não, na verdade, ela faz balé, que é no mesmo local. Ah, né? Aí eu fico com a rapaziada do tênis lá, vendo eles competindo, Isso. treinando lá. O Daniel Pessoa. Fala, xerife. Eu um salve pra um amigo tricolor, meu, é, amigo meu tricolor doente. Rafael Norton é o nome dele. Forte abraço. Manda um salve. Rafael, salve. Isso. ST. Sanderson Fernandes também mandou. Bra... Braz, o que você utiliza de indicativo pra posicionar melhor o... os apoios, perfilamento corporal? Jogar não? com linha de cinco facilita muito Sim. os triângulos defensivos. Caraca! Caramba, você sabe mais do que eu, mano. Pergunta de curso. triângulos defensivos você sabe mais do que eu já, cara. Eu é. Não preciso mais nada, não. Você valeu, já sabe tudo. Valeu, Sanderson, aquele abraço, irmão. João Reis também mandou superchat. Boa noite. Como foi a, a adaptação com Três zagueiros? Já disse aqui. É. Demorou um pouquinho. Demorou, mas é. agora adaptou, né? É isso aí. Uh, mais alguns aqui, cara, pra gente finalizar. Ícaro Amarante, boa noite, galera. Conheci o David em 2007. Um pouco Antes dele ir o Pré Olímpico Sub-20, foi na, minha, na casa da minha Tia, em Guarulhos. Mó é. resenha. Todo, todo sucesso do mundo e forte abraço. Que legal, velho. Que legal, mano. <laughs> mandou aqui isso. Opa! Chef. Será que é ele, cara? Ah, não sei. O que eu acho mais maneiro do Brás é que na mesma época que ele estava na reserva. É, ele ajuda o clube com a experiência nos bastidores, saudações tricolores Rafael Nicolau também mandou superchat o Rio de Janeiro tá cada vez pior greve dos rodoviários, dos entregadores dos garis e agora dos flamenguistas que ainda não viu um na rua é, <laughs> tá aproveitando pra deitar tá certo? David Braz Monstro demais, parabéns pelo título guerreiro Rodrigo Ribeiro, Braz, queria dizer que você é foda, cara, olhar jogadores como você, Iago, Nino, Fred, Galegari, que parecem realmente terem uma identificação forte com o que nos sentimos representados em campo. É, quer chamar pra guerra? Chama os guerreiros. É isso aí. Gabriel Marques, obrigado pelo primeiro gol de 2009. David Braz, saudações rubro-negras. O Vinícius Braga, um salve pra ele. Então devolvam o nosso Fluminense também, mandou superchat. Parabéns, David. Você tem jogado muita bola e representado muito vestindo a camisa do Flu. Naquela camisa ali atrás era final. Tem negócio. Saudações, tricolores. <laughs> Não tem negócio, porque essa aqui é pro Museu do Chá É. E deu um, pô, uma mensagem especial aqui do Diego Cavalieri, mano. Ô, oh, mano. <laughs> zau, zau, velho. Miguelzinho é, mandou velho. a resenha pra ele, pô. Mandou aqui, ó. Da hora, esse mano aí é firmeza. Máximo respeito e admiração por ele. Tá louco, Fomos velho. criados na base do Palmeiras. E ele é das antigas. Cavalheiro mandou isso aí pra oh, você. Pô, meu irmão, obrigado. É um cara que eu admiro muito. Isso. E tô feliz agora de estar vestindo a camisa onde ele teve muito sucesso, né? Tivemos junto no Palmeiras, ele teve sucesso lá também, mas a gente sabe da história que ele fez no Fluminense bom falar contigo meu Zauzau zau. é o Zauzau outro zau. <laughs> irmão Deus abençoe Fio, irmão. Aí, irmão show Fio, de bom. bola e aí nós é, a, a história né a, a história do do Santos né isso que na época estava jogando pelo Santos Ui, cara. socorreu aí um torcedor na descida da Serra ele tava vindo também do jogo, e aí o torcedor não sabia que era o Braz. Fala um pouco como é que foi essa situação. Foi pós-jogo, vocês é. saindo, e aí você deu, se deparou com um torcedor que estava descendo a serra e estava passando mal, como é que foi? Não, é, já, já Isso já é uma forma de ajudar aí muitos torcedores aí que, quando vai o estádio, beber com moderação. Ah, tava malando. Hum. Na verdade não muito, viu, meu? Até ele tava tendo uma consciência boa assim para poder, mas a gente sabe que nessas horas a gente acaba tomando algumas decisões quando tá Ter bebida, a gente acaba tomando algumas decisões ruins. A decisão que eu vejo que ele tomou ruim é que assim, o carro dele tava no meio da, da rodovia Anchieta já, ali era já Anchieta, e ali é carro demais. Uhum. Só que já era de noite lá, por meia-noite, pouco, muito escuro. E aí eu, era e era numa curva. Então, ali o pessoal saía um milhão, doido para voltar para casa, uhum. era meia-noite e tal. Né? O jogo foi no Pacaimbu esse jogo. Foi Santos e Santa Fé, a gente ganhou de 3 a 2, foi uma atmosfera fera, que era calibritadores tá, e isso para todos uhum. todos os times, né? O Santos não joga sempre no Pacaembu, e... vezes Era muito legal. E aí eu fui descendo, mas aí descida, tava voltando passando Santos pra minha casa. E aí era uma curva assim na anchieta assim. E aí o carro dele no meio da, da, da Anchieta, e... e torto, assim. Atravessado. Atravessado. atravessado Caraca. Né? E aí, eu tava dirigindo, parei, freiei, assim, falei, que isso? Aí, no primeiro momento, eu pensei que era um assalto. Pensei que era uma emboscada é, é, e tal. É, é falei, pô, é um assalto. E aí, eu dei aquela luz, assim, alta, assim, para ver. Fiquei olhando. Aí, eu tô vendo um cara, assim, desesperado, meio que saindo do carro, correndo. E aí, a gente parou, assim, eu mais dois amigos. Paramos, assim, ficamos olhando, vamos olhando. E aí, eu dei uma perguntada. que foi aí, irmão? E aí ele falou assim, pô, acabei rodando aqui tal tudo, tava molhado, tava chovendo, foi um dia que choveu bastante. Ele falou assim, pô, acabei rodando. Eu falei, caramba. E aí, prestando atenção, se era emboscada. Percebi que não era, desci pra, pra poder ajudar, porque eu vi que o cara tava sozinho ali, tava tendo dificuldade. Falei, mano, precisa de ajuda? Ele falou assim, pô, então, tô procurando um triângulo aqui. Mano, vamos tentar empurrar esse carro. Só que, meu irmão, não tava dando um tempo, tava passando muito carro. Wow, wow, e sim. os carros tava freando em cima. Como era numa curva, os carros estavam freando em cima. E aí eu falei assim, irmão, vamos fazer o seguinte: a gente vai lá no começo da curva, a gente vai fazer o pessoal já dar uma segurada, e os meus outros dois amigos vai empurrar o carro. Sim. Entendeu? E tu... Só que ele falou assim, não, calma aí, que eu vou. Eu vou pegar um negócio aqui no meu carro, acho que no celular. Aí eu falei, irmão, fica no carro, não. O pessoal não tá vendo o seu carro, vai vir aí, Sim, vai bater, bater no seu eu... carro. Aí ele foi. Fui lá. Então, rapidinho, eu vou pegar. Eu falei assim: não, sai daí, sai daí. Ele saiu. Rapidinho. Nem, nem pegou o celular. Eu falei: sai daí. Aí vem um carro. E bate no carro dele. Porra, no mesmo. Em um, um tudo, velho. E exatamente onde ele foi pegar. Caraca, o, o celular. Caralho do cara, né? Aí ele saiu assim. Eu falei: rapaz, tá vendo, meu irmão? Nossa, eu comecei a ficar desesperado. Aquele um, né, mano? Porra. É, eu é, falei: assim, é. que isso, velho? Deu uma porrada assim. Eu perto. senti que Deus me usou naquela, naquele é. momento ali, né, irmão? Porque, tipo assim. Porque poderia não ter acontecido nada, mas. Aconteceu, Aconteceu ca é. cara. Caraca, mano. Pô, eu tinha acabado de falar, mano. Ele saiu assim, tal, tudo. E, e aí ele começou quase a chorar, assim, né. Só, aí, e, ele, e ele era torcedor do Santos, né. Ele tinha acabado de uhum. sair Até do então não ligado cara, era que era torcedor. No... Não, ele se ligou. Ah, ele, aí depois que eu... Ele se ligou que era, que, que era eu, assim. Aí ele começou a chorar, mano. Aí eu falei, calma, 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 tal, tudo. Aí, pô, mal doca também. A pessoa que bateu eram duas, duas mulheres que estavam indo trabalhar, tá, uhum. e, é, elas, elas compravam para revender no dia seguinte, é, frutas eu acho que não se machucaram exatamente. ou não, é, uma se machucou e uma estava grávida mano, uh, caraca é, mano, é. eu fiquei nossa, aí eu fui liguei para polícia, Fiquei ligando por né, para pro, ajudar assim né tudo, e meu, eu fiquei lá até madrugada lá ajudando ele, as duas meninas também que perderam é, bateram feio o carro e tal tudo Aí no dia seguinte o cara apareceu lá no CT, mano, pra me agradecer, mano. Caraca. Aí eu falei assim, pô, aí depois de, a polícia chegou, chegou os amigos dele, não sei quem foi que ajudou lá, amigo, não sei. E aí eu fui embora. Aí no outro dia o cara apareceu lá no CT do Santos pra agradecer e, pô, chorando assim, pô, que gostava do meu trabalho, já gostava do meu trabalho, e gostou Mas mais ainda porque eu tinha salvado dele. a vida dele. É, aí eu virei um salvador do torcedor, É, uma história bacana, assim, que eu conto direto pros meus amigos, ah, assim, tô contando pra vocês, assim, legal falar com ele. Sabe onde tá o cara? Que bom que você tá vivo, irmão, graças a Deus você tá vivo cê aí. Você sabe onde tá o cara? Não, não, cara, não, porque lá de Santos, lá ele tá bem, o outro dia ele mandou uma mensagem pra mim nas ah, redes é? lá, e eu falei, <laughs> pô, que bom que você tá vivo que bom que você tá bem, mas foi uma história bacana, que, cara, pô, que interessante, inteira, assim mano. que eu vivi, mano. Pô, tem um, várias histórias aqui, mano, pena que cara, o tempo é curto e já tá fazer, quase... Fazer tipo, uma, uma parte 2 <laughs> <cara já passou, risos> Essa foi uma das histórias mais é. loucas que eu tive, assim pô, quase, louco. Uma das acional, coisas mais loucas Pra finalizar agora, o, o cara que mais quebra né evento do Flu quebradas de bolinha. Pô, tem vários, velho do Flo até que tem pouco do que eu já passei ao longo da carreira, viu? Mas <laughs> lá tem vários, velho. Nossa, tem vários. Esse Pedro que, que fica apostando com, com o Fred aí, é uma figura, ele quebra direto. A gente fica fa fazendo uma brincadeira de aceitar resultados, né? Nossa, ele erra todos, velho. Ele fala que eu que erro, mas uh -huh. ele que erra todos. Ele, pô, ele perdeu esse do Real Madrid com o PSG. Uh -huh. e o Real ganhou do PSG. Ele apostou porque o PSG ia ganhar. Ele gosta mesmo? Bota grana lá? Bota, às vezes bota grana, às vezes não. Só o ego o mesmo ego. de saber que conhece do futebol, que <laughs> acompanha que, e tal tudo. O ego também já vale muito, né? Sim, é. sim. Não, não precisa de grana também, não. O ego, ah. aí ele... Ele dá essas quebradas aí, a gente zoa muito ele lá. Mas tinha, nossa, tinha uns outros aí nos outros clubes. Uhum. O Cortez, o Bruno Cortez, mano. Um velho. Cara. Pô, traz ele aí, mano. Pô, é, é, mulher, já tem... Pô já traz tem... ele aí que é uma figuraça. Uma lenda, meu irmão. É. Uma lenda, lenda, casou lenda. No lenda. Habib, um... já, um é, casou no né, irmão? É, Um grande, um grande é. irmão que eu tenho no, no futebol brasileiro aí, que Deus me deu aí, né? Tô na torcida por ele agora, tá no Havaí. Que Isso. Deus abençoe por ele lá. Aí esse cara é engraçado que você com ele nesse tempo no Grêmio aí, uhum. foi maravilhoso, o cara que custou tudo no Grêmio. É, a é, Campeonato Libertadores. É, pô, pô muitos títulos lá. Enfim, aí tem uma história dele que a gente compartilhava. Que há uma vez, é, quando, quando ele. No começo, né? Lá, lá no começo dele, Era né? ele saiu de baixo. Ele? É, é, ele jogou no... Ele jogou Nova no Iguassu. Nova Iguassu. É. Ele que Iguaçu. O estreia do Ronaldinho, tá criado... em campo pelo Nova Iguaçu. É. é isso aí, é. exatamente. Joga Boa ele, zero. o Amaral também, volante, o Amaral, também o volante. Goleiro, Diogo Silva. William Barbil. O William, William Barbio. é isso aí. O do, do Vanderlei, é. isso, isso, o Vanderlei sumiu, né? Caraca, é. saiu correndo. Porque ele corria o maracanã Caraca, todo. Caraca, esse goleiro querendo comemorar com ele, ele saiu correndo e deu o limpo. lá no é, então, aí o Coitês é o seguinte: ele lá no começo, né? Ele. Aí tinha. Apareciam uns ratos na casa dele, assim, né? A mulher falou assim: pô, ô, Bruno, vai lá, por favor, meu. Vai comprar um veneno de rato aí, mano. Tá aparecendo uns ratos aqui em tá tal altura. Aí, ele, tá bom, vou lá. Aí saiu, foi no mercado, foi lá procurar. Aí pegou lá, viu lá. Opa, isso aqui, mano. Não tava achando, aí viu lá um negócio lá interessante e foi lá e pegou e levou pra casa. Comprou, levou pra casa. Aí chegou em casa e. Aí, bom, comprei aí, tô. Aí ela olhou assim e falou: Sim, mas amor, mate leão. Cadê o veneno de, de rato? Aí ela É, pô, se isso aí mata o leão, imagina o que faz com o rato. que <laughs> <Deus> <laughs> Aí é foda, meu irmão. Você que aí, é você quebrado, é que mata o leão, imagina o que faz com o outro, mano. Acabar a morte, Leão! É. Cara. É. Caraca, meu irmão. Aí Carai. chorava, ah, ali, essa de de maralzinho, maralzinho, cara. aí é outra isso aí. Chorava de rir <laughs> esse cara, meu irmão. Ele conversou essa história pra gente, mano. Eu chorava de rir, velho. <laughs> o outro foi. Isso, A gente tinha o dia do percentual, né? A gente vai pesar lá pra fazer o percentual, né? Aí tem que subir na balança, né? E aí, sobe na balança e o cara pede pra tirar a camiseta, pelo menos, é. né? O calção vai de sunga, né? Vai pesar é. de sunga. <coughs> aí vai, tira, tira. Aí o menino esqueceu de tirar a camiseta. ele uh -huh. pô, tira a camiseta. Deu uma camiseta aqui pro. Eu... Mostrar, né? Pra eu pega, mostrar. pega aí o fusão. Aí, vou pegar essa aqui do fusão. Yes. Isso, isso aí. Isso aí, retrô, retrô. A Aí tirou a camiseta. É, é tira, tem que tirar a roupa pra pesar. Aí tirou a roupa, tirou a camiseta. E foi lá, subiu na balança e segurou a camiseta com a mão. <laughs> não, não tirou o peso, né? Não tirou o peso, pô. Pesou a camiseta na mão, cara. Meu irmão, cara. Quebra muito, velho. Tirou muito, a camiseta de Tirou, mas ficou com a peso. camiseta na mão. Pesou com a camiseta na mão, pô. Não era só tirar a camiseta, não. foi lá e pesou com a camiseta na mão, pô. figura, hein? Cara que quebra muito. Véio. Só pra registrar, Caramba. chegaram dois últimos superchats do aqui. O Rodrigão perguntando: já ouviu um rap com o Cavaliere? Saudações do <laughs> <tricolos, risos> né? <laughs> Ainda não tive a oportunidade, velho. Né? Ali é muita raiz, muita Ele raiz. É raiz. raiz o Exped Santos também mandou Expert. aqui super, super chat, só pra registrar, mandar um salve e mandar um alô aqui pra galera da Arena Corcovado, irmão, show de bola, o oh, lugar oh. lá pra fazer festa, eventos oh. irmão, show, legal. o Já Charla falou. Podcast ia ser lá, lembra? <laughs> a nossa primeira foto daí, galera da deu um é é exatamente mas o Charla vai, Fest vai ser lá Charla Fest, David ó. Braga tá convidado caramba, que convite exatamente, caramba, faz, grande é. elenco irmão, é, é isso que legal, aí, meu irmão. todo mundo todo mundo que passou aqui vai ser convidado, aí Charla fecha vem aí. Que bacana. Vocês são demais, velho. Vocês são é demais é mesmo. Vocês <laughs> né? são demais mesmo, mano. Parabéns. Tá vocês são demais. Tá dando umas então. quebradinhas aí. Né? É. É. Espaço, a gente vai vai lá na Nena Corcovado. O espaço isso aí, lá é pica né? na Nena Corcovado. É, e vale a, ter... a, mandando um salve também pra galera da Flu Sonho. sempre se reúne lá pra ver os jogos lá no Corcovado. Léo Novaes, Matheus Farias, o Vini Lisboa, show de bola. Tamo junto, galera. Deixa eu só mandar um último abraço aqui, cara, pra uma galera que tá assistindo a live aqui. Mandar um alô aqui pro Thales, que é do Sport TV, mano. Galera do Sport TV sempre ligada aqui na gente. Show Boa, de bola. Bolha, Grande cara. abraço aí pro Thales lá do, do Sport TV. É, perguntando se você tá treinando falta de longe. Tô tá claro. batendo, né? Tô batendo. É. Tô batendo. Não, vou lá de Valeu, sacanagem. Valeu, Tamo junto. Não vou lá de sacanagem bater falta <laughs> de porque do, do, no, no treino. Tá louco? É. Vou lá de sacanagem? Não, tô treinando. Trabalhando pra isso. Tô trabalhando é. pra isso. Não vou, vou chegar. Pra... Ah, falta. Ah, vou lá. Tô me sentindo confiante. Não é um igual. não. não. Zé. <laughs> pra pô. bater essa falta falta é. aí, uma, e, uma hora eu vou acertar. Vai sim, tá eu, difícil, vou mas tá gol, doido, pra... eu vou narrar esse Como, gol, mano. Eu vou narrar esse gol. Pô, meu irmão, quero na, que você narre igual que você narrou do, do gol do Cano, eu velho. Eu vou, passar, narrar, só, na moral, eu vou narrar aqui agora. Quem você narrar meu irmão? Na moral. Vai um gol aí, né? Faz tempo, Isso. né? <risos> <risos> e mandando um salve pro Guigui, meu parceiro. Tricolor, raiz. Grande Tava lá na Final, show de bola, valeu, Guigui. Manda um salve pro Guigui aí, David. Pra quem? Pro Guigui e pra Florinha, filha do Guigui. Pequenininho. A Florinha... ST, saudações tricolores. Isso aí, show Todo de bola, cara. Vou terminar, então, narrando o um gol do David Braz de falta, pode ser? se esse go. gol acontecer cara, na vida cara, real, tá tu vai ter que narrar. Que... Eu tô Fala. pregando alguns gols aqui. vai, vai ter que narrar não, lá mano. na rádio, falando assim, e o profetiza. David falou lá no tchau! Profetiza, vamos do... profetiza, vamos profetizar. Final da Sula, pode ser? Cara, mano. Sula, é O <laughs> cara gosta de fazer gol em jogo o de go. título, né? É, é. verdade. Vou narrar Se Deus quiser, se Deus quiser. Vai ser qualquer um, Meia direita ou meia esquerda, falta. Na direita, na direita. Na direita, na direita. Vamos lá. Vem chegando o Fusão, 39 minutos do segundo tempo. É final da Sul Americana. O bicho tá pegando, tá saindo faísca. John Ares dominou. Caiu o John Ares. Opa! É falta pro Fusão, meu parceiro! Olha quem ajeita a bola! David Braz na parada. Ajeita com carinho. Vai o David. Beija a bola. É agora, hein? David Braz na bola! Partiu o David Braz! Bateu, tô dentro! <laughs> gol! É do Flusão, galera! É o gol do título! Comemora a tropa do Flu! Aqui é Flusão, Flusão é gigante, cara! E David Braz é brabo! É brabo, é brabo demais! Meu parceiro, palmas pro David Braz aqui no Shalapan. Poxa, Boa. eles vê. Valeu, valeu! Velho. Boa! Nossa,

Boa, Sim, boa, vocês boa. me fizeram fazer essa resenha. comemoração, Muito rapaziada. fazer. Espalha pra galera do Fusão, pra galera colar aqui também. Tenho certeza que a galera... A gente já acompanhava lá, já, como é, né? eu falei, o Tartar tá, tá, trouxe já a alegria pra cá. <laughs> tá saiu embaixador. Cá. O Fred falou, hein, tá, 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 tá. pô, você tá, tá, pô tá, bom, você tá. E ainda falo, deixou de contar algumas histórias aí. É, Que Contou do Fred no o Outback, também, depois eu então, vou te mandar. É, muito bacana, gente, parabéns por esse programa aí. Sucesso. Muito bacana aí. E espero que se... Posso acontecer por muitos, muitos anos aí, Pô, tá? Sucesso Deus mesmo, Deus. tá? Parabéns, velho. Obrigado por essa cara. oportunidade. Show de bola, tamo Obrigada. junto. Obrigado a você de... por ter dado essa moral pra gente aqui. Yes. É, Cara, foi muito fera foi mesmo, legal. principalmente depois de um título. Tá aqui Exatamente a medalha, aí, É, aí, ó. Parabéns pela conquista. Vocês jogaram demais. Foi um jogo. Terceiro. Um jogo para é pra história, jogo de título contra um rival. Foi muito maneiro mesmo. Parabéns para vocês lá, pra Abel, para todo mundo. E claro. o seguinte, cara, um recado pra galera. Agora a parceria com a NWB, aqui Pô. no Charla Podcast. Show de bola. E o seguinte, ó, com a Centauro, meu irmão. É a maior loja de esportes da América Latina. Link aqui na descrição tem a lojinha do Charla. Charla Influenciador Cupom, cupom Charla10. Você já tá acostumado com a forneira Original. Sim. Agora lá na Centauro, você coloca o cupom Charla10, qualquer produto que estiver na nossa lojinha. Vendido e entregue pela Centauro, você fatura então um desconto de 10%, beleza? Mano, vai comprar uma chuteira, vai comprar um tênis pra Pô, tua menino, corrida. Mano, camisa do camisa Flusão. Camisa do Flusão. E né, de Isso todos aí. os times do Brasil. Bola, tem várias bolas entre lá. Pô, bola Isso da é Champions, bola Sendo vendido e entregue mano. pela Centauro, você coloca lá o cupom um Charla, 10%, 10 de desconto, porra, mano. Olha aí. A dica é pra você, é o beleza? Charla, né, um abraço pra galera da Centauro, tamo junto, parceria que vai longe. É nóis. É isso aí, galera. Esse foi mais um Charla Podcast Betão. Pica, Que resenha, pique irmão. Que resenha, hein? <laughs> irmão? Foi muito bom, muito, muito bom mesmo. Muito, bom. É, muito bom. Aí, Obrigado. E os cortes, vem aí. <laughs> Com 20 cortes, não é isso? Bom, já, está. já tá lá. <laughs> é o famoso gado vagui. Vagui? Vagui? Que isso? Vagui? Vaguiu? O que é isso? Vaguil, Vagu... Vagu... é, Vagu, é. Quando tem uma resenha dessa aqui, todos os cortes são bons. Né? Ah! <laughs> Ah, tem carne, carne né, segunda, não tem carne de segunda, mano. Vai rir, vai isso aí. Mano. Também não, só, só, vejo no, só vejo no Instagram. Isso é, é. é, é. Só, só pra você. é só pra você ô, de um mundo eu... que tem 36 mil, né? Uma parada que eu gosto é isso, mano. Oh, é, pô, pô, né? carne, mano. Pô, lá, né? Aprendi lá no sul lá, velho. Tô é apaixonado, velho. É? é vocês não não chá, lá. Qualquer dia celular, eu mostro é, pra vocês é. aí. Porra, vou, te um <laughs> conheço, um costelão, vou te apresentar. Faz um costelão. fazer um costelão. Costelão, pô. Ah, pô lá o pessoal lá me ensinou bastante coisa lá. O pessoal do sul. Pô, ah, pô, pô, pô. Uma cultura maravilhosa, Pô, tem uma só um canal no YouTube dessa parada, Fonso. Dá sucesso, dá sucesso, dá sucesso. Steak Brice. Isso! Steak Bras. vem aí Tamo junto, galera. Esse foi o Charla Podcast. Valeu, aquele abraço, é nóis. Valeu. thank <laughs>